Fala rapaziada, tamo aí para o podcast 75. Porra, tamo ao vivo 100%, 5/5. Vamos que vamos, rapaziada. Estamos aqui recebendo hoje o Cabo Martins da nossa Pnerd E falei certo agora, tá Pô, mas nós combinamos aqui, né? Quase esquece, quase é está agendo. Porra, essa porra aí, irmão. Vamos começar. Tá tudo redondo, tudo lindo, rapaziada. Como é que tá aqui? Como é que tá aí no chat? E aí? Aí, tem um tal de raiado aqui, ó. Raiado. Ih, qual foi, parceiro? Não tô ouvindo nada. Não, tá ouvindo, tá baixo. Roupe, roupe, tá baixo. Tá baixo, mano. Já, já vamos fala aí, aí, fala atividade. Aí. Oi, vamos oi. lá. Galera, vem como é que tá aí o áudio aí? Patão dos bruxos, é o Barça. É o Bruxo. O Arthur mandou. Barça, top, top. Tá baixo realmente. Tá bom o som, porra. Decida aí, rapaziada. Tá. tá redondo? Vai lá no quarto lá, irmão. Vai lá. Galera, o áudio tá bom top, ou top, tá ruim? Tem top. gente que tá falando que o microfone tá bom. Vai lá também. Arthur. 100%, tá 100%. Barthur, vê lá também. Uhum. Tá Tá top, tá Agora top Agora foi, Oi? se comunica com, com o Cão aí irmão. Beleza Tá top, galera Mas vai lá, Aí, combinei com a rapaziada aqui Que a gente ia fazer de conta que nada tinha acontecido Tá ligado? Mas não deu Então, desculpa aí o atraso Tá não, é não? zero é o bruxo. Porra, é eu não que tiver essa... dificuldade não é pmerge Essa porra aí. Eu passei de empurrar a viatura quebrada no sol porra. Então aí. Tem isso mesmo? Sim, empurramos muito no passado. E o armamento, né? Já falhou? Porra, esquece pai. Mais <laughs> de morrer, mano. <laughs> Mas vamos falar dessa porra aí. Vamos falar. É assim mesmo porra. Tem que muito ser assim, tem... tem que ser diferente porra. Muito bom, parceiro. É essa porra aí. Ó, já deu para acontecer tudo, irmão. O telefone já tocou. Ah, embora, Até pô. a coroa já ligou, né? Bora. Tomei esporro da mãe aqui, ó. Cadê o teu podcast que eu não tô conseguindo assistir aqui? Anda logo. Porra, Por a... irmão. meu irmão, vê a caravana lá de Caxias lá, irmão. Tá todo mundo reunido. Porra, mas é todo online, meu irmão. Porra, irmão. Esquece, porra. Caralho, que é. cara, tá foda. Meu irmão, muito bom. O começo anterior Show. foi foda, eu já não lembro mais. Mas é isso aí. para quem tá assistindo depois, tivemos um problema pequeno, bem pequenininho, coisa pouca. Já corrigimos. Tamo ao vivo, mais um ao Podcast, número 75, recebendo quase Sargento Bom Martins. Martins. Cabo Martins, em breve, Sargento Martins. Se Deus terceirão. Bom. É isso aí. Meu parceiro, muito bom te receber aqui. Tamo junto. Manda um abraço pra rapaziada aí. Beleza. Zero, é o bruxo. Rapaziada, como eu costumo falar, tudo na minha vida é. Vendido por Jesus Cristo, tá? Todo mundo tem uma religião, né? Minha rapaziada aí, que é um banda, católico, evangélico, né? Cada um tem um, uma fé. Eu tenho o meu santo, que é Jesus Cristo, me apego a ele. né? E acredito que eu esteja completando esses 12 anos de PEMERGE, baseado rapaziada, nessa fé, fé, o Pai, pai... Que, que me protege. Né, rapaziada? Então, quero mandar um forte abraço aí pra galera do Morro de Macacos aí que inaugurou. Turma 8586878889 e até 90 milhão. Rapaziada da Turma de Monstro, Turma 1 Barra 2009. Grupo Unidos venceremos aí de Caxias, tá, irmão? 216 participantes. PESERG, PEMERG, Bombeiro, Polícia Penal. Top. E a nossa PEMERG aí, o galera unida, pegou para um, pega para todo mundo. Bom. Do carro quebrar ou a bala voar, meu irmão. Sempre quem tá próximo tá chegando lá. Nosso amigo Subleleco lá tá junto. Então é uma rapaziada que, que soma de verdade... De magia Caxias. Só não tem ninguém bom hum. para resolver áudio de podcast, né? Porra, lá. meu irmão, isso aí é o de menos. A gente <laughs> resolve. Se ligar agora, os caras vêm. Né? Não tem jeito, parceiro. E, e dizer também, né, irmão, que eu sou favelado, parceiro. Eu sou favelado e tenho um o orgulho, né? Já havia dito que eu venho de uma favela que é a Rodrigues Alves em Barié. Comecei lá. E dizer que não é todo favelado, meu irmão. Que é bandido, não é quem é de favela que é bandido. Eu sou favelado, venci na vida, tenho o maior orgulho dessa farda que eu visto, desse concurso aí que eu prestei, tá no sangue, meu irmão. E tudo que, que eu passei, ser criado sem a presença do meu pai, porra, só com a minha coroa, trabalhando fora e me deixando lá na vida, correria, graças a Deus, meu irmão. Eu tive que tirar minha família, né, pra galera que tá, porra, pra prestar concurso, falar assim, porra, Martins. Mas eu tenho o um sonho de prestar um concurso pra polícia, pra área policial, mas moro na favela. Meu irmão, faz o concurso, porra. Fez o concurso? Mete o pé, porra. Você pode morar em outro lugar, mas você não precisa abandonar suas raízes. E eu tive que sair, tirei minha família, tô morando no, no meu cantinho lá. Mas eu tenho a minha, minha favela no sangue, tenho as minhas amizades, tenho a minha rapaziada que a gente se encontra, joga uma bola, toma um gelo. Porra, sem desmerecer ninguém, sem perder a humildade. Né? E sem deixar de dizer que eu sou cria da favela, meu irmão. Isso aí. Irmão. Tem um, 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 um aquele tráfico, aquela coisa que seduz a, a criançada, a molecada. E eu, meu irmão, eu uso as minhas redes sociais, eu uso a minha farda para mudar essa visão das crianças, para passar a verdadeira imagem da polícia, que é a imagem que serve e protege, irmão. E pretendo continuar assim até a minha reforma, se assim o um pai me permitir, meu parceiro. Muito bom, irmão. Muito bom. A gente vê muito discurso aí falando que, porra, o cara na comunidade não tem, não tem escolha. É... É foda e tal. Realmente, tem uma sedução, né? Os caras tem. ficam ostentando dinheiro, armamento, festa, mulher, tudo. Sim. Só que é o seguinte, irmão. Aquilo ali dura pouco, né? Olha o aí. A gente ficou um tempão aqui, é. né? O guerreiro aí, porra. É foda, né? <laughs> Abriu o áudio. Porra. <laughs> Então, parceiro. É... Essa porra. Fica muita gente aí nesse, nesse discurso da, da dificuldade. É... E que não tem outra saída. E realmente existe uma questão social, a gente não nega sim. essa porra, irmão. Só que é o seguinte: nós estamos aqui para mostrar que o cara que tá lá na favela de a polícia e tem muito isso, né? É tua realidade. Sim, pô. Quantas vezes o morador deu aquela olhada sim. de olho ali sim, sim. pra poder, porra, fortalecer. Então. Então é isso aí, meu parceiro. É, irmão, e assim, tem uma, uma máxima aí que eu costumo dizer, né, que costumam falar que na favela, porra, a polícia só chega atirando. Pô, isso não existe, irmão. Eu tenho vivência que que na polícia, meu irmão, é, eu tô com 12 anos de vivência nessa polícia. E posso afirmar que a polícia não chega atirando não, parceiro. Não tem, não tem essa. O polícia ele, ele é treinado ele tem, como você falou, a maioria dos policiais que vieram aqui. Ele tem essa vivência de, de favela, ele é cria de uma comunidade, teve que sair, então ele conhece a realidade. Lá dentro, meu irmão, eu posso te afirmar que tem uma minoria que é induzida a fazer certas coisas e dizer certas coisas. É aquela minoria que queima pneu na estrada, que queima ônibus, que fecha a via. E essa minoria que recebe. Um certo benefício pelo tráfico de drogas. É que recebe uma televisão roubada, é que pega uma carga roubada e é conivente com aquilo ali. Mas a sua grande maioria, o trabalhador, o cidadão de bem, que mora ali na, na comunidade porque, porra, precisa morar ali, ele não, não é envolvido com crime. E ele não faz essa sacanagem, Entendeu? Então, porra, meu irmão, quando fala assim, ah, é que a polícia chegou na favela tirando, é mentira. Mentira. Quando a polícia embica na favela, meu irmão, ela é recebida a tiro pelo vagabundo. E o vagabundo que é frouxo, que quando a polícia incursiona, quando entra, eles correm. Abandona o posto. Aí abandona a mochila, abandona a arma, mete o pé. Falo com toda a propriedade do mundo, irmão, que vagabundo é frouxo. Não tenho medo de falar, bota a minha cara, senão não tava aqui no Fala Glauber, que hoje, porra, é um podcast aí é, bem querido, bem assistido aí pela galera que, que curte nessa né, área policial. Porra, meu irmão, e, e inúmeras vezes aí de troca de tiro, de incursão. Meu irmão, quando a gente porragava o terreno, o vagabundo batia e corria. Não tem jeito. Então essa, mano, essa minoria aí que. É que a polícia chega tirando. Mentira. Mentira. Prova por A mais B e, e, e bota a minha cara à disposição a minha farda aí para provar que não é assim, meu irmão. É, irmão. E, e, e muita covardia, né? Como tu falou. Na realidade, lá você. A tua vivência, tu tem propriedade para caralho pra falar sobre isso. é Uma coisa. É quando a viatura da polícia chega, quando a barca chega, tiro para caralho. Outra coisa Sim. é quando tá incursionando, quando tá próximo, os caras mete o pé ou então age na covardia, bota um morador de escudo. Não banca. E, e, e é isso, irmão. Então a gente, nosso trabalho aqui, porra, graças a Deus aí tiver um problema técnico, já estamos com a, com a transmissão lotada, a molecada tá vibrando, a sociedade tá vibrando, o Brasil inteiro tá acompanhando a gente hoje. É a polícia militar aqui representando, você representando Sim. como policial e estamos alcançando a rapaziada em outro estado, em outros países. Por que é isso, irmão? É, todo mundo sabe da dificuldade, sabe da covardia, da criminalidade, e, e vocês estão aí, irmão. Ponta da lança. Ponta da lança, batendo de frente e, e vivendo por polícia 24 horas, irmão. Sim. E, e tu é um cara que. Pela tua história aí, tu, tu realmente vive polícia 24 horas. Não tem folga, não tem essa porra de, de, de deixar vagabundo ganhar, fazer covardia. Tu teve uma situação maneira aí que tu. Foi essa semana, foi? Não, não, tem um tempinho. Já tem um tempo? A situação do, do LX? Do LX? Tem um tempinho. E que isso, porra, mostrou, ô, meu irmão, Ué. como polícia é diferenciado, polícia é doido, né, irmão? Então o cara fazia. Com a quantidade de recurso que faz aí. Tá tudo arrepiado, porque foi um momento marcante. Não foi, irmão? Não, irmão... Como é que foi essa parada aí? Conta pra gente. Pega a visão então aí. Por se si honra, tá? Se liga. Irmão, eu me arrepio pelo seguinte. Poderia não estar aqui conversando contigo, tá? Troca de tiro mano a mano. Eu e os vagabundos. Começou pelo seguinte, parceiro. Um camarada me fez contato comigo e falou assim... Martins, beleza, irmão? Falei, beleza. Você tá vendendo uma moto... Porra, não tô vendendo não, irmão. Tem um anúncio aí no, no site aí. Pode falar o site? Tranquilo? Pode, pode. Tem um anúncio no LX aí, meu irmão. Os caras vendendo uma moto e a tua foto. Falei, que porra é essa, rapaz. Vou te mandar, o parceiro me mandou, ele tá assistindo. Até obrigado, tá, irmão? Tem me mandado. Porra, quando eu olhei, falei, caralho, meu irmão. o cara vendendo. Peguei o zap, chamei no zap. Pô, tá vendendo essa moto aí. Pô, tô vendendo, meu irmão. Quer? Daqui a pouco eu falei, porra, mas como é que é e tal? Ele, não, pode vir, pode ficar tranquilo que eu sou polícia. Pô, falei, pô, até a polícia, beleza, fico mais tranquilo. Me mandou a foto, irmão. Anúncio normalzão. Anúncio normalzão. Uma XRE, 9 mil, preço. Porra, meu irmão, quando eu abri a foto do zap, parceiro. Era a minha foto. Falei, porra, que isso, irmão? Eu tô conversando comigo mesmo. Porra, não tá certo. Comecei a trocar ideia com os caras, beleza. Morreu a história, parti pra DP, 66DP. Porra, eu tenho uma amizade muito boa com a Polícia Civil. Tem uns camaradas aí, porra, irmão. Toda a minha vida eu gosto de somar. Né, fui lá, pô, irmão, me ajuda? E se isso, isso faz o RO pra mim? Pô, fiz um registro de ocorrência, né? Me precavi e tal. Porque futuramente poderia me dar problema. Porra, irmão, fiz o RO, fui pra casa. pô, pra dormir. aquela porra na cabeça. Isso na segunda, ô Glauber, na terça-feira. Recebo mensagem no zap. E aí, mano, vai querer tua moto não? Falei, caralho, meu irmão, aí não. Eu e minha filha em casa. Poxa, minha filha, 10 aninhos. Filha, fica aí, papai vai aqui resolver um problema. Chamei a vizinha e falei: Olha minha filha lá, que eu vou ter que resolver uma pica ali. Já desci falando com o um maluco, o maluco falou assim: Vai vir? Falei: Porra, irmão, consegui seis mil. Dá pra desenrolar? Ele: Porra, seis mil é dinheiro? Falei: É em dinheiro. Ele: Porra, irmão, pode vir então. Falei: Onde que é? Me manda a localização. Me mandou: a Anchieta. Porra, sou de Magé, irmão. Magé é pra Anchieta. Falei: Caralho. Ele: Tu vai vir? Falei: Vou. Então me manda em quanto tempo tu chega aqui? Porra, chamei num, como se tivesse chamado um Uber no um aplicativo. Peguei aquele mapinha do Uber. Porra, printei a tela e mandei para ele. Falei, ó, oh, chego nesse tempo aí, o mapinha tá aí. Aí ele falou assim: porra, qual o teu carro? Eu olhei um carro da frente, tirei uma foto do carro da frente rápido. Falei, meu carro é esse prata aí, mandei. sem é a placa. Aí ele, porra, beleza, me manda uma foto tua. Aí eu falei, porra, vou mandar uma foto minha pra mim. É. <laughs> Seria eu lá, é. né, irmão. Porra, eu tive que pensar aquilo na hora, e descendo, conversando com o maluco. Porra, peguei, joguei no Google, irmão. Porra, até me desculpa aí, botei assim, ó, foto de engenheiro nerd. Caralho, parecia um maluco branquinho de óculos. Eu peguei, printi mandei pra ele. Falei, eu sou esse aí. Porra, longe merecendo os engenheiro, tá, irmão? Longe de mim. Aí mandei, porque, porra, pra não agradecer a polícia, o estereótipo. O falou, beleza, esse aí. Até porque esse... eu não podia mandar a tua foto, porque você tava falando. Porra, com você tava mesmo. falando comigo mesmo, <laughs> irmão. Aí mandei, meu irmão. Mandei a foto do cara, ele, porra, beleza. Isso que eu entrei no carro, parceiro. Liguei pro 011 da minha turma. Falei, qual é, bruxo? Situação é SSS, vamos comigo. Ele, porra, irmão, tô de serviço. Beleza. Liguei pros amigos do patamar do, do, dos bruxos. Irmão, dá pra ir ali comigo? Não tava longe, em Niterói. Irmão, dá pra ir? Qual é, bruxo? Não dá, não dá, beleza. Porra, liguei pro amigo 15. Qual é, a parceria? Isso indo no carro. Isso eu indo no carro. Pô, já tinha saído de magia, passando em Caxias. Pô, irmão, parar da SSS, os caras estão usando minha foto. Porra, vamos comigo, irmão, Tô partindo pra lá. Porra, não dá, não dá, não dá. Eu falei: caraca, meu irmão, eu vou sozinho, não tem parceiro perto, não tem ninguém. Se eu não for agora, eu vou perder. A oportunidade é essa. Eu, irmão, tu... com essa pistolinha aqui, ó, minha 380 com 20 tiros. Eu não tinha Glock ainda. 20 tiros. Peguei, levei e fui embora. Tu conhecia lá a região? Irmão, conhecia nada. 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 Na pra... quem de anchieta. Liguei pra um parceiro, com a é, irmão? Me orienta aí, tô indo pro lugar tal, essa localização aqui, anchieta. Ele, irmão. Não vou poder ir, mas vou te orientar aqui. Porra, e se der, faz um contato com a P2 do 41. Falei, porra, beleza. Cheguei, quando eu me biquei na Brasil, liguei pra P2 do 41. Ele me mandou um contato, isso eu, no zap, chegando e o um maluco me agoniando. Ué, tá chegando? Cadê você? Falei, não, tô chegando, pô, tô na Brasil aqui já, irmão. Tô indo, tô indo. Pô, liguei pra P2, falei, oh, minha situação é SSS, os caras tavam usando minha foto. Porra, meu irmão, preciso resolver esse problema, é um belazão. Pô, me ajuda, os caras falaram assim, porra, tá indo pra lá? Falei, tô. Ele, ó, então a gente vai te encontrar e a gente pega os caras. Vamos prender esses caras aí. Falei, porra, beleza. Só que eu meti o pé, mesmo. Eu não esperei a P2. Muita gente fala assim, ó. Ale, Martins, tu é maluco? Beleza, irmão. De repente eu seja maluco. Mas era a minha foto, era a minha carreira, a minha vida. Eu poderia pagar por isso, os caras poderiam usar a minha foto, marcar com a vítima, porra, matar, estuprar, roubar, fazer o que for. Alguém ia é na delegacia, porra, a foto que tava lá. Ó, esse polícia que fez isso comigo. Até eu explicar, meu irmão. Falei, vou resolver meu problema. E, aí, irmão, pai. primeira coisa que o cara falou foi o quê? Fica tranquilo com a sou polícia. E mandou minha foto. Aí pega ali, irmão. Porra, tem um polícia aqui, esse aqui. Tá Parceiro, E aquilo ali me agoniando. Aí falei, porra, irmão, sou a pegada de Jesus Cristo. Falei, pai, vem comigo. Acampa teus anjos sobre esse carro. Vambora, eu sei que eu não tô sozinho, que eu tô com a legião de anjos. Me ajuda. Jesus, me ajuda. Me apeguei à minha fé, irmão. Jesus, me ajuda. Eu sei que o senhor tá aqui comigo dentro do carro. embora. Porra, segura a minha mão, me ampara e me ajuda. Que se tiver troca de tiro, o senhor me proteja, irmão. Se for o meu dia de morrer, eu vou morrer honrado, defendendo a minha farda, defendendo o meu nome e defendendo a minha família, parceiro. embora. Peguei a Brasil. Peguei um trânsitozinho, não conhecia nada, meu irmão. Cheguei... Embiquei lá pra Anchieta, porra. Era uma, uma situação lá numa, numa praça. Só que não era o lado, porra, das favelas mais braba ali. Era um lado de cá. Um lado basicamente mais tranquilo. Tem até uns amigos em Anchieta aí que, que me orientaram. Porra, irmão, o cara, cadê você? Cadê você? Os vagabundo, falando comigo. Aí eu, porra, cheguei e vi um posto de saúde, parceiro. Quando eu vi o posto de saúde, falei, porra, vai ser aqui. Essa parada vai ser agora. E os caras da P2 ainda não tinham chegado lá. Falei, meu irmão, porra, se o cara sentir escama, se eu demorar mais, eu vou perder. E se eu perder esses caras, já era, meu irmão. Já era, eu não vou conseguir limpar meu nome. Porra, cheguei, Glauber. Biquei meu carro. Subi no posto de saúde. Chamei o Vigia falei, irmão, ó. Talentinho, tá sou polícia. Beleza, irmão? Não me viu aqui, maluco? Tranquilo, né? Porra. Falei, ó. Oh, tem um risco aqui de da bala voar, não fica que não, porra, se abriga aí. Tipo assim, era um posto meio que desativado, não sei se era desativado ou se eu já que tinha encerrado o horário, porque a parada começou quatro e pouca da tarde. Quando eu cheguei lá, já era 18h20 mais ou menos, já tava escuro, tudo escuro. Eu não lembro se era um posto de saúde ou se era uma, uma escola, uma, escola, não, cara, uma creche cara. desativada, eu sei que só tinha se vigia. Sim. Mais nada, tudo fechado. Escuro, estacionamento escuro. Bom, parada de, de cena de filme, parceiro. E eu. Guardei o carro, desci, baixei atrás do murinho e fiquei. Porra, o maluco falando comigo, cadê você, cadê você? Falei, pô, cheguei. Cheguei aqui. Só que eu comecei a falar com ele, irmão. Eu comecei a dar uma de, de malucão. Falei, pô, parceiro, eu tô com medo. Ninguém sabe que eu vim, minha mãe vai brigar comigo. Pô, tô com 6 mil aqui na mochila. Pô, tô morrendo de medo. Ele, não, fica tranquilo, pô. Fica tranquilo que eu sou que eu sou polícia. Vai dar nada não. Falei, pô, tu tá é a polícia? Beleza, eu fico mais tranquilo. É, tu me mandou a foto aí. Porra, meu irmão. Daqui a pouco o cara falou assim: sobe aqui no campo de grama sintética aqui em cima, vem aqui no campo. Ele: pô, cara, não vou não, não vou não. Minha tia tá ligando, minha mãe tá brigando. Pô, tô morrendo de medo, tô chorando, tô pô, tô com maior medo, tô com maior vontade de chorar aqui. Pô, vou embora, cara, vou descer a rua aqui, vou embora. Aí ele falou assim: irmão, tá onde? Ele, pô, tô aqui embaixo. Tô aqui embaixo, eu não conheço aqui, tô meio perdido. Ele, calma aí que eu vou aí. Desespero, ele, tu tá com o dinheiro aí? Eu falei, tô, pô, tô com seis contos aqui na bolsa, em espécie. Tô na mochila. Ele, porra, tô indo aí. E agora, meu irmão. Passou dois malucos na PCX, prata e vermelha. Falei, porra, esses caras. Nisso veio um golzinho cinza da rua de baixo. Eu tava mais ou menos, porra, aqui no posto. A rua do campo foi onde, porra, a PCX desceu. E embicou na esquina. O gol. Prata, veio dali da rua de baixo, uma rua transversal O maluco desceu da garupa da PCX Falei, porra, é esse maluco Pô, ele vem na direção do Do portãozinho assim do posto Pô, eu saí de trás do muro, falei Aí, irmão, tá me conhecendo? Ele olhou assim, tipo, meio caralho Falei, perdeu, parceiro Pô, quando eu falei, perdeu, meu irmão O maluco meteu-lhe a mão na pistola e bala, Começou a botar Só que, porra, meu irmão, era questão de dois metros Coisa de dois metros eu, eu não tinha nem abrigo, não tinha nem abrigo. Só deu tempo de eu jogar na posição torre, ajoelhar, pegar minha pistola e ó, bum, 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 começar a bombar ele. Porque, como eu falei, vagabundo é frouxo. No mano a mano ele não pega, não vem. Pega na covardia. Consegue acertar uma porrada de colega na covardia, porrada de colega no trânsito. Mas no mano a mano ali, meu irmão, deu para ver o tamanho do olho que o filho da puta esticou, porra, ficou pálido e correu dando tiro para trás. Porra, quando ele correu. Eu botei na posição torre e comecei a botar nele. Pum, pum, pegou. Acho que um, um nas costas, um na bunda, mas ele continuou. P380. O moleque da PCX, meu irmão, meteu a mão numa Glock de rajada e ó... Brrr. Só que no desespero também, porque ele largou a PCX, deixou a moto cair e saiu correndo. Um, porra, embicou pra um lado, ele correu pra rua de cima e dando um tiro pra trás na Glock. Meu irmão, me abaixei de novo, posição torre, comecei a salgar o moleque da PCX. Ele correndo, correndo... Porra, se jogou pelo muro. Só que nisso que eu voltei para esse que tava correndo, pô, parti correndo atrás dele e fui bombando, meu irmão. Ba, ba, ba. Porra, a P2 estava vindo no, no, na rua de baixo. Porra, meu irmão. Sim, Era o que tinha de momento, velho. Dei na direção lá, porra. Os caras, caralho, meu irmão, depois. Tu é maluco, tu saudando no tiro, eu Falei, pô, eu não sabia qual era o carro da P2. Não, na hora não deu para ver carro. Eu poderia ter feito merda. Poderia ter baleado alguém na rua. Eu fui disposto a assumir os riscos. Eu poderia ter baleado alguém na rua, eu ia ficar muito mal por isso. Eu poderia pô, ter acertado o carro dos colegas, né? E poderia ter porrado a ocorrência. Igual foi a minha intenção. Pô, os caras vieram, mas não, irmão, tá tudo bem, tudo bem. Eu falei, ó, um vagabundo pulou o muro, largou essa PCX, e um vagabundo correu baleado. Eu tenho certeza que eu acertei ele. Costa, bunda, perna começamos a caçar, meu irmão. Eu tentei uns vídeos aí eu caçando os cara na rua, botando um morador para dentro, chamando outro pessoal, meu irmão, pulou alguém aí, pulou alguém aí. Pô, quando a gente pegou a rua de baixo, meu irmão, entramos numa... É tipo um prédiozinho assim, um condomínio com poucos carros, aí. vaga para quatro, cinco carros. Porra, quando a gente começou a bater o quintal, parceiro, a gente começou a bater ali, o maluco fudido, baleado com a pistolinha na cintura assim, ó. e aquela respiração ofegante, aquela respiração ofegante... Porra, naquele momento, meu irmão, a gente achou, pegou, pegou, pegou. Parceiro, vou confessar aqui no podcast o que que tava na minha cabeça. Vou empurrar esse filha da puta. Usou minha foto, me deu tiro, calor da emoção, uma adrenalina do caralho, meu irmão. Só quem passa, os colegas aí que já trocaram tiro, sabe o que que eu tô falando, meu irmão. Aqui, ó. Porra, era minha vida pela dele. Porra, eu parei aqui é assim, meu irmão. Olhei para ele e falei, ó. Vou trocar minha farda pela vida de um rato não, meu irmão. Levanta, tá preso. Tiramos o maluco de lá, agradeço pra caralho, meu irmão, a P2 do 41. Que os caras fizeram ali comigo, o auxílio que os caras me deram. Os caras, porra, fizeram por mim, foi Irmandade, meu irmão. P2 do 41 desse dia aí. Que os caras estiverem assistindo, cara. E detalhe, não conheço os caras, meu Polícia por polícia, um ajudando o outro. Tiramos o maluco dali, o maluco fudido, joguei ele na calçada. O maluco baleado. Pô, comecei a filmar, meu irmão. Falei, ô oh, filho da puta. Tá olhando bem pra minha cara? É o polícia que tu tava usando a foto, rapá. Tu achou que eu não ia vir te pegar? Tu achou que tava dando um e coca... Comecei a falar, irmão, é patamba dos bruxos, seu arrombado. Tu já viu isso aí, porra? Bom, emoção. É. Comecei a falar com ele, daqui a pouco chegou pai e mãe. o que houve? O que houve, que, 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 senhora? É a mãe dele? Posso falar com a senhora? Sou policial militar, moro em Magé. Seu filho tava usando a minha foto no LX, tava aplicando golpe. Porra, eu descobri, marquei com ele, vim aqui tá Vim como vítima Ele deveria estar tá fazendo isso já há bastante tempo tá baleado porque foi eu que acertei ele Trocou tiro comigo, tá aqui a pistola dele tá Aqui ó. a pistola A moto que era roubada PCX, tá? clonada Tinha mais um maluco com ele, tinha uns caras num golzinho e tal, Que deve estar tá baleado um monte E o tá, filho está aqui ó Poderia ter matado o teu filho Mas eu sou sujeito homem Eu vim aqui para fazer covardia com ninguém não Vim correr atrás do meu prejuízo e se eu não tirar minha foto do LX, não tirar do Zap, não tirar da porra toda, eu vou voltar aqui, irmão. Isso não é marra, não é, não é é querer ser melhor do que ninguém. Eu fui resolver um problema meu, irmão. Não é embuste. Como eu te falei, eu poderia ter morrido, mas eu fui lá, banquei minha guerra, troquei tiro com o maluco, baleei o maluco, fiz a ocorrência. O gato depois chegou lá jogou uma moto na mala do, da viatura. Porra, a RP teve que levar o maluco pro hospital, eu parti para DP, né? Porra, aquela corrente se desenvolveu ali, a mãe do moleque falando, porra, ele já tem passagem no estelionato e tá na, na saidinha. O grande problema hoje da polícia, vou explicar aqui para vocês, tá? Não é o polícia, quando o cidadão de bem ele é roubado, ele é assaltado, ele prende o vagabundo, o sedão de bem, né? Fazer ocorrência e tal, o polícia pega no flagrante, ou depois a civil na investigação. Mas a maioria, quando, quando nós, policiais militares, a gente prende o vagabundo, ou a gente vai depois, depois, ele vai pro sistema prisional. Ele, por uma brecha no nosso judiciário, ele é solto. E, porra, eu, particularmente, já prendi vagabundo quatro vezes, mesmo. Pra ter ideia. Um cara que a gente acabou de prender, o cara saiu numa audiência de custódia. E ele tá lá roubando de novo. No, no, nesse Natal, meu irmão, foram mais de 80 Foram mais de 80 presos Que foram beneficiados pelo pelo Sistema de, de saidinha, por essa brecha Do nosso judiciário, então o polícia tá ali Enxugando gelo, mas eu continuo Falando pra galera, se eu tiver que prender um vagabundo 10 vezes eu vou prender Se ele me der tiro e eu tiver que matar esse arrombado Eu vou matar esse arrombado, porque isso aqui é o Rio de Janeiro Porra, isso aqui é a polícia do Rio de Janeiro A minha guerra não é o Martins Contra o Puga de Bunda, não é o Martins Contra o vulgo dele é o Estado contra o poder paralelo. Eu represento o Estado. Então o Estado tá ali contra o comando vermelho, contra o terceiro comando, contra quem for. Enquanto eu tiver usando a minha farda, eu vou, eu vou honrar a minha farda. E na minha folga, eu vou honrar também, porque eu sou polícia 24 horas, meu irmão. Eu tive que mudar alguns hábitos por ser policial. Não mudar com nenhum amigo, com nenhum parente, com nenhum colega. Mas alguns hábitos de ficar de costas para a rua, de jogar um baralho no bar. infelizmente isso aí tem que mudar, meu irmão. Você tem que mudar. O futebol, porra, que eu jogava dentro de uma comunidade, eu tive que parar de jogar. Eu tenho que procurar outro grupo para jogar, outros lugares. Porra, então, meu irmão. É assim que, que, que funciona. A nossa ocorrência. Desenrolando na DP, ali de. Pô, como eu não conhecia muito ali, se eu não me engano. Cara, não sei se é Vicente de Carvalho. A gente foi parar. Deu, deu matéria da Record, tá, irmão? Deu matéria da Record. O pessoal foi lá, me entrevistou, expliquei a situação. E. E depois acho que o Gatti do 41, porra, numa troca de tiros, né? Respondendo uma injusta agressão. Acho que mandou um desses malucos pro inferno. Um desses que estavam na ocorrência, tinha uns cinco, né? Que tinha os caras do gol. Uhum. né Fui saber depois. Agradeci também, a rapaziada do Gatti, a rapaziada da P2 do 41. Porra, e a gente teve esse desfeito do vagabundo baleado. Ele voltou do hospital ficou preso. Um vagabundo que talvez tenha ido pra Vanhalla. Ninguém sabe mais da existência dele na Terra. Ninguém achou o maluco. Talvez tenha sido esse que pulou o muro lá com a PCX. Acredito que tenha ido para Vanhalla, Não volta mais à Terra. Não vai assombrar mais ninguém. E não vão usar foto mais de ninguém assim no, no aplicativo, acredito eu, tá, irmão? Escolheram o polícia errado, tá? Pois é, irmão. Para tu ver a ousadia do cara, né? Ele sabia que tu era a polícia já. Porque eles usam foto de todo mundo. Na real, isso que tá acontecendo aí. É do caralho, eu tenho certeza que quem tá em casa tá vibrando. Porque é o seguinte, irmão. Nós começamos falando de covardia, né? Começamos falando do cara ser polícia e ir atrás do prejuízo, irmão. O problema é que, assim, o cara tá tão. A parada tá de um jeito que o maluco pega a foto do polícia e tá cagando, irmão. Pega foto de todo mundo. E esse golpe é normal pra caralho, infelizmente. Vai negociando. E, infelizmente, a vítima fica, meu irmão, sem ter o que fazer porque vai vai levar a ocorrência na, na, na polícia civil tem ocorrência para caralho Verdade. esses maluco é um crime difícil para caralho de pegar difícil yeah. não é que os colegas não trabalham a polícia civil trabalha para caralho mas é difícil porque é negociação no mesmo dia rola quantas negociações dessas aí entre porra. esses caras um monte de vítima então assim irmão porra não só tu resolveu tem um problema, como resolver o problema de muita gente que foi vítima dessa, desses caras. E. E esses não vão mais fazer vítima. Esse aí não faz mais, não, irmão. Não é? Esse aí não faz mais, não. E. Depois a gente conversa assim, né, irmão? Ah, Martins, você é maluco, mas porra, meu irmão. Pra quem tem polícia no sangue, aquela troca de tiros ali vai ficar na minha memória pra sempre. Foi gostoso pra caralho, meu irmão. <laughs> foi gostoso demais quando comecei a salgar o vagabundo. Porra, que pegou na bundinha dele, que pegou na, na coxa, aquele, porra, pulga de bunda correndo. Tu vê que ele é frouxo, que ele não banca aquilo Falando ali que ele bota também. na internet. Aquela é. marrinha dele de fuzil, vou pegar, sobe aqui, bota a cara. Porra nenhuma, rapaz. Hum. Porra nenhuma. Tu em desvantagem, sem abrigo, e aí nasceu o Charles corre eu com a 380, repito, com 20 tiros. E com a minha arma ali, ó. eu não, não achei meus carregadores sobressalentes. Falei, meu vou assim mesmo. Fui no desespero, falei, eu queria, porra, resolver meu problema, meu irmão. E aquela troca ali, ô Galber, coisa de. de dois metros, meu irmão. Quando eu abordei o maluco, falei, irmão, tá me conhecendo, o maluco, tipo, colou as placas, caralho, ele puxando, porra, e o outro lado da, da, da PCX dando de, de rajada e virando a cara assim, ó. Dando a rajada, eu falei, pô, meu irmão, eu vou manter a calma, que é difícil, mas se eu, se eu conseguir, porra, concentrar os meus tiros, eu vou, porra. A minha maior preocupação ali, cara além de pegar um tiro em mim, que se pega ali eu ia ficar na merda, porra, os caras do gol mesmo, gol cinza, eu não sabia quantos tinham, eu não sabia se tinha bico se desse um maluco de bico ali me, me, me rebenta o que que eu calculei? Porra, vou rebentar esse gol no tiro, que eu já sei que tá com eles que eles vão meter o pé, rapaz, não vai bancar não, porque eles não vão acreditar que eu fui sozinho essa é. foi uma grande questão, o vagabundo não ia falar assim, porra, esse maluco não tá aqui sozinho tem um carro com eles, tem uma moto, tem polícia pra caralho, é cama de gato, mas não era, pô, não era. Salguei o gol, gol deu ré, meteu o pé cheio de tiro, e, pô, graças a Deus, eu tô aqui hoje para contar essa história, pô, graças a Deus eu tô vivo, Jesus me amparou, eu tive um adestramento ali, eu tive uma sagacidade, né, de poder, pô, tá resolvendo aquele problema, e resolveria para qualquer colega, tá, irmão? Eu, todos os lugares que eu trabalhei na polícia eu fiz uma amizade do caralho, meu irmão. A galera brinca que eu sou um palhaço, tá? Eu porra, faço todo mundo rir, sou maneiro pra caralho, gosto de zoar, né? Seriedade quando tem que ser sério, mas, porra, com teus amigos... Então eu sou o cara que se tu me ligar, meu irmão, porra, conheci o Glauber agora. Martins, tô pensando em você. Se eu tiver em condições de ir, irmão, eu vou até você e a gente vai se fuder junto ou a gente vai ganhar junto. Irmão, muito bom, parceiro. E, e nesse padrão aí foi surgindo... Tu, tu chegou nesse momento, mas foi nesse padrão que surgiu a patama dos bruxos, então. Agora eu tô entendendo. Eu queria porra. entender da onde veio patamo dos bruxos, irmão. Agora tu não precisa falar mais nada, não, porra. Porra, meu irmão, é... Porque, olha só, isso aí você falou você, né? Sim. A barca completa, como é que deve ser? Irmão, patamo dos bruxos. Quinto <laughs> batalhão, irmão. Silva Júnior, Laerte, Ricardo, Oppenheim e o Elito. Né, a guarnição foi mudando, foi se fazendo. Os caras me usavam porque eu sou muito fã do Ronaldinho Gaúcho, meu irmão. O cara feio no futebol, bruxaria. Pô, eu fui trabalhar com os caras, meu irmão. Eu não conhecia muito ali a área porra, do centro. Não tinha operado pela pelaquela área do Rio. Porra, padre, uma, uma situação lá, porra, os caras falaram assim, Vamos. Cheguei no, no, no Patamo, né? O um convite. Porra, fomos, porra, no meu primeiro dia fomos operar. Os caras meio assim comigo, Pô, são meus amigos, acho caralho. Pô, nós situação numa, numa ocorrência, meu irmão. O cara falou assim: pega a corda aí. Falei, caralho, corda, meu irmão. Aí olhando pra mim, tá preparado? Falei, é, vambora. <laughs> Porque a gente, porra, embicou assim, pai, no morro. Precisamos subir o mato, mato fechado, parceiro. A gente batendo no mato, mato. Porra, a gente usava, tinha, tinha nossas tocaninhas, chapéu. Botava o cara ali começando a subir o mato, meu irmão. Eu falei, caralho, que porra, uma hora de subida. Ou quando a gente pegou no, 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 no topo assim, o matagal, porra, um. Uma cerca, o caralho assim, é o Silva maluco, careca maluco, uma rua-corda, papel, só desceu o primeiro. Falei, caralho, meu irmão, e eu confesso que eu tenho um pouco de cagaço de altura, mano. Falei, caralho, meu irmão, e agora? Vou bancar essa porra, vambora. o segundo, fui o terceiro homem, fui descendo, fomos descendo. Daqui a pouco, porra, ele... quando a gente desceu, a equipe toda, deixamos aquela corda velha lá. Porra, aí o Silva, que era o sargento, falou: ó, oh, tinha tá agora, barulho zero. Vamos incursionando, incursionando. Porra, meu irmão. Caiu atrás de uma boca de fumo. Porra. Atrás. Pegamos o vagabundo à vontade, meu irmão. Partimos. O maluco, porradinho, panguando. Com um maluco assim, meio que de pistola. Ameaçou botar um tiro. A gente começou. 762, blin. Bal, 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 bal. Ba. Porra. achando que o vagabundo ia bancar? O que a boca de fumo fez, meu irmão? Mochila pro alto. Granada no chão. Droga pra caralho, corre, chinelo voando, pega o calcanhar batendo na bunda. O cara batendo na bunda, igual rato fugindo, tentando pular em esgoto. Falei, caralho, meu irmão, eu, porra, vi que o vagabundo já tinha corrido, geral voado, arma não tinha mais nada. Porra, já joguei o 762 para trás, ó, na canela, consegui agarrar o um maluco. Tem, a, tem as imagens dessa ocorrência aí, a gente conseguiu pegar o um maluco, um maluco com mochila de drogas. Tinha. Acho que tinha uma quantidadezinha lá de dinheiro lá que a gente colocou lá na ocorrência, tinha o dinheiro, tinha as drogas, tinha. Nessa ocorrência tinha a granada, que ele não conseguiu jogar, amarrada com um elástico. Granadzinha amarrada com um elástico. Porra, descemos com o um maluco. Ocorrência bonita, meu irmão. E descemos com o um maluco. Pô, fomos pra, pra DP, na maioria das nossas ocorrências eram na quinta DP. E eu cheguei pros caras e falei assim, caralho, meu irmão, vocês são tudo bruxo cara. <laughs> Como é que sobe num matagal e cai atrás de uma boca de fumo, cara? Isso é coisa de bruxo. E toda a porra dos ocorrências, a gente foi trocando ideia, conversando. Eu falei, ah, bruxo, chega aí. E o moleque me chamando de bruxo, eu falei, meu irmão, essa porra aqui, a partir de hoje, é o patamo dos bruxos. Ah, aí, beleza. <laughs> beleza. Não, não para aí, não, irmão. Patama dos bruxos nessa ocorrência. Só que eu não esperava que ia tomar Caraca. essa proporção, meu irmão. Que pica. Hoje é o dia da bruxaria, irmão. <laughs> Aí. A câmera tá em nós dois? Tá. Aí, rapaziada, patrão dos bruxos, porra. Zero! É o bruxo! É o bruxo. Aí, porra, os caras gostaram, meu irmão. Gostaram do bruxo. Aí, porra, o oficial elogiou elogio, a gente lá pela ocorrência, recebendo aquele elogiozinho. Aí, porra, outro serviço. Irmão, rapidão. Boa. E à disposição, né? É, aí, a porra. A disposição, porra. Fazer toda, todo o trajeto pela mata, pegar a corda Caramba. e o caralho, irmão. É o velhinho. Então assim, prendi pra caralho, isso aí, esse velhinho, porra, dá destaque para essa porra, porque assim, toda dificuldade que o polícia tem, o polícia tem que ter o cara aqui no ritmo, tem que ter é. muita vontade de trabalhar, porra, né? Verdade, irmão. Isso aí que tu contou, porra, foi um caso que reafirma isso, mas continuei, meu Só irmão. Só que é, cara, aí, porra, que eu fiquei impressionado pelo seguinte, meu primeiro serviço. Caralho, meu irmão, velhinha pica, eu olhei pro cara e, porra, tô que se Toruinha, né carequinha, dei nada mesmo. Aí, porra, peguei uma amizade maneira com, com o Inácio. Tá me assistindo aí, calma, é Inácio, Patamos dos bruxos. Porra, comecei a trocar uma ideia com ele. Falei, porra, meu irmão, parada, parada de verdade, né? Você não brinca não. Não, irmão, aqui, porra, é trabalho, aqui não, não tem sacanagem, irmão. O máximo de ocorrência que a gente conseguir botar, a gente vai botar. É o nosso nome. Porra, e eu gostei, meu irmão. Eu gostei. Porque... É o que eu falo até pra galera que tá concursando, pra galera... É, a vida não é uma caixinha de morango, irmão. O que vem fácil vai fácil. Então eu nunca gostei de nada fácil. É, eu, nesses meus 12 anos, irmão, nunca me corrompi, tá? É, então eu sempre trabalhei assim, porra, pra gente produzir, pra gente dar o nosso máximo, porque é a nossa família que tá na rua, Glauber. Se você não fizer, né, muita gente fala assim, pô, a polícia tá ruim, quem faz muito erra muito, responde. Meu irmão, se eu não fizer, vai piorar, cara. O vagabundo vai crescer, o vagabundo vai tomar a, a pista, o vagabundo vai tomar a tua casa, vai estar tá expulsando a polícia de um bairro que é bom. Então a gente tem que fazer, porra. por mais que eu, não, que eu não more no centro do Rio, eu fiz ali, com, com essa guarnição, o um serviço de polícia meu mesmo. O um serviço de polícia. Então, porra, eu gostei desse trabalho dos caras, era um trabalho maneiro. E, porra, por um, um semestre ali, cara, em seis meses de serviço, nós fizemos 40 ocorrências em flagrante. Tu tem noção, meu irmão, do que é tu botar 40 ocorrências de flagrante em seis meses de serviço? Irmão, o polícia trabalha, tem a escala do polícia. Então, tipo assim, não são seis meses todo dia, são seis meses Entendeu na irmão? escala. Então, na escala. Irmão, é praticamente uma ocorrência por... Porra, e, e, e a gente ficava... ficava... É com aquilo, meu irmão. Vamos trabalhar hoje. Vamos trabalhar. Não pode dar mole. Não pode parar. Não deixa a peteca cair, não, meu irmão. Vambora. E a gente sabe que toda a ocorrência a gente tinha que depor. A gente perdeu um dia de folga depondo. Mas a gente estava lá, meu irmão. Aquela porra depondo. A gente ia lá no fórum. A gente, porra, perdia o nosso diazinho. Mas a gente estava botando a ocorrência. E o patama dos bruxos foi crescendo, meu irmão. E eu sempre falei: eu uso o meu Instagram para ajudar a galera. Para passar essas coisas de golpe. E para mostrar a polícia, meu irmão. De verdade. Não é aquela polícia que passa nesse canalzinho de televisão que fala que a polícia chega atirando, não. Eu, particularmente, sou fã da Polícia Militar do Estado do Rio de Janeiro. Eu sou fã da Polícia Civil, sou fã da Guarda Municipal, sou fã da, da, da Polícia Penal, do Bombeiro Militar. Meu irmão, eu sou fã da, da força de segurança, porque é a ponta da lança. Então a gente trabalhava assim. Então a gente fez uma amizade muito boa com o pessoal da quinta DP também, que já pegava nossas ocorrências. Aí tinha Papai Charlie que falava assim, porra. A gente chegava duas horas da manhã. Achei que vocês não, vinham, não iam vir hoje, hein? É, é demorou. Pô, mais uma! Mais uma! Então, e porque na, na escala a gente pegava a mesma ala, né? Uhum. Na, na delegacia. Sim, claro. E, pô, a gente pegou essa amizade também. A gente tem uma amizade maneira com o pessoal lá uhum. da, dessa ocorrência Então, porra, ficou o patama dos Bruxos. A gente tem bastante vídeo, a gente tem bastante fotos, né? Da, da, do Patamo dos Bruxos. É. A gente tem bastante ocorrências essa porra da mata. Achei. Foi bacana. E eu agradeço muito a experiência mas que essa eu peguei. Mas aí foi o batizado, não foi não? Isso aí foi meu batizado, mas aí ele vem coisa melhor depois disso. Porra, claro que vem, meu irmão. Pô, são, são 40 ocorrências, meu irmão, em seis meses de serviço. É muita coisa, né? Irmão, isso aí tu já tu já tava há quanto tempo de polícia? 10 anos. Já tinha 10 isso anos. Isso é recente, né? pô. Patrão do bruxo é recente. Então vamos continuar levantando essa hashtag aí pra poder... Galera que não segue aí, que tá vendo aí, o Instagram aí do Martins tem bastante foto, vídeo de ocorrência. Cabo, Mar né, eu... Cabo Martins 14, é isso, irmão? Cabo Martins 14. É, o link tá na descrição, padrão do canal. Mano, volta aí, por favor. fixa no, no chat. Já tá fixado. Caralho, porra, irmão. Sagacidade, né? Aí Já sim. é um bruxo. Já, Porra, é. o é, se... Mano Walter tem é um se... bruxo aqui, irmão. Já é o bruxo. <laughs> mano Walter tá fazendo a bruxaria aí. Meu parceiro, Irmão dá um toque no microfone aí, ó. Só pra. Não, aqui, ó. Bota Vai. pra tua aí. Isso, Show. Melhorou? Beleza, só na nota boa aqui. Bom, aí. beleza. Irmão, se liga. Ligação. Esse dia aqui eu. Continuando no patama dos bruxos, tá? Sim. Quase morri. Ó, chega mais cedo. Incursão no morro. Incursão no morro? O morro que tá ocupado, né? A ocupação de PP, mas, porra, tinha uma informação lá. O blindado já tá no batalhão. Tenta chegar aqui pelo menos às três e meia da manhã. Nosso horário de serviço era seis. Eu falei, caralho, meu irmão, dá merda. Moro longe, imaginar. Duas horas da manhã, meu um banho, peguei minha farda, fiz minha oração. beijei minha esposa lá, falei, ó, oh, vou ter que ir mais cedo. hoje. Parti. Amarelo, né? Vermelho, tipo. E no batalhão lá, rapaziada, ó, operação, irmão. Parda lá, prepara. Preparamos. Né, aquela. Aquele cheque no, no armamento, meu 762. Né, tinha minha, minha numérica, tinha meu, minha bruxariazinha lá. Granadinha, minha pistola, colete. Faltamos dos bruxos preparado. Blindado. Motorista do blindado, QAP. A equipe da P2. Pô, a equipe boa demais da P2, irmão. Equipe boa. Vamos lá, a gente vai funcionar, a gente não sabe o que, que tem. Pô, irmão, já conheço o patamar de vocês, oficial falando. Já conheço o patamar de vocês, vocês vão subir. Porra, não. Não consigo lembrar o, o nome ali da. Da ladeira, tá? O Inácio sabe melhor, o Inácio Laert conhece melhor lado que eu. Minha parada era a guerra e os caras conheciam o terreno. Então. A gente ia subir pelo um lado da favela, do morro. A equipe da P2 por outro. né? E a equipe da O PP lá já tinha um ponto determinado para acertar, beleza, subimos, aí o, o blindado subiu até o, um determinado ponto até onde conseguia, quando o blindado já embicou assim a segunda curva, a direita, já começou o chuvisco na lataria do blindado, bala pegando, aí né, eu né, confesso que dentro do blindado eu fiz assim né, não tem jeito meu irmão, começou a pegar no blindado, já foi. caralho meu irmão. Aí um moleque me zoando, rindo. Né? <laughs> aí eu falei, porra, meu irmão, agora ficou gostosinho, vai começar, parceiro. Do de já padecer daquela porra lá e começar. Mas aí chegamos até um certo ponto, que, porra. Aí tinha um ponto que o blindado não subia mais. Desembarcamos. Porra, só que o momento do desembarque, porra, quem tá na guerra sabe, meu irmão. O momento do desembarque é o momento que, porra, é um pouco tenso, que você tem que ter uma. uma... Uma sagacidade, tem que ter uma tua fé um pouco de sorte, porque tu vai abrir a porta do blindado e vai descer para você ganhar um abrigo. Tu não sabe, porra, onde o vagabundo tá. Tu não sabe se ele vai dar um tiro ali de onde tu vai descer. Aí, inclusive, acho que já tem relatos de colegas descendo do blindado e tomando na perna, ou já caindo. Infelizmente é assim. Igual eu te falei, eles pegam na, na covardia, não tem jeito. Porra, descemos, o colega desceu primeiro, desceu outro. Eu desci, já corri, peguei o meu abrigo, né? Me abriguei lá atrás de um poste. Tava brigada, não tava nem, nem coberto. meu Irmão, quando a gente pegou um abrigo, que a nossa equipe formou lá, o Patamo dos bruxos, né? A gente, porra, conduta de patrulha, porra, maneira, né? Claro que não é com aquela excelência do, do Bop, que eu sou fã demais, porra, meu irmão. Mas a gente tem o nosso adestramento, a gente tem a nossa conduta. Então, bancamos. Meu irmão, começou a chover uma balaria de AK. E a bala pegando, a bala voando, a gente ali abrigado atrás do poste, só que vagabundo, porra, meu irmão, ele é cagão no tiro. Ele dá o tiro dele a pulha. Um desses acaba pegando no colega. O tiro começou a pegar no poste, começou a pegar no poste. Porra, aí a gente começou a ver que tava pegando no fio, né? Pegando próximo a um transformador, Numa escuridão. Aí eu falei, porra, meu irmão, a gente já sabe que o moleque, o vagabundo não, não é bom. Sabe que o vagabundo, quando concentra, pega perto e diz: caralho, meu irmão. Beleza. Falei, porra. Inácio, Ricardo, Guilherme Silva ficou comigo. Eu falei ó, o próximo tiro que ele der, por tava escuro, vai sair a labareda lá do do fuzil dele, eu vou ver mais ou menos ali e vou botar nele. Porra, quando eu começar a botar nele, ele não vai bancar. Por gente já vai ganhar, já certo. vai progredir. Porra, dito feito, irmão. Quando ele botou o tiro lá e eu consegui ver por onde tava a labareda e fui. Meu 7.62, né? Bum, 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 banquei. Mais ou menos na direção lá ele afrouxou. Porra, os caras ganharam, a gente foi progredindo, Silva junto comigo, porra, botou nele também, eu consegui ganhar, de lado onde a gente tava. A gente botou mais um pouco nele, o Silva conseguiu vir, e a gente foi progredindo. Porra, nisso que a gente foi progredindo, tinha um lado da rua que a gente tinha que atravessar, desse lado da rua para aquele. Porra, e o abrigo, o outro poste era um pouquinho mais longe. Falei, porra, mas tem que ir, não tem jeito. Falei, porra, ô Inácio, dá nele, que agora eu vou ganhar. O Inácio botou e eu ganhei. Meu Irmão, quando eu corri, esse vagabundo, porra, ruim de tiro, começou a dar aquela, aquela maçaricada dele. Eu só senti só o, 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 o vento pegando aqui, irmão. Zup, zup, Passou perto. Inclusive, acho que eu tenho, eu, tenho um, eu tenho um vídeo aí que se botar ele em câmera lenta, dá para ver o, porra, o projeto passando aqui assim, do lado do meu rosto. Caralho. Passa assim do lado. Tu pegar no vídeo passa assim, pertinho. Aí o Inácio, caralho, Bruce, cuidado. Não tem jeito, né, irmão? A gente tá ali para isso, então é, é vocação. Tá no sangue. vou conseguir o um poste. Só que quando eu porra, fui pro poste, passou, meu irmão, marimbona. Passou um batendo no chão, assim, ó, pertinho pro turno. Nessa hora, irmão, é Deus que protege, tá? Não tem jeito. Consegui ganhar o um poste. Só que aí, parceiro, quem tem polícia no sangue, rapaziada aí do Gatti, rapaziada que, que, que. Porra, banca guerra mesmo, que eu sou fã demais. Meu irmão, eu oro pela vida desses caras todo dia. A rapaziada, sabe. Não tomou o tiro ali. Tá tomando tu, tu fica com mais raiva, meu irmão. Fica com mais vontade de pegar ele. Tu fica com vontade de pegar ele. Então a gente queria progredir mais ainda para pegar esse maluco, meu irmão. Começamos a progredir, começamos a progredir. Porra, parou os tiros, deu cessou aqueles tiros. a gente começou a progredir, progredir. Quando a gente chegou lá, foi o que eu te falei: a porra de uma cadeira, uma casa-mata assim, porra do, do maluco, para ele apoiar o, o AK dele. Umas cápsulas de AK lá onde que ele tava e a frouxura, o rastro da frouxura dele. Correu, fugiu. A gente conseguiu ganhar esse ponto. A rapaziada que veio para o outro lado conseguiu ganhar também. Encontramos com o oficial na época da P2 era um tenente. Conseguimos encontrar o tenente. As condições encontraram. Fomos, chegamos até o, a informação. Nesse dia, é, a gente não conseguiu pegar nada, não prendemos nada, tá? não achamos. Porque, como tu falou, né? Tu foi ganhando. Cada ponto que foi ganhando, chegou o um momento que meu começou irmão, a cessar. Começou a vir menos tiro. Já é o cara... Meu irmão, Botando os caras, bar... eles, eles, eles... Eles, porra, meu irmão, entraram num bueiro ali. Num buraco, igual rato. Tocaram arma, tocaram droga. Ficaram dentro de um buraco que a gente não achou. Porra, e aquilo ali, a gente continuou batendo morro. Meu irmão. Continuou batendo morro, continuou batendo morro. Com a rapaziada lá da, da, da UPP. Né? Continuamos, batendo não achamos, depois descemos por um ponto lá enquanto encontro a rapaziada exausto, sentada lá, trocando a ideia, fazendo um briefing lá para saber o que, que ia fazer posteriormente, se a gente ia retornar ou se não ia. Porra, aí tinha uma Uma mesinha assim que eles jogam. Jogam dama? Aquelas mesinhas assim que fazem muito de novo. sentamos ali, meu irmão. Tava tranquilo. Ficou, Pau. Puf. Pertinho do banco. Falei, puta que pariu, meu irmão. No mesmo E eu numa tranquilidade do caralho falei, do nada, meu Só que tu olha pro morro, é. da onde que veio? Sabe? Só que aí, meu irmão, levantou Inácio, Ricardo, Sil Vamos bater de novo saca, porra. embora, que se for pega uma garrafa d'água aí. Uma garrafinha d'água, irmão. Bate o morro todo de novo. Isso aí, ô, ô Glauber, a gente começou. né, Fui pra lá 13h04, e 4h5 e da manhã. A gente retornou pro batalhão acho que era por volta de, de 4 e meia 5 horas da tarde a gente passou o dia todo ali exausto exausto aí a gente como eu te falei não pegamos não pegamos nada uma rapaziada da outra da outra guarnição lá embaixo conseguiu pegar um maluco de pistola fez uma ocorrência bacana procederam para DP porra, maneira a ocorrência dos caras né bato palma pros caras e a gente retornou retornou pro batalhão Todo mundo bem, graças a Deus. Porra, fomos pro batalhão, tomamos aquele banho, deu uma descansada. né? Que a gente tem um. Nossas quatro horinhas de descanso. Poderia ter acabado o serviço ali, mesmo. Descansava ali, já encursando o dia todo. Porra nenhuma, meu irmão. 11 e pouca, barca estava na pista de novo. é uma paradinha na rua do jeito que tava. E fomos bater ali, ó. Ah, o centro do rio todo. É, ali estava tendo uma. Na época, muito roubo de veículo. Na saída do túnel Marcelo Alencar, às vezes ali na Presidente Vaz Então a gente começou a bater aquilo de tudo. Começou a bater aquilo de tudo. Não voltamos mais pra, pra favela. Aí a gente, retornando pela Lapa. Pela Lapa, Lapa tem um. Não sei como é que tá lá agora, tinha uma sacanagem. Porra. Aí eu falei assim: vamos fazer uma correria do Bruxo, sai de sacanagem? A barca passou. No Acro da Lapa, a gente desceu. Pegou o foi. Pegou o ali, a gente desceu, embarcou e foi correndo pela quais... Gancinho boiando pra gente, mas não tava armado não. Com uma bolsinha na mão, a gente. É o bruxo. Já ameaçou <laughs> correr, não deu tempo, já bingamos. Porra, meu irmão, uma bolsa assim de. de, de droga, não tinha arma, como eu disse. E... Vagabundo garrado, parte a gente pra quinta DP. Mais uma ocorrência do bruxo. Aí tu pega lá, né? Zero! É o, é mais, é o bruxo. É, o é mais uma. Aí botamos mais uma ocorrência. Isso, porra, irmão. Começou três e meia da manhã, pá, de abatida. Só acabou seis horas. a gente na DP... Porra, aí na DP a gente já é lá, já tá na merda, né? Fica lá, porra, ocorrência. Na merda. E... Porra, já mais um depoimento preparado mesmo. Então, assim, foi dando continuidade pro patama do, dos bruxos. Pela quantidade de ocorrência que a gente botava ali, meu irmão. Meu irmão, dela. e quando junta, porra, meu irmão. Os colegas na mesma pegada, na mesma batida, vai entrosando, né? Irmão, ficou igual o Barça aí do Cop Ramos, meu parceiro. É, Ficou entrosadinho igual o Barça, Tem, meu irmão. Tinha, tinha uma mulher uma, uma cara aí mandando bandeirinha do, da Espanha e tal. E, e, e o, Ramos, o Ramos brinca com essa porra pra caralho. É cagar, parceiro, né? pô, é parceiro. E essa porra aí. O é. Ramos é o, é o, é o, é o polícia é que é bruxo. A barco. gente brinca que ele odeia o polícia do TikTok. É. <laughs> Depois a gente fala sobre isso aí, meu irmão. Mas, porra, é, então esse entrosamento ajudou muito, meu irmão. Ajudou muito. Aí a gente recebeu. A recebeu aqueles elogios em Bol. Aí, pô, até hoje o atual governador Cláudio Castro, pô, elogiou a gente lá. A gente tem foto Cláudio Castro, o Gabriel Monteiro, né? Que é o vereador e youtuber, YouTube, tirou foto com o Patama dos Bruxos. Pô, foi tomando uma proporção, meu irmão. Foi tomando uma proporção. né A gente fala dessas personalidades, uns gostam, outros não gostam. Né? Mas, assim, enfim, é personalidade. Então, é. tirou foto lá com a gente, parabenizou a gente, porque viu a nossa correria. É, a gente costuma usar dentro da polícia, né? Que tem um polícia que é embusteira, tem um polícia que que bota as fotos lá na rede social dele, mas nunca bancou porra nenhuma. Aí um parceiro meu até do, dos macacos aí falou assim, irmão, a gente só fala polícia quem vive polícia. Tu só paga o que tu vive. Se tu for em um canal hoje, se tu for pro YouTube, qualquer lugar, tu vai pagar ali o que tu viveu, meu irmão, o que tu tá vivendo. E o que eu tô trazendo aqui, meu irmão, é o que eu venho vivendo... A minha vida toda nesses 12 anos. Parceiro. E é isso, irmão. E tu, e tu botou certinho, tu nem percebeu, mas tu falou. Os caras tiraram foto com a patama dos bruxos, uhum. não o contrário, né? Personalidade são eles, né, cara? Ah, a gente é só... eu gostei, eu gostei, A gente cara. é só uma barcazinha que faz o trabalho porra, aí, irmão? Da, PMégio, os caras mano. têm que tirar foto com vocês, porque vocês são os caras. Ufa, Meu irmão, aqui, aqui na internet, porra, no canal, nós. O nosso diferencial são vocês, parceiro. Então, graças a Deus aí, ó, com toda a diversidade aí, eu vi, bateu dois mil aí, eu... tá ainda? Dois mil. Batemos dois mil. mil online, irmão. Por quê? Porque ela não consegue sair, irmão. Bravo. Porque tem um polícia aqui de verdade, meu irmão, mostrando a realidade do polícia, a vivência que tu tem, irmão. E quando eu trago um colega aqui de, de especializada, seja na civil, um batalhão especial como o Bop. A molecada que tá em casa fala, caralho, o bop é fora Calma aí, segura aí, o bop é fora também. Mas olha o maluco aqui do batalhão de água, irmão, que tá no patama, no gato, lá, ó. Olha o padrão dos, dos polícia que nós temos aqui, irmão. E, e no, em todo estado tem esses caras da mesma forma. Então, assim, irmão, isso é a polícia, irmão. Isso é o que nós fazemos aqui todos os dias, Martins. Sim. E, assim, é, eu, quero, eu quero acertar sempre, errar nunca para eu poder sempre pegar isso que Deus está proporcionando para gente para gente mostrar como é o policial. Então, meu parceiro, é isso aí. Transmissão caiu, deu merda, deu caralho, atrasou e ainda assim estamos com a nossa audiência aí. Meu irmão, pode falar se não tiver, tiver aí. dificuldade não é a polícia militar mesmo. É isso aí. Nós estamos na pista para superar as dificuldades e cada vez que o vagabundo quiser tornar mais difícil a gente vai tornar o triplo de difícil para ele. Se bater de frente, meu irmão. Vamos revidar a injusta agressão e a bala na bunda de ganso. Acabou, a porra. E aí, e aí quem, quem tá em casa, quem tá fora em outro estado, não entende, né, irmão? Caralho, o Rio de Janeiro tá daquele jeito. Como é que pode? E como é que não, não virou? Não virou, porque os caras estão segurando, meu irmão. Não Eu... virou porra. porque tem vocês aí com essa disposição. E é isso. Tem um bop como tu colocou, foda pra caralho. Só que tem o GAT, tem por, o Patamo, tem os colegas lá na UPP. Então, é tudo junto, irmão. A máquina funciona. Funciona, pô. E. É, é na dificuldade, é difícil, não tá uma paz, não tá. É guerra, só que. tá A guerra tá sendo lutada, irmão. A guerra é diária, irmão. A guerra é diária, é pouca gente vê. Pouca gente assiste só o que vê nessa telinha de televisão aí. A realidade, meu irmão. Eu sou fã da polícia, eu bato palma pros caras. Quer ver? Não é só a tropa operacional, igual você falou, pelo seguinte: RP. Rádio Patrulha. Eu já trabalhei, que é a minha escola de vida. São dois policiais na viatura que pegam praticamente todas as ocorrências de batalhão. Bateu na mulher, RP. Esfaqueou a mulher, RP. É, brigou no bar, RP. Troca de tiro no, no bootkin, RP. Tá? Roubou o carro ali na Washington Luiz. A RP tá passando vai a RP. Tá? A RP, meu irmão, é uma escola de vida. Foi escola de vida para mim. E a RP, dois policiais apenas, trocam tiro com vagabundo na pista o tempo todo, meu irmão. Os caras que estão na RP é 12 horas direto na pista, meu irmão. É pau dentro do vagabundo direto. 12 horas noturna, 12 horas de urno. Tá os caras ali ligado meu irmão. Eu banquei a RP pra caramba na minha vida. Banquei RP no 15 Batalhão, troquei tiro na, na Rio Magé. Daqui a pouco a gente chega nessa. Mas, porra, os caras são muito bons. Não é porque o, o cara tá numa tropa operacional que ele não, não vai ser bom. né? Como eu falei, porra, meu irmão, o cara tá numa, numa, numa tropa operacional, o cara tá num bope, no choque, no baque, no GAN. Meu irmão, o cara tem que ser aplaudido de pé, porque o cara botou a carcaça dele pra rolo. Tá? Eu, quando estava no Morro dos Macacos em 2010, 2011, eu tive uma oportunidade de bancar o, o CAT do BOP, porque tinha um tenente lá maluco, que era parceiro nosso. Ele corria no morro do, do macaco, meu irmão. Com a guarnição falou assim: quem quiser bancar o curso, vai correr comigo. O cara corria saindo de serviço, papo de 10km, meu irmão. Quando voltava, ele bancava a piscina. Eu falei, caralho, meu irmão, isso é sensacional! Porra, só que eu não tive carcaça pra bancar, eu sempre joguei bola. Eu tomei porrada na bola, um tornozelo desse tamanho, e eu, porra, irmão, em casa, com aquela, aquele aquele carro, sabe, aquele arrependimento, eu falei, porra, não banquei o curso, mas como eu te falei, eu entrego tudo da minha vida para Deus. Se eu não fui pra uma tropa profissional, foi porque Deus não me permitiu. De repente, uma, uma primeira incursão minha, porra, lá num bloco, no choque da vida, eu teria morrido. Então ser. meu destino é para estar tá aqui, né? Pra estar tá fazendo o que eu tô fazendo hoje e os amigos que bancaram essa, essa operacionalidade lá com o tenente porra, hoje um tá no choque aí, que é o o outro parceiro tá no bop pô meu irmão, o moleque tomou um tiro na covardia, vagabundo pelas costas, numa incursão na favela aí pegou na cabeça do amigo graças a Deus o amigo tá vivo, tá se recuperando, tá, ah, forte abraço aí meu amigo maltês ele é que é bop mesmo, o maluco ah. é caveira brabo demais e breve breve tá na pista de novo, então porra meu irmão, sou fã dos caras é isso, irmão. E... e, porra, os caras, quando, quando vêm aqui, é da mesma forma, mesmo respeito, irmão. Sabe que os colegas do batalhão de área, sabe que o polícia na RP é fundamental, irmão. Porra, demais. E, assim, a gente, uhum. a gente, a gente sabe que não depende só do ponto, da ponta da lança ali, do, do, do polícia que tá na cara... A situação do Rio de Janeiro é uma situação, porra, complexa pra caralho, envolve várias outras coisas que nós não estamos aqui para debater coisa que nós não vamos apresentar a solução, né? Sim. Então, assim, por isso que a gente fica na vivência do polícia. E a vivência do polícia, irmão, é o que a gente consegue apresentar de solução, dizer, ó, oh, irmão, tá vendo aqui? Dá pra fazer, eu tô fazendo, tô vivo, tô bancando. E se não fosse eu e meus camaradas aqui, Tu tava saindo na rua e tava muito pior do que tá. Então, assim, irmão, toda ocorrência que os colegas contam aqui é um sinal, é uma esperança, porra, pra sociedade. E mostra o valor do policial. Irmão, tu falou que chegou no patamar dos bruxos com 10 anos de polícia já. É... E esse alinhamento, irmão, essa ocorrência, essa disposição, ela não nasce do dia para noite. Não é isso? A experiência com o dia a dia. Eu imagino, eu não sei se tu, porto tu já falou aí, contou a mentira para gente que jogava futebol e tal, machucava o tornozelo. O polícia. Corria uma bolinha, corria policia... uma bolinha, é... a rapaziada sabe. Então. Uhum. Então, irmão, imagina que na tua infância, tu sonhou outra, porra. Você jogador de futebol. Era o um sonho de infância. Tem, tem os colegas aqui no Rio, principalmente, que, porra, o pagode, um samba. O polícia. Queria, porra, outra tá parada, mas o destino tava ligado. E quando o cara chega e se acha, se Já encontra, era. irmão. Já era. Você vê fazendo outra coisa hoje, irmão? Pô, meu irmão, eu sou vocacionado. Eu, fora da polícia, eu não sei mais o que, que eu vou fazer, meu irmão. bater um prego. Eu vivo polícia, eu sou polícia, parceiro. E eu defendo a polícia. Irmão, quando alguém fala mal da polícia, eu chamo para debater comigo. embora Traz os argumentos Eu Sou doido para debater, porra, numa não, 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 mídia dessa aí com. com com um especialista de segurança pública que estudou pela telinha e vai lá falar besteira da polícia. Vamos debater, eu e qualquer especialista. Eu vivo polícia, eu vivi polícia. O que que você viveu para falar da minha polícia na telinha? Ah, que o polícia rouba, pai. Ah, qual polícia que rouba? Me prova. Ah, você pegou ele roubando, você viu ele roubando? Por que que ele não tá preso? Ah, que o polícia entra atirando. Cadê me mostra aí em qual momento que o polícia entrou atirando? Entrou porra nenhuma. Então vamos debater aqui então nessa porra para ver o que que você sabe de polícia, o que que eu vivi de polícia, o que, que eu sei de polícia. E o que eu não souber de polícia, eu vou perguntar o mais experiente ou até mesmo um mais novo, que de repente já viveu o que eu não vivi. Isso. Porque a vida da polícia, você nunca sabe tudo. Você cada dia você aprende uma coisa. Cada ocorrência você aprende mais uma coisa. E vai ser sempre assim até a reforma. Tem um grupo aí, rapaz, Unidos Venceremos, é o nosso grupo lá de Magia Cax, 216 policiais, militares, bombeiros, né? Guardas municipais, não sei se eu já comentei, Polícia Penal. Sim. A gente é unido, e, porra, é um aprendendo com o outro todo dia, um ajudando o outro, um socorrendo o outro. Né? Um, porra, tem um amigo aí que é o subleleco, que já tá pra ir pra reforma, um subtenente. Porra, cada dia ensina uma coisa pra gente, cada dia ele aprende algo com a gente, isso é importante pra caramba. A minha galera do Morro dos Macacos, que foi, porra, pra onde eu inaugurei. Aprendi, porra, tudo do meu começo com eles. Sou grato pra cacete, aos caras. Porra! Eu banquei, Glauber. Eu banquei. Eu banquei. Morro dos macacos, manguinho, mandela, arará. Aí fui. Nos apoios e troca de tiro. Jacaré, alemão, Fazendinha, Nova Brasília, Grota, Mangueira, São João. Porque a gente apoiava. Hoje tem o Jite. Né? Que acho que é agrupamento de intervenção estática, das UPPs lá. Não aí. tinha o JIT. Então quem tinha que apoiar era o GTPP da, da, das UPPs, que hoje a gente pode dizer que fora que é um patamo Sim. Então, pô, deu merda lá na, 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 no São João. Pô, vamos ter que recuperar uma pistola. Chama o GTPP que tá no dia hoje. E a gente partia, meu irmão. Tem um amigo aí do Cabo França também. Porra, bancamos lá, ó. Largo da Vivi, Beco da Sorveteria, que são os pontos de lá dentro do, do Alemão lá, Nova Brasília, aqueles cantos de lá. Bancamo guerra lá, meu irmão, em apoio. E fui apoiando essas, essas favelas todas. Aí, porra, bancamo é, a Providência, é, a Zinco, Mineira, que ali tudo, tudo apoio, meu irmão. Então, porra, a gente, a gente pode falar que incursionou muita favela dessas pacificadas. Porra, Borel, Formiga, aquelas da Tijuca ali, a gente trabalhou em todas. Eu e essa galera aí de tinha uma galera do interior, cara, que trabalhava com a gente. Pádua, Volta Redonda, a galera trabalhava, vinha de lá pra cá, trabalhava aqui mesmo. galera, porra, de longe, bancou isso aí que eu tô te falando que eu banquei. E... Enfim, vamos pra guerra, pô Vamos guerra? pra guerra. Então, vamos pra guerra com a galera que vi guerra. E é isso aí, irmão. Então, assim, como tu colocou, né, cara? Porra. Poucos anos de polícia, quantidade de comunidades que tu foi, irmão, que porra, tu operou que é e, e, e naquele padrão. Não tem como não ter guerra. Não tem Porque, porra, o polícia chegou, operação, os caras já começam na covardia. E, e é isso aí que, que gera o Tio E.T., né? Que gera a confusão. Sim. E não é o polícia que chega ali. E aí tu contou pra gente no, no início, e aí nós vamos entrar nisso agora de novo, como que foi a tua entrada na, na polícia, pegou o PP do, dos macacos, não foi a primeira? Foi a primeira. E, e aí já, tu já viu como é que seria, e aí tu já se descobriu e falou: Irmão, essa porra aqui me achei. Quero isso. Irmão, a gente se formou. Turma 1/2009 aí, porra. Turma de monstros aí, minha rapaziada, a gente tá sempre junto. A gente se formou, né? E dividiu a galera, tava na, na minha época, tava inaugurando a PP Macacos. Pegou a gente e jogou lá, ó. Toma aí, inaugura aí o PP. Falei, caralho, meu irmão, primeira vez no mundo de macacos, sem nada de polícia. O que, que eu vou fazer aqui dentro? Meu irmão, toca o barco. Cheguei nos Macacos, dividiu lá as equipes, montou. Porra, meu irmão, a noite a gente tá subindo hoje. Hoje, ó, se passaram 10 anos. Se você me soltar lá dentro do Morro dos Macacos, eu venho, eu, eu te falo ali que isso fica na memória. Venho batendo lá. É... Parque Vila Isabel, que era um setor que a gente tinha lá. É... Beco do Amor, Lote, Rachadura, Escadaria do Patão, Associação, Alto Simão porra toda mesmo, a gente batia tudo, e a gente conheceu incursionando, porra, uma noite a gente incursionando, cara, a gente subiu no tal do Beco do Amor, porra, eu preferia ter botado aquela ali de Beco do Ódio, inferno, meu irmão, sumiu um Beco do Amor, e lá em cima, cara, tinha uma divisão para esquerda, divisão para direita, aí a minha rapaziada subiu assim, tava o Santiago comigo, 011, o Vila, parceiro, Pô, quando eu virei para direita, irmão, parei um pouquinho assim, falei, caralho, falatóriozinho, porra é essa, um barulho... Eu chamei rapaziada e falei, porra, volta, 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 Casa aqui. Começou a escutar aquele barulho, a rapaziada voltou. Falei, porra, meu irmão, tô lá aqui mané? Deve ser vagabundo, caralho, qual foi? Começamos a me escutar, escutar, porra. Tudo tudo de, de ser uma, uma indola, ou algum vagabundo na sacanagem, ou algum frente que tava ali. Mas então, não tinha contenção. Porra, ganhamos uma laje do lado. E tinha um, porra, um corrimãozinho. Caralho, que não, quase que não dava para passar parceiro foi lá, bateu na porta. Bum, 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 a gente já subiu, cercou em cima. Poxa, abriu um, uma mulher, um dono da casa, não sei. abre a casa aí, a gente tem uma situação ver, um flagrante. Ela meio colou as placas, né? Caralho, o que, que eu vou fazer? Caralho, deixa ou não deixa, deixa ou não deixa. Plancou a entrada, pô, a guarda só entrou. Pô, pode entrar? Pode. Pô, liberou. A guarda só entrou. Pô, os caras ameaçaram pular pela varanda que, porra, tava na lateral da gente. Só que não dava pra passar no beral, porque era muito curto. Foi eu e o Chaves, né? Forte abraço pro Chavinhos aí. Hoje acho que tá na P2 de CPP. Moleque bom demais, ex-militar, guerrilheiro, nato. Falou, Martinho Núcio. Os caras me chamam de Martinho Núcio, né? De sacanagem. Martinho porra, vamos tirar o colete e vamos desequipar, porque senão não dá para passar na paredinha. Tu vai? Falei, vou, porra, vambora. Olha aqui, passando na parede. Sem colete. Sem colete, meu irmão. Daqui a pouco a gente. Na varanda. O Guarnição entrou na casa vagabundo, aquele barata voa, começando a vir pular na varanda, não vem, quando eles vieram pra varanda a gente, pum, perdeu, perdeu. Caramba, aí chora, né? a internet é o malvadão, quando bate de frente no mano a mano, pelo amor de Deus chefe, pelo amor de Deus chefe, perdi, perdi perdi, achando que tinha que empurrar eles, não, irmão, que polícia deita geral, trabalha algema, pá, daqui a pouco droga, pra cacete, irmão era uma indola, estourou uma indola uma indola, quatro cabeças Dois já tinham passagem, Sai. tinham nomes fortes no morro, né? um tava para ser gerente, um era gerente, não sei se do Pode 10 alguma parada. Porra, guindamos quatro, beleza. Vagabundo, para saber que aquilo ali era um em dólar, porra, eu e o Chaves lá dentro com os moleques começou. Um pistola de caralho, mano. E bal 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 começou. Porra, o meu parceiro o 011, o Santiago, quando. Porra. Ele, que Ele estava embaixo, que ele subiu essa laje que a gente fez da lateral e já tomou uma salevada de tiro, passou na lateral ele se jogou na beira da laje, falou Qual é, irmão? Caralho, o bagulho não tá maneiro, não. E a gente lá dentro, pô, meio que sem saber o que estava acontecendo. Uma guarnição desceu para a porta da casa, pô, quando botou a cara, a, bal a balaria vindo nesse beco do amor. Pô, irmão, chama apoio, chama apoio, chama apoio, chama o, o, o GTPP. Estávamos em duas guarnições, né? Diz que oito cabeças. Chama o GTPP, vagabundo não tava deixando a gente descer com, com os quatro. Porra, uma contenção, uma contenção. E a gente segurando o maluco e o Chaves lá dentro, com os caras não sabia. Porra, caralho, meu irmão, a gente vai pela, pela varanda, a gente vai pela escada, da onde que tá vindo essa balaria, a gente não conseguia ver da onde tava vindo os tiros. Porra, e aquela tensão, a gente, pô, tentando sair dali com, com os vagabundos. Aí a supervisão, porra, foi pro local junto com o GTPP. Quando eles vieram lá embaixo, pela, pela principal, que pegaram a escadaria do beco do amor, já começou a balaria. Só que, porra, o moleque era bom, era disposição demais, né? Como eu falei, eu não lembro se era o Carrasco ou a Maia, porra, uma policial feminina lá nossa também, que. Meu irmão, botava vagabundo no lugar dele. Tivesse que dar tiro, dava tiro. Vagabundo roncasse pra ela, ela já agarrava mesmo, embrulhava, não tinha essa porra com ela. Eu só não lembro bem se era o GTPBDs que estava no dia, né? Mas sei que eles. Os GTPPs eram bons, porra, meu irmão. Salgando os vagabundos, vagabundos na laje. E o que eles fazem muito, cara, é gritar nas UPPs. Vai morrer, filha da puta! Tá com a bomba. Bum! <laughs> Vai morrer, dá UPP! Ela era, ela era terceiro. É o terceiro, porra! É o bonde do fulano, é o bonde do pulga de bunda. E a gritaria, e o que mais fazem é gritar, meu irmão. Vai morrer! E o polícia? E o polícia só esperando ver de onde era. e Às vezes ele botava um de pistolinha, o polícia vinha com 762 e. Bah! Oh, bah! Oh, bah! Irmão, chinelo, o Kenneth, o vagabundo, batia na, na bunda, no teto, <laughs> com a perninha dele correndo. Porra, o GTPP partiu pra lá pra onde tava tendo os tiro, salgou o maluco e a gente. Aí o... agora a gente só conseguiu descer. Essa escadaria a gente não precisou pular ali. Porra, eu desci com, com o com os malucos. O Santiago desceu, 011. Fomos descendo na escadaria na, na incursão. Eu com um vagabundo que garrado, foi meu irmão... Vagabundo de lá para cá meter bala, vai pegar nele. Vai matar o próprio parceiro. E a gente aqui descendo... Porra, o GTPP tirou onda, apoiou a gente, porra, demais. Aí quando desceu lá... Botou... Uma guarnição pegou, conduziu para 19ª DP, né? Como eu tinha explicado aqui, Morro dos Macacos, meu irmão. Ele pega a KU... Que vai ali pra, pra, pro Lins. Morro do São João. Ele pega o Grajaú... Ele vem contornando, ele pega o túnel Noel Rosa ali atrás, que vai para Vila Isabel. Ele tem o Alto Simão que é lá em cima, do outro lado, que dá de frente para a mangueira, para o morro da Mangueira. É muito grande. Então a gente tinha a vigésima DP, tá? Me corrija alguém se eu estiver errado, que acho que é na Tijuca. E tinha décima nona, que era Vila Isabel. Mas são parte para lá, fez ocorrência bonitona, meu irmão. Quatro vagabundo preso, droga para caramba, uma indola estourada, Estouramos uma lá O capitão elogiou a gente nessa ocorrência. Pô, e quando a guarnição voltou pra base, meu irmão, o Morro do Pau da Bandeira ficava em frente à base. Pô, uns um de bunda do Morro do, do, do Pau da Bandeira. Bah, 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 tiro na, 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 nas equipes. Caralho, meu irmão. Mais trabalho. Mais trabalho. Lá. Caralho. Aí veio apoio de algumas UPPs, né? Eu não lembro se o choque chegou aí pra lá. Pô, e tinha um moleque também, porra, meu irmão, do macaco que eu te falei, Kamikaze. O GTPP falou assim: ah, tá dando tirinha ali do Morro do Macaco embora tomar ali o do, do, do pau da bandeira. Vambora incursionar o pau da bandeira. E eu tinha falado com o conselheiro Pai, porra, vai dois pra, pra conduzir a ocorrência? Porra, eu quero ficar. Deixa eu bancar essa porra aí, meu irmão. Foi eu que tomei tiro, foi a gente que tava lá. Eu quero estar tá junto com meus parceiros. Não, mano, quer ir pra Não, bancar essa porra aí. Vambora. Começamos a me a porra do morro do pau da bandeira. O GTPP chegou primeiro. Fui com outra equipe. Aí teve um estressezinho lá, mais uma troca de tiro. Vagabundo correu. A que tem uma rua lá chamada. Tem a Torres Homem. Pegou a Torres Homem lá, esticou, fugiu. Mais um, um rato. Que tinha uma situação lá chamada Macaco 2. Que é depois do Noel Rosa. Então eles fugiam pro Macaco 2 e se tocava. Porra, atravessava o Noel Rosa ali, liso. E continuou me nem chegou, Chegaram os apoios, né? Deu aquela tranquilidade na, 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 no morro. Conseguimos manter o controle. Aí, porra, eu falei, cara, acabou aquele estresse, fizemos a ocorrência. Aí nisso tinha um, teve, teve ali o porra, depois das ocorrência, uma certa situação. Ano novo, eu em cima do túnel na El Rosa, com meu fuzil em bandoleira, fogaréu, todo mundo soltando fogos, comemorando com a família. Minha família me ligando e eu falei, porra, meu Minha família tá toda comemorando ano novo e eu tô no morro de macaco. Eu sou polícia pra caralho, eu gostei disso. Aquela ocorrência, aquela troca de tiro ali. Colocou no meu sangue que é isso aí que eu quero pra minha vida, meu irmão. Não é só um concurso público. Eu sou vocacionado e quem tá aqui é vocacionado. E eu aprendi muito com a galera do Morro dos Macacos. A galera que eu tenho amizade hoje, meu irmão. Ferrenha. Acho que tá cada um no seu canto. Mas, porra, essa galera que eu citei aí, eu cito alguns nomes, esqueço alguns. Meu irmão, a gente aprendeu ali. A gente foi forjada a ferro e fogo. A gente não sabia o que era a polícia, a gente não sabia o que. que... Era uma OPP, como que era dentro de uma comunidade ali, como que a gente ia ser recebido. Entendeu? E, porra, por eu ter vindo de uma favela, eu já tinha uma vivência de favela, mas não tinha uma vivência de como era instalar a segurança pública dentro de uma, uma comunidade. Então aquilo ali, porra, meu irmão, pra gente foi. Foi uma escola de vidas. Eu te digo hoje que o morro de Macaco foi escola de vida. A OPP Macaco. Irmão, essa geração sua aí, parceiro, 2008. É. 2009, a rapaziada que foi vindo depois e que teve a UPP como escola, é. O que, que tu fala pra gente? É praticamente tá no lugar certo na hora certa, né? E pô, tu vê outro caminho de entrada na polícia que tu teria tanta experiência, irmão? De confronto, assim, novo de polícia? A polícia, irmão. A polícia, ela é uma roda gigante. Hoje você tá aqui. Amanhã você tá aqui. Depois você tá aqui. Isso chama condição. A polícia tem uns padrinhos, alguém que de repente se forma hoje já ganha uma condição de ir para um lugar bom para trabalhar, por um lugar maneiro, uma condição maneira, fica dito num lugar, né? E outros, porra, vão bancar um batalhão longe de casa, vão bancar um batalhão de guerra. E quando eu fui jogado para o mundo de macacos, eu falei assim, puta que pariu, cara. Que azar, que zarado para caralho, que é isso, meu irmão? Só que depois eu fui me condicionando que eu falei, cara, é, tudo na vida é uma experiência. Se eu não tivesse passado pelaquela experiência ali, se eu não tivesse vivido aquilo ali, é, eu, não, de repente, não teria uma certa experiência de estar tá no patama dos bruxos. De repente, eu teria medo de pisar ali e falar assim, pô, isso aqui não é para mim, não. Me botam outro cantinho, numa cabine, me deixa escondido. Me botam numa administração. Então, cada policial, meu irmão, ele tem um perfil dele. O cara que vai fazer um concurso, e ele é formado na administração, ele quer trabalhar na administração, ele chega lá e fala: Ó, eu no banco guerra. Só que ele tem que saber também que ele pode ser jogado numa guerra, porra. Então não é só você prestar um concurso público para ter um salário, porra, todo mês. É saber que você pode morrer, porra. Essa é a realidade, cacete. É saber que você pode estar num transe, vagabundo, vinte roubar e tu se fuder ali, porra. Ou tu entupiu um vagabundo de tiro, igual o parceiro entrou errado e entupiu os vagabundos e voltou vivo pra família. Então a polícia é isso. O Morro dos Macacos foi uma escola para mim. O que eu passei ali dentro, o tanto que porra, eu, eu reclamei, o tanto que eu penei, o tanto de extra que eu peguei na minha folga, de porra, de tá longe pra cacete de casa. Aquilo ali para mim me preparou pro que ia vir na vida. E do Morro dos Macacos surgiu a oportunidade de eu inaugurar o PP Manguinho Mandela Arará. Ó roncou, meu irmão. Tem vídeo aí de troca de tiro no sitezinho aí. Pode falar aí, o pessoal? Acho que é factual. Pode. Tá factual? Já vi aqui, já. Tem um vídeo da factual aí, porra. Que eu tô numa troca lá na porra em Manguinhos. Quem bancou, meu irmão? Manguinhos, Mandela, Arará, Jacaré, sabe do que, que eu tô falando, sabe o que, que a gente viveu ali naquela porra. Eu tenho uma guarniçãozinha que são quatro amigos aí do Gato Preto. Toda vez que passava um gato preto na frente da gente, a gente botou o nome do grupo, viramos um gato preto. <laughs> e a amizade, a amizade hoje é muito boa. Porra, que é eu, Freitas, Cardoso e Thiago. Forte abraço aí pra rapaziada. Depois teve o Mendes, outro parceiro. Meu irmão, ali. Ali foi o dia que. Que eu falei assim. Acabou a minha. A minha história. Acabou minha vida na polícia. Perdi. Perdi dia que eu achei que eu ia morrer muito feio, foi aí. Irmão, então, aí, porra, se tu hum. fica nessa ideia aí, né, cara, de porra... porra água você, água é... aí, foi foda, irmão, ali... Foi foda. Se a gente for falando, né, porra, pega, tudo que pega. viveu no, no Morro do Macaco, porra, etapa por etapa, é muita coisa. Então, porra, eu, eu quis trazer aqui uma ocorrência que, porra, Quase morremos também. Eu e Chaves, porra, tiramos o colete, fomos sem colete para dentro da casa. Pois é, e tem tudo é isso. Porra, Essa então... ocorrência toda, vocês, mais uma vez, irmão, vontade. para acessar é... a casa, tu vou da é... proteção. E foi. Embora, Bora, irmão. irmão. embora. É... Valeu, irmão. Irmão. Fala, ah, Manoval. E yeah, é, parceiro. Vamos, vamos pedir, vamos pedir. Vai. Vamos pedir. Não... Pô, o maluco ah, o maluco! O, maluco fala, o podcast é aí sozinho, irmão. Eu não preciso estar é tá aqui, mesmo. não. Vamos, vamos botar aí pra falar e bota aí... É, fala, Glauber, mas quem fala mesmo é o convidado. Essa ser, porra aí, dele. irmão. Aqui, aqui a gente só proporciona o um encontro. Só... Igual tu faz lá? É. Aqui a gente é no amor, né, Marcelo? Fazer eu não sou ninguém, irmão. É. Tá doido, pô? Igual Você tu, que é o cara, pô. Tu proporciona o um encontro lá com o capeta lá do, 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 dos Gans? Eles vão, pra, vão rala. Aqui... O encontro é a parte boa, no amor. Fala, mano, volta. Pô, gostaria de pedir muito obrigado à galera que tá prestigiando essas histórias aí do Cabo Martins. A galera tá perguntando aqui se já pode chamar de sargento, já. Várias é. perguntas é. aqui. Aí, não sei se os caras vão gostar dessa é. porra, não, cara. Cabe -cabe. Tem, tem que... Quase sargento, rapaziada. Vai, vai. É, é. Dia 25 de março tá sacramentado, terceiro cão. Porra, é aí. E, pô... Pedir para a galera que não deixou o like contribuir aí com o nosso canal, deixar o like é o mínimo necessário, tá essa certo? Aí. E por favor, vamos chegar a dois mil em menos de cinco minutos. Essa porra aí, 2 mil, mil já? Mil e 1500 ainda, pô. Tem duas, dois mil pessoas assistindo. Pô. Muito bom. Então, parceiro. Tem bom. gente que não deixou o like, né? Conta a conta bruxaria para essa rapaziada aí. Irmão. O maior perrengue que tu já contou foi, foi essa parada aí? Foi pouco, pô. Tem uma situaçãozinha boa aí, Manguinho, rapaz. Foi tem, pouco. tem, tem coisa boa aí, pô. Pô. Boa hoje, né? Porque na hora lá não foi <laughs> bom, não, meu irmão. Só depois que passa que a gente, pô, meu irmão. Que a gente. A gente ri, a gente brinca, a gente queima uma carne, depois comemora a vida. Porque a gente, a gente na Polícia Militar, a gente comemora a vida diversas vezes, tá, rapaziada? A gente. Queimou é. a carne nossa aqui, a gente viveu de novo, né? Essa de comemorar o aniversário vai ter aniversário pra caralho, né? Aqui, pra galera que gosta, porra, vamos chegar a 2021 que eu vou falar do ganso que a gente mandou pro inferno com um tiro no cu. Já ouviu falar disso aí? É mesmo? A bala entrou no orifício anal do vagabundo, meu irmão. Papo real, mesmo? Papo... Depois pegou na. Papo real, irmão. Com perícia, com tudo. Caralho. Respondemos, fui parar na DH da barra, respondi. Minha equipe respondeu, mas ele tomou. Na bundinha. Tomou na bunda, meu irmão. Literalmente, <laughs> literalmente. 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 Quer trocar tiro correndo, quer, dar... quer fazer a gracinha. Essa foi Manguinhos. Essa foi Manguinhos. A rapaziada de Manguinho aí que tá assistindo. Bom. Pediram para eu mandar essa, Vamos não esquecer. Na... Nessas suas passagens, do PPI aí? Manguinhos foi a. a mais guerra? Cara. Macacos eu passei um passei um perrengue legal, mas eu ainda não tinha essa, essa experiência legal. Manguinhos mesmo, manguinhos para mim, por termo de UPP, foi foi pesado. Foi pesado. Pelo seguinte, eu já tinha uma, uma experiência, então eu fui para lá 88 milhões. Eu inaugurei Manguinhos, a galera que tava se formando 94, 95 milhões. Foi trabalhar com a gente, que foi inaugurar. O Vila, porra, do, do, do Macacos, que, porra, me induziu, mano. Meu irmão, a gente tava no macaco, ele falou assim, irmão, tá surgindo uma parada aí pra gente inaugurar Manguinhos, vambora? Falei, caralho, mano, que isso, pai? bora? Aí eu falei assim: ah, sei lá, então vamos, né, irmão? Ele, não, já até botei teu nome lá, pô. ele qual é, cara? Ele é, irmão, vamos inaugurar lá. Pô, publicou nossa transferência pra Manguinhos, parceiro. Chegamos lá, inauguramos o PP. Precisamos trabalhar. Porra, aí cada um pra uma guarnição, né? 88 milhões. Tive que trabalhar com a galera. Os moleques são kamikaze, meu irmão. Os moleques são bons. 94, 95. Os moleques são bons. Porra, a gente. Nessa aí, parceiro. capitão tomou um tiro na perna. O capitão ficou pegado nesse dia, tá, irmão? O capitão tomou um tirambaço. A gente achou que o capitão ia morrer nesse dia. 4 horas da tarde, meu irmão. Cursão lá, ocorrência. Porra, em dólar estourada, preso. é o PP é o seguinte, tu prende o vagabundo, aquela minoria que é, que é financiada pelo crime, pelo tráfico, ela é obrigada a fazer o gazarra. Ela é obrigada a fechar o Pulo do Bulhões, a Democráticos, a Doel da Câmara, ela é obrigada a fazer aquele rebuliço, queimar pneu. E eles não deixavam, meu irmão, não, eles tentavam não deixar o polícia tirar o vagabundo preso da favela. Guarnição tirando o vagabundo, começou aquele algazarra, aquele queima que aquele quebra quebra começa o apoio dos GTPPs, parte do GTPP de, para dentro da favela. Nesse dia o nosso capitão tava. O capitão falou assim: Ó, vambora. Vamos, vamos ver o que tá acontecendo aí, vamos resolver. 4 horas da tarde, meu irmão. Pra gente chegar da base da UPP, porque ali a gente tinha que passar a grama sintética, quem conhece ela sabe: tem um bar do Fluminense, tinha um bar lá da, da Sinuca, lá, acho que era da Dayana. guarda de pontos de lá. Pra gente chegar até lá onde estava tendo a ocorrência, que era na manilha ali próximo da, da Bulhões, porra, a balaria já começou a comer fumo, meu irmão. Balaria, balaria, balaria. Porra, eu com a minha guarnição, a gente começou a incursionar e começou a troca de tiro. Porra, meu irmão, daqui a pouco, pô, um troço inesperado, um moleque de aproximadamente 14 anos de idade. Era um AK, assim, pro moleque pela janela. Uma janela de um barraco, assim. O moleque da laje puxou o AK aqui, ó nas equipes, irmão, dava tempo pra da gente se abrigar ali, porra olhar, pegou em alguém? Pegou alguém? Não pegou e começava salgando esse molequinho de mais ou menos de catu, porra, nego, né? Caralho, meu irmão esmirrado, uma coisinha pequena e a gente botando, e tinha fé na nossa equipe, porra, minha grande amiga a Larissa, tem Braba também que a gente arrastava o 762 dela e a Larissa bombando vagabundo, e a gente conseguiu porra, dar a volta Aí quando a gente dá a volta ali na, na por trás do, do Manguinho, a gente fica de, de. dá de frente com o jacarézinho. E quando a gente volta pra Manguinho de novo pela beira do Valão, a gente praticamente tá para pro moleque do jacaré. E vira e mexe vir um vagabundo de moto ali e dava um tiro na gente corria. Pô, então ficava uma situação complicada. Aí a gente incursionando e encontrava o mandela. Pô, a gente tomava tiro do Mandela também. Porra, uma troca de tiro, caralho, e a gente incursionando. Daqui a pouco a gente chegou. De frente para a entrada do Mandela. Porra, tem um ferro velho ali. E começamos balaria com o moleque do Mandela balaria do moleque do Mandela. E porra, bala e manguinhos. E a gente incursionando. E, porra, um moleque, meu irmão, um moleque. Ele trocou tiro com a guarnição. Ele trocou tiro com a guarnição. E montou na bicicleta. Essa porra aí. Montou na bicicleta e dando tiro. Um, um tiro nosso. Pegou no rabo do moleque. Um tiro da, da, da nossa aqui pegou no rabo do moleque. O moleque caiu, né? calca com a bicicleta, cal com arma, tinha um porra, um de drogas. Mochilão um de drogas. A favela, meu irmão, quando esse moleque caiu, inflamou. Nesse dia, atacaram o fogo no contêiner da UPP, irmão. Tem noção? Deu tempo de tirar o policiamento, porque ficava um container dentro do miolo. Fogarão no contêiner meu Fogarão no contêiner o inferno de Dante, parceiro. E começou a escurecer, começou a escurecer, começou quatro e da tarde, começou a escurecer. Pô, e a gente conseguiu chegar ali até a entrada do Mandela. Porra, o capitão com a gente. O que que a gente fez? A gente conseguiu atravessar a Bulhões. Ficamos naquele muro, de costas para o Mandela, trocando tiro com o moleque do Manguinhos e o moleque do Mandela tentando dar tiro na gente, mas não conseguia. O moleque não conseguia porque a gente estava atrás do muro. Porra, mas abrigado no poste. E bala voando com, por lá no, no, na estação de Manguinhos. Tem umas pilastras é gigante né? Da estação. O moleque aparecia atrás das pilastras ali. Pô, de camisa na cara. Porra, dava tiro. E a gente abrigado. E trocando tiro. Porra, tava, lembro que tava eu, Thiago. Aí a Larissa um pouco mais à frente. Um polícia nosso que é socorrista. Porra, e a Larissa deitada. Né? Colocando os tiros concentrados lá de 7.62. Porra, daqui a pouco... Bala voando. Pá. Capitão tá pegado, capitão tá pegado. Tomou um tiro na coxa, irmão. É. Que gente, caralho, meu irmão, pegou no 01. capitão tá pegado. O que, que a gente vai fazer? E tem, Esse. Essa, tem essa porra, né, irmão? O 01. A, a tropa da logo é uma baixada de moral também, né? Caralho, é, só que aí piorou pra eles, não baixou, não. O parceiro nosso, que era socorrista, foi lá. Porra, fez um torniquete. Pediu um apoio. Chegou a Nissan, né? época a gente usava a Nissan. Jogamos o capitão HCPM, o colega foi com ele. A colega acho que ganhou até um, um elogio aí por causa dessa situação. Partiram com ele. A gente ficou no terreno com o supervisor. Ô, meu irmão. Agora, é, parceiro. Estão de honra, é tiro mano. com tiro. Bala voando. Bala voando. A gente começou a progredir para o Manguinhos. Os moleques começaram a recuar. Nisso, porra, uma guarnição. A gente conseguiu pegar um moleque. Já deixou pegado, já caiu por ali de camisa, pistola. A guarnição lá assumiu a ocorrência. Tinha um moleque do tiro-tiro na bunda, levaram pra roupa de manguinhos. Porra, a situação do moleque, ele ficou, a perícia foi lá, ele tinha um tiro no orifício anal, meu irmão. É, Mililitros de sangue, pouca coisa de sangue. O moleque deu hemorragia interna, o um vagabundo. Né? Eu vou chegar lá no, no, no que, que a gente teve que responder por causa desse vagabundo aí. Conseguimos ganhar, vai ver lá e nisso? Porra, deram tiro no transformadores. Uum, favela tudo apagada. Ah. Chamou o Bop. Bom, o bagulho tá muito doido. Os caras... Mandela. Manguinho. Jacaré. Porra, a gente... Prioridade. Polícia baleado. Dentro do ferro velho ali, do lado do... Do lado do Mandela, tinha um ferro velho. Polícia com tiro de raspão na cabeça. Mas tranquilo, tirou a farda, amarrou. Chamou no rádio. Tô bem, tô bem. Só pôde raspão, um, tô bem. Mas, porra, chama o Bop, pô. tem jeito, o pau tá roncando de verdade, a parada tá tomando uma proporção grande. Bob chegou, meu irmão. Bop chegou, partiu para dentro do Mandela. Vagabundo, uma frouxidão. Pô, já era frouxo com a gente, né? Bancou naquela covardiazinha. Quando chegou o Bop, meu irmão, regaçou eles lá dentro do Mandela e a gente caiu pra dentro do Manguinho. Por quê? O que acontece? Bop foi pra dentro do Mandela, controlou a situação lá dentro. A gente parou de tomar tiro ali pelas costas, a gente ganhou o Manguinhos. Sim. Aí a gente partiu pra dentro do Manguinho, meu irmão. A gente foi regaçando ali, já tinha um maluco caído, vagabundo correndo, barata voa. A gente foi quebrando aquelas tendazinhas de barraca de, de de onde era, boca de fumo, sinuca voando, meu irmão, e aquela porra, moto pra cacete que a gente levou pra delegacia, muita moto roubada naquele dia. O parceiro nosso da Guia tava com a gente, da Guia revoltado, porra. Regaçou ali dentro também. Conseguimos controlar a situação. Porra, supervisor, bom pra cacete, sargento. tempo todo com a gente, tempo todo bancando guerra. Porra, bala voando, moleque na laje. 762 cantando, caixa d'água explodindo. E pau roncando, irmão. Pau roncando. Daqui a pouco, meia-noite. Começou quatro da tarde. E foi chegando, foi chegando. Estabilizou o terreno. Conseguimos bater. O manguinhos todo, da Bulhões até a nossa base. Aí tomamos grama sintética, tomamos a Coreia, tomamos o bar do Fluminense, onde o Médio tinha um boquinho, e conseguimos vim tomando tudo até a base. Tranquilizamos o terreno, ocorrências na delegacia, ficamos lá, bancamos. No outro dia, DH da Barra, vagabundo morto, né? apresentamos lá, tudo tinha que apresentar direitinho. A gente respondeu, porque era um homicídio. A gente respondeu lá direito, o que aconteceu. Colocamos lá no papel tudo. A, a revidar uma justa agressão. O moleque trocando tiro com a gente nitidamente. A gente, porra, viu o moleque botando ali. A gente poderia ter sido machucado. Queimaram o container. Porra, o moleque subiu na bicicleta, porra, dando tiro. Na troca de tiro, ele tomou um tiro na bunda. Né? Porque, ao primeiro impacto, porra, a polícia matou o vagabundo na covardia. É. Não foi, foi ele que foi covarde de tentar fugir ele bate de frente, ele tinha tomado no peito. Não tinha tomado na bundinha. Entendeu, irmão? Então respondemos lá esse, esse, esse belozinho. Graças a Deus deu tudo certo. A gente, o capitão, porra, se recuperou bem. Não pegou na femoral. Voltou, porra, falou com a gente lá, agradeceu. E não é, não é. Não sei se é desse dia, mas acho que da factual, tem um vídeo, porra, que a bala tá voando na base, mas não é. Acho que não é desse dia. Mas pra vocês terem uma ideia de como que é o Manguinhos. O moleque tinha um beco na esquina da base eles barulhavam a base. Tinha que botar uns concretos ali. Pô, e a gente tinha que só tinha um murinho da base da OPP pra, pra se abrigar. Eu banquei ali dois anos. Porra, naquela porra ali. Dois anos de, de. De manguinho, mandela, arará. Porra, apoiando jacaré, meu irmão. Aquilo ali tu vai entrando na massa do sangue. Tu vai ficando maluco, parceiro. vai ficando maluco, por quê? Tá condicionado ali o tráfico a vida toda. E ali, se eu não me engano, era o reduto do Comando Vermelho. Os caras não aceitavam que tinha perdido aquilo ali. Então, porra, esse, esse dia, meu irmão, que o capitão foi baleado, foi um dia escroto. Foi um dia escroto por quê? Eu achei que ia morrer. Eu achei que ia morrer. Porra, tem a situação da. da. da manilha, Porra, um dia que a, a bala comeu tanto ali no manguinho. Que eu parei dentro da manilha Outro ali... Outro dia já... É, isso aí foi outra situação... Eu lembro, essa situação veio agora... Porque o... Esse, pra gente fechar o, Sim, a outra fechar situação... Ela. É... Pra responder... A treta do caralho, né? Pra responder essa situação... Cara, do é, mal. é burocrático... É burocrático, porque... Você tem hoje uma, umas ONGs... Você hoje tem o Direitos Humanos... Você tem a comissão da OAB... Né, que, que ampara As pessoas da comunidade Eu não tô lá a fundo Não posso te dizer como que eles Trabalham em si Mas o que eu vejo É uma proteção muito grande Ao, ao, ao vagabundo tá? Quando o um vagabundo é baleado Quando acontece algo com o um vagabundo na favela Tem sempre uma comissão lá Quando um polícia é baleado eu não vejo Não vejo nenhuma assistência na família do policial E a gente paga o nosso próprio advogado Tá? ele tem a defensoria dele a gente pagou advogado para ir nesse dia eu não coloquei advogado porque eu sabia o que eu tinha feito a gente sabia o que, que tinha acontecido e quando você não mente você não mente quando você bota o que aconteceu no papel você não inventa nada você não é se enrolo um colega se enrola quando ele mente quando ele fica meio que com medo quando ele mente fala teve uma troca de tiros queimaram o contêiner a bala voou o vagabundo sustentou o vagabundo tomou o tiro a gente pegou o material todo lá que ele soltou e apresentou, e apresentamos o vagabundo morto. Depois disso, a população não aceitou lá aquela minoria conivente e fechou a via, queimou o ônibus, fez aquele, aquela algazarra. Então eu não botei advogado. Né? Fui pra DH e coloquei no papel tudo aquilo que aconteceu nesse dia. Em Manguinhos, coloquei lá, porra, que naquela chuva de tiros teve colega que são machucado, colega baleado e foi numa boa. O delegado ouviu a gente, recebeu a gente super bem, nada demais. Respondemos essa situação. Pô, Brasil, irmão? Até hoje aí, tranquilo. Recebemos mais um elogio lá em outra ocorrência dessa. Elogios em bol. Fiquei, pô, grato, né? Aos meus amigos aí que. Ao quem eu devo a vida. Devo a vida, pô, os meus colegas de guarnição, cara. Porque. Como eu te falei, ninguém faz nada sozinho. Se não é um pela vida do outro ali, vira família, irmão. A polícia militar vira família. Claro que vai ter um outro que não se dá, um outro que não se bica, igual a qualquer instituição, qualquer empresa. Sim. Mas a maioria tu carrega pra tua vida, irmão. É igual a gente fala aqui na RP um casamento: a polícia compartilha a vida dele um com o outro, depois, porra, marca um churrasco leva a família, tá um com o outro. A polícia é isso aí, irmão. É. isso aí. Essa porra aí. Rapaziada, pedi, pediu antes pra geral. A galera no chat tá cobrando. Já aqui. tá cobrando? Pô, mas começou quase agora. Tem quanto tempo de transmissão aí, cara? Uma hora e meia. Uma hora e meia só? Só. Caralho, irmão. Já teve um monte de coisa boa aí, uma hora e meia. Hein? Será? Tem que ver com a galera, irmão. É, eu tô passando aqui, cara, o que eu vivi na minha vida, o que eu. O que eu vivenciei, o que eu vivencio. Passar uma, uma ideia pra galera que tá concursando galera que tá pretendendo vestir a farda, vestir esse concurso policial, que não é o um mar de rosas, não é fácil, não é só um salário e que esse é o nosso dia a dia, o que a gente passa. Você vai ter muitas coisas boas, mas você vai passar por tribulações também, meu irmão. E só vive o propósito quem suporta o processo, tá? Se no meio do processo você desistir, você reclamar, você correr, você der para trás, você não vai viver o propósito lá na frente não. Isso aí, irmão. Rapaziada, tá focada no resultado, né? O cara quer chegar lá na frente. Só que tem um Sim. caminho, meu irmão. Sim. Tem um tem caminho. Tem que pagar a etapa, né? Tem que pagar a etapa, tem pagar o preço. E o minha preço, minha preço minha. É, é pesado. Rapaziada, dedo no like, Superchat. Volta em Superchat? Não tem, né? Não. Que porra é essa, rapaziada? Superchat, manda pergunta direto pro polícia. Cabo Martins vai responder. Vou ter, nem vou falar mais, Cabo, vou falar só Martins, porque daqui a, daqui a algum, algumas semanas você vai estar assistindo a transmissão, o cara já é sargento. sargento. Daqui a meia hora. Chegar lá vibrando: Zero! É o bruxo, terceiro cão. É, é, irmão. Bom demais, meu irmão. É isso aí. Então, rapaziada, aquele padrão, deixa o like aí, irmão, e, e vamos que vamos. Meu parceiro, tu ia falar da manilha. Porra, meu irmão. Teve uma situação lá, cara. Manguinhos também. Porra, fizemos uma ocorrência lá. Tinha um. Eu vou falar o nome deles, cara. Eu vou deixar eles famosos, mas eu acho que já não tá mais aqui. Olha, acho que não tá mais aqui. A galera do Manguinho lembra? Pulga de bunda. O Baiano e o Carioca. <laughs> o malandrão. <laughs> Brabão. Inclusive, o Carioca tem um vídeo dele aqui. Porra, eu achei no meu Google Fotos, cara, antigo pra caralho. O vídeo dele roncando assim pra gente dentro da dentro da favela. Depois eu vou vou deixar no Stories aí um vídeo ele sem camisa. Porra, meu irmão, para que apontar o fuzil? Nós não tá com arma não, porra. Qual foi que? Nós tá assim, ó. E o parceiro nosso, o Santos, falou, irmão, o fuzil é dentro da cara mesmo, porra. Se tu ameaçar pro chato, tá fudido. Tu quer que a gente te aborde o quê? Com flor? Porque ele era marrento, porra. Ele era marrento. E Porra, depois esse moleque aí foi pro, foi pro Vanhalla, o Carioca, mas esse baiano, eu não sei se ainda tá vivo, se homiseou dentro de jacaré. Ele não tinha passagem, cara. Esse moleque não tinha passagem, ele era amarrento, ele era broncudo. E, porra, lá no PP, cara, na né, época um, tinha uma parada que a gente fazia, que era meio kamikais, que era dar um corre. A gente, porra, fazia uma correria e embora. Porra, chegava lá no, no beco que a gente queria a gente já pegava. Porque. Tinha alguns, alguns moleques que ficavam ali, eles bancavam um bolsão assim de droga, mas não bancava armado. Armado geralmente era contenção. E aí a gente mandava uma pô, guarnição pelo lado, outra guarnição pelo outro, aí a contenção focava na, na outra guarnição e a gente ia na correria e pegava. Porra, e ficava difícil pegar esse baiano, cara, esse moleque. Pô, um certo dia ele passando. Ele, pum! Tô com nada não, tô com nada não. Falei, parede. Oh, qual foi, Martins? Qual foi o caralho? A parede. Revistei uma petequinha de maconha. Falei, que beleza. Boa. DP. Porra, uma petequinha de maconha. DP. Aí rapaziada, porra, Martinho, caralho, DP com uma petequinha de maconha. DP. A de agora que Chegamos lá. Documentação dele. Posse uso. Falou assim: vou sair pela porta da frente. Falei assim, vai, mas você vai sair fechado. É, porra. É isso. A gente fechou o gerente do tráfico, irmão. O renta. Já murchou. Ficou bom para mim, ficou bom pra Ala Bravo, para Ala Charlie, pra Ala Delta, ficou bom para todo mundo, porra. ele já tinha passagem, então ele já tinha dado um mole. Só que teve um agravante, porra, ele boiou com o telefonezinho dele. O telefone na, na época eu não sei se se servia como, como prova, não sei como é que foi o judiciário, mas tava lá, o doutor viu. Ó, bota a carga tal na beco tal, pega tanto da carga tal, distribuindo a droguinha. Já se fudeu ali, meu irmão. Ficou com passagem, foi beleza. Aí ele tinha pai, pai dele apareceu lá saiu só pela, pela porta da frente. Beleza. Cheio de marra. Cheio de marra. Bom. Belo dia lá, favela tranquila. A gente veio pela democrática. Desembarcamos. Bruno, uma correria. Porra! Quem tá com um pezinho no muro, com uma bolsa de, de maconha e um, um, um pouquinho de crack. Boiando. Quando ele olhou, meu irmão, ele fez assim, ó. Caralho, meu irmão. Moleque de novo. Tentou abrir. Porque ele não tava bancando armado, não. O que, que ele fazia? Ele jogava a droga em cima do telhado e andava. Passava andando pela, pela gente. Só que a gente já ligado. Porra. Ganhou um beco aqui, ganhou outro beco. Blum, blum, o baiano correu, o baiano correu. Quando o baiano bicou no beco, que ele ameaçou paretar a bolsinha de droga dele aqui. Já chegou eu e o, o Freitas. E ó. Pesada. Perdeu, filho. Não, não tô com nada, eu tô com nada. Aqui, ó. Tô a bolsinha aqui, ó. Você tá assim, você tá preso. Já grampeamos, algemamos. Fechou a favela. Começou. Não vai levar, não vai tirar daqui, não vai tirar daqui, não vai tirar daqui. Eu tentando jogar na persuasão, irmão. Não, a gente só vai ali na DP, parceiro. Parceiro, a gente só vai lá na DP. Porra, a carga não era tua, não. Pô, não, não era minha, não, acho. A gente achou a carga ali do lado. É, a gente achou ali do lado. Beleza, então, puto, fala isso lá na DP rapidinho. Desenrola essa porra lá ali. Então cadê meu pai? Chamou o pai de novo. Chamou então, o pai dele na viatura. E a favela, a população, todo mundo. E sacudindo a viatura, rapaz. Tá doido? Aí tá. Beleza, tiramos o baiano dali, fichamos. Porra, grampeamos o baiano. Caralho, grampeamos o baiano. A favela não ia deixar daquele jeito, né? Feioso, rapaz. Com a carona redondo um, Cabelo enrolado e puto. chegou favela ficou puto pra caralho. tinha eu ver Pra que baiano. É é, mesmo, né? esse era. Esse é. E moreno, moreno. Não era tão brancão igual aquele baiano. Uhum. Moreno. Mais, mais escuro que pardo, assim. Porra, meu irmão, é grampião baiano. Caralho, é grampião baiano, aí as outras equipes. Caralho, mané, porra, parabéns, rapaziada, tá até assistindo. Porra, maneiro, a gente tá doido pra pegar esse filho da puta e tal. Eu falei, não, rapaziada, ele vai sair, porra, vai entrar no, no tráfico ali, mas ele só tem o posse uso. Pô, o sistema vai, vai dar moral pra ele, o judiciário. Não vai durar muito, a gente vai no depoimento. Daqui a pouco esse maluco tá na pista de novo, vão ficar na atividade. Só que, porra, a favela nem deixar por isso, né, irmão? A favela falou assim: porra, pegou o baiano, pegou o baiano, e beleza. A gente, porra, a gente era 24 horas, né? Fizemos uma ocorrência lá tal, bancamos o nosso descanso. Tinha um polícia nosso, cara, da nossa ala. Ele era morador de São Gonçalo, do Catarina. Ele teve até que sair de lá. Meu irmão, pensa num polícia maluco, maluco. Perdeu o pai num assalto. Porra, presenciou. Quando era mais novo, virou polícia. Então não tem polícia em Rezai. Então a gente tinha até que controlar ele. Porra, ele tava lá, né, fazendo as, as incursões dele na, na, na favela. Aí, o porra, bicho é tão doido que tava no Catarina ainda, né? Porra, morava lá mesmo. Polícia morando lá, morava bancou. Lá. Maluco. <laughs> Aí beleza, ele falou assim, porra, vocês estão de descanso? Pô, não, estamos de em descanso. falou beleza, vou bancar aqui na favela. Se acabar o descanso, vocês vêm ele ficou lá, rapaziada já era meio aterrorizadazinha também com ele, perto do grama sintética ali. Porra, meu irmão, partimos. Eu, Freitas Cardoso e Thiago. Bar do Fluminense, quem conhece aí Bar do Fluminense? Bar do Fluminense. Porra, essa não é né, né, nem da banilha não, é porque essa aqui é boa pra caralho também. Essa aqui, sabe. Bar do Fluminense, droga rolando, droga rolando. Viemos ali pela. Porra ali em frente de jacarência, se der o dom do Helder do Câmara. A gente pega democrático, sai ali. Podecemos ali e viemos cursionando no um sapatinho. Tiramos dois pra cá dois pra lá. Cardoso e fritas pelo um lado da favela e o Thiago pelo outro. Meu irmão, quatro polícias só. Esse amigo piroca do Catarina ficou do outro lado, lá perto da, da Bulhões, ali perto do. Do Mandela. Porra, um maluco meu irmão lá do complexo do do Lynch se eu não me engano porra traficando ali cara e a gente porra porque era o PP mas os caras tentavam parceiro Os cara tentava bancar não tem jeito Falaram assim é que o PP não é né isso cara o, a favela é grande e os caras tentavam a sorte eles tinham um jeito deles de tocar droga de tocar a porra toda porra quando a gente meteu o cavalo corredor ali que a gente embicou Porra, um moleque. Nunca mais eu esqueço o nome desse moleque. Mizarel. Mizarel, um moleque torceiro de droga. Porra, a gente botou a mão nele. O maluco, porra. Num beco escuro, aquela correria, uma porrada de viciado correndo. Conseguimos agarrar ele, eu e o Thiago. Porra, o Freitas o Cardoso dera a volta. Irmão, de esquina, já viu a tijolada. Vá! Eu agarrado com o moleque aqui na gravata, a pistola aqui, falei: Ó, se tentar, porra, vai morrer eu e ele. E pra tirar o moleque dali de dentro? Daqui a pouco, garrafa de dois litros de cerveja. Garrafa de mijo. Sacola de mijo. Tudo aqui, tinha Porra, morador vindo que o vagabundo botava o morador, bambuzada. Vassourada e tentando puxar o maluco, puxar o maluco e porra, eu naquela porra. Não tenta não, vai tomar, não tenta. Não tenta, porra, e o, o, o Thiago colou as costas aqui comigo, Sim. pegando aqui pra cá, eu com o moleque aqui na, na, na porra da gravata, com a pistola aqui, e a merda pra sair de dentro do Manguinhos. Porra, e os caras não chegava a gente agoniado, os caras não chegava Daqui a pouco, bah, a gente fudeu, meu irmão. O que a gente vai sair desse beco? Porque a população cercou aqui. Dali da frente tava tendo tiro, a gente tinha que sair para democrático Pra poder jogar o, o vagabundo lá numa viatura e levar pra DP. A 22 DP ali pertinho. Porra, e aquela tensão, aquela tensão. Eu falei assim: Porra, meu irmão, o que, que a gente vai fazer aqui? Vou morrer. Caralho, tá dando ruim. Porra, a guarnição não vai chegar. E o GTPP do outro parceiro lá do outro lado. E não chegava. BAU, BAU! Caralho, meu irmão, da onde que tá vindo? Uma escuridão do cacete naquele beco ali perto do, do bar do Fluminense. Daqui a pouco, porra, o Thiago de costa comigo falou: Meu irmão, vamos sustentar essa porra, não solta ele não. Solta ele não, o Thiago com a droga agarrada, vambora, meu irmão. Porque, porra, se a gente perde o vagabundo ali e a droga, como é que a gente ia explicar? certo a gente responder ali. A gente ia se fuder. Porra, daqui a pouco o Thiago, porra, viu um moleque pescoçando, né, e tentando botar. Ba, bau, bau, ba, botando. Porra, e nessa correria que a gente foi, a gente só foi de pistola. A gente deixou os fuzis, o fuzis ficou com o Cardoso e com o Freitas. Sim. Porra, eles. Dando a volta e chegando tentando chegar lá. Porra, chegou uma, uma, uma equipe do Mendes. Cabo Mendes. O moleque chegou com uma dose de elastômero, aquela de borracha. Parceiro, o PP não tem jeito, compadre. Outro dá letal, outro dá não letal. Vagabundo deu na gente de arma de fogo, a gente vai dar de arma de fogo. Porra, vagabundo tu não tá expondo ali, não tá exposto a arma de fogo. Tem que ser não letal. O Mendes, porra, meu irmão, com uma dose de borracha ajudou a gente pra caralho. Mendes embicou no Beco o que que tá acontecendo, o que tá acontecendo, e... Bau, no maluco do, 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 do tijolo. Mendes, bau o maluco com, com a madeira. Começou a botar mesmo, elastômero. Bau, bau, afasta, afasta. E morador morador vai querer tomar tiro de borracha. Aí já tinha um vagabundo com tiro na perna de borracha, um tiro na barriga. E... Aí ele começou a dar uma recuada. Começou a dar uma recuada. Aí o estresse foi ficando menor da população e vocês puderam. Porra, foi ficando menor. E o Mendes veio chegando falei, caralho, irmão, vocês demoraram. E demoraram e porra, meu irmão, desencontrou, não sabia onde você estava A gente só tava escutando o tiro e como é que chega em vocês, porra. O tiro dentro do beco, ele dá eco, porra. É fora até isso, né, irmão? Caralho, só que é fração de segundos, <laughs> irmão. Tu tá dentro do beco, tu tá com vagabundo na gravata, tu não sabe o que, que tu faz, tu não sabe se tu vai tomar tiro da laje. Foda. Tu não sabe que tua equipe, porra, vai embicar uma equipe tu ali no beco, tu caralho não sabe tu vai ver o fuzil chegando é vagabundo é minha equipe que tá vindo. É. É tensão, meu irmão, é tensão, adrenalina. Aí tu fala caralho, parceiro. Será que é hoje que eu vou morrer? Será que vão matar esse mulher que vão me matar? Porra, por fim, meu irmão. O moleque começou a querer roncar, se sacudir. Tive que usar os meios necessários com ele. Porra, matar leãozinho. Porra, aquela força, meu irmão. Vai tomar, se continuar, tu vai tomar. Porra, botando nele, ele tentando, tentando. O Thiago vinha, sustenta, sustenta. Quando a gente tá saindo do beco. Pô, irmão. Thiago, pum, nas costas. Falou assim, Martins. Ele saiu para pegar um bequinho na reta do, do, do da Democráticos. E né, eu continuei com o maluco. Ele foi lá pra fazer a contenção pra eu poder sair. Porra, ele, caralho, Martins, acho que deu ruim, mané. Olha minhas costas, olha minhas costas. Eu olhei as costas dele molhadas, ele, porra, tô sangrando, tô sangrando. Porra, quando eu fiz assim, eu falei, porra, viado, não é sangue não, mané. É o Garrafada mano. de cerveja, cerveja que tu tomou, era cerveja quente. Cerveja mista, porra, é. Toque no adeno ali, ele nem sentiu, nem percebeu. mané. Percebeu. E aquela barulheira, ele achou que tava pegado. Eu falei, caralho, mané, deu ruim pra gente? Eu falei, não, deu não, mané. Porra, o Mendes chegou aí, o Freitas e o Cardoso tá chegando. Porra, aí bicou o Freitas e o Cardoso. Porque o, o beco dentro de Manguinhos, tu entra num beco. Chega ali dentro, ele vira cinco becos, mesmo, Vira viela. Então, às vezes, tu entra num, num beco, tu acha que tu vai sair ali na frente, aí tu pega uma vielinha, aí volta pra reta, tu acha que tu vai sair ali, tu já tá chegando lá do outro lado. É horrível, parceiro. É horrível. Só quem é cria dali mesmo que conhece bem. E a gente já tava conhecendo por trabalhar ali. Porra, então o, o Cardoso Freitas achou que a gente ia sair no, num beco, só que a gente saiu em outro. Porra, aí demorou um pouco a chegar na gente. Só que quando eles chegaram, meu irmão, aí já é a cavalaria. Chegaram de 762, a parada já ficou mais séria, o moleque da pistola já correu. Não vai bancar, né, meu irmão? Conseguimos chegar com ele até a democrática, moleque já meio fudido. Né? Porra, colocamos ele na viatura da supervisão, porra, o sub fechamento pra cacete. Partimos para pra... Ali é... Na Democrática, acho que é 22 ADP. Não, 22 é na Penha, né? Não lembro qual ADP 22 ali. 22 né? é, é ali na Vicente, ali. 22. É ali, né? É. Acho é. que foi a, a que tu foi no, na outra ocorrência. Sim, ali. é. É 22 ou é 27? É 22. 22. É, Tem uma se... pracinha na frente, uma Sim. quadrinha. Ali era no Bob's. Eu não lembro bem ali na... Eu não lembro bem ali na ADP. Porra, levamos. Tivemos que levar o ganso no, no hospital de bom sucesso. Fazer o primeiro socorro dele. Porra, e nessa ocorrência, meu irmão, ela foi tão foda que o moleque tava sangrando. Só foi foda, meu irmão. O moleque tava sangrando, porra, ele cuspiu na minha cara, meu. o sangue. Aqui ó. Tive que, tive que ir também para o hospital de, de bom sucesso. Teve que fazer exame de HIV no moleque. Porra, tive que tomar remédio de precaução caso o moleque tivesse alguma coisa e tivesse pego. E fiquei, porra, Caralho. fiquei. Eu fiquei seis meses no HCPM de dois em dois meses fazendo os exames, fazendo um processo para ver se não tinha nada no moleque. Porra, graças a Deus o moleque não deu nada. Mas, porra, foi um estresse. Só que a gente apresentou lá, meu irmão. O moleque, porra, preso, cargueiro de droga. O moleque era oriundo do Linch com oito passagens, meu irmão. Homicídio, tráfico, roubo, é, tráfico de novo. Porra, eu sei que deu oito passagens. Eu fui e falei, porra, meu irmão, como que um cara com oito vezes preso tá aqui em Manguinhos traficando? E aí, irmão? Como que, que explica um cenário desse? É a polícia enxugando o gelo, mas a gente vai fazer, porra. Se tiver que prender dez vezes, 15 vezes, a gente vai prender. Mas, porra. Tem que ter uma mudançazinha na nossa, na nossa legislação, cara. A gente tem que ter uma mudança. Não, e aí, e com, com tudo isso aí, irmão, nesse contexto, faz ainda o um merda desse cuspir na cara do polícia. Porra, parceiro. Porque o cara, meu irmão, foi uma, foi duas, foi três. Foi... O cara acham que pode a porra toda, irmão. Aí, infelizmente, é só quando vai pra vala mesmo que, que cessa, irmão. Que porra de ressocialização é essa, meu irmão? Entendeu? Que porra de oportunidade é essa? Oito passagens, irmão? Com homicídio ainda? Vai esperar chegar onde, porra? Matar outro pra ter nono? Décimo? Irmão, e uma praga dessa, porra? Mata um colega, aperta um colega. Acabou, irmão. Acabou a vida do colega, acabou com a família do colega. Porra, e o cara tá solto de novo. E como é que explica isso aí? Porra, eu tenho um parceiro meu que bancou. Macacos, cara. O moleque tomou um tiro na cabeça dentro da casa e vídeo. O Cardozinho. Não sei se vocês acompanharam essa matéria. Porra, não, não. Cardoso. Porra, tem um vídeo. Mulher moleque entra na, na, na casa e vídeo. Porra, o vagabundo tá agachado aqui na lateral. O colega entra direto e ele fica na porta fazendo a contenção. O vagabundo abaixado ali atrás de, de uns brinquedos, alguma coisa. Olhando o colega. Foi o. Um popular ali próximo, nem para avisar o polícia. Fala, pô, aqui tá. Tudo bem que, porra, é a vida do cara, cara, às vezes tá com medo. Mas o vagabundo levantou ali, deu um tiro na têmpora do colega e correu. Rápido assim, ó. Deu na têmpora do Cardoso e correu. Cardoso foi caído lá no chão. Moleque com a filha, porra, da idade da minha. Parceiro toda a vida, moleque bom, bom de trabalho, bom de guerra. Moleque morreu. Aí pegaram o ganso tempo depois aí. Cheio de passagem, meu irmão. Se tivesse no um sistema prisional, não tava, não tinha matado o colega. Entendeu? É esse, esse ponto que eu quero chegar. É, infelizmente, eles estão na rua. Pá. Estão na e rua. E rápido, né, irmão? Porra. Meu irmão. É fora, parceiro. A gente fala que a gente não quer ficar falando dessas porra. Mas como é que com um relato desse aí, a gente não, não, não debate isso, porra? Meu irmão. Cara, homicídio, meu irmão. Matou. Não tem que ter outra oportunidade. Não tem que estar na rua, irmão. Já é era, irmão. Entendeu? É... Essa porra aí. Mano, volta. Fala com a gente aí, irmão. Atualiza, atu... Atualiza aí, porque a gente está aqui na câmera. O que é está que rolando? 2.200 likes. Então, tem mil pessoas assistindo. Quem não deixou o like, mínimo necessário, galera. É... Temos aqui alguns superchats. Tá? Pode ler? O, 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 o Rango, qual foi? É, o entrega... entregador tá sem máscara e teve que buscar. Barraram ele? Barraram ele lá embaixo. Entendi. Aí daqui a pouco ele vai voltar pedindo o um código, você tá ligado, né? No código também? Tá, não. Manda pro meu telefone. Ih, tô sem WhatsApp. Tá. É 0632, é. que é meu telefone. Beleza? Beleza. É. Essa parada aí, irmão. Vambora. Podcast nessa porra, meu irmão. Tá bom ou tá ruim? Porra aí. É guerra ou não é guerra, Rio de Janeiro? É guerra pra caralho. Rio de Janeiro é guerra, né? Precisa estar tá na especializada? Precisa estar tá no batalhão especial pra poder viver essa guerra aqui? Não precisa, né? Porra, eu sou fã da especializada, mano. Polícia é a polícia em tudo quanto é lugar. Ele pode vestir a farda do Bop, do Choque, do Gun, do cachorreiro, do. de tudo quanto for, meu irmão. Porque é polícia, meu irmão. A bala tá aí, o vagabundo tá aí, a gente tá enfrentando a mesma guerra. E eu agradeço por ter especializado aí pra ajudar a gente. Mas a gente tá na pista aí e é guerra, parceiro. Essa porra aí. Meu mano, é... Vai chegar o rango, aí tu desenrola, eu pedi carne. Beleza. Tem arroz também, o um caralho, mas a gente não vai comer arroz, né? Aí tu desenrola um, um, um prato com carne. Já é, tá tranquilo. Bota pro polícia. Tem aí, alguma né? pergunta aí da galera? Tem, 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 tem a pergunta, super aí. chat. Meu irmão, vai. Oh. Bravo. O tema é bruto, porra. Pode mandar. O Felipe Rocha aqui tá perguntando: tá, tá falando: fala sobre a cooptação de menores no tráfico tá bom. Como é que é a corrupção de menores? É, é a cooptação ele a corrupção, falou, né? Sim, sim citou moleque de 14 anos, Sim, moleque quer... até que seja adulto que não tem passagem é isso. O sistema é quer do... saber na verdade é o seguinte, como que o vagabundo alicia o, isso. como que ele seduz né o cara para chegar no tráfico? Irmão, vou te falar pelo seguinte, o que eu vivi em Baria, tá? O vagabundo ele não conta pro moleque, o cara que ele vai morrer, tá? A vida do vagabundo é curtinha. Ele escolhe essa vida e ele sabe que ele vai morrer. Só que ele não conta. Ele conta a história feliz. Ele passa com a carreta roubada. Aquela carreta do ano roubada. Cheio de marmita. Que é essas essa mulherzinhas que gostam de sair com vagabundo. Porra, ele tá com aquele cordãozão que é roubado. Ele tá ostentando aquele dinheiro ali do tráfico, olhando da, da venda de drogas. Ele tá com aquele mesão de drogas. Ele tá curtindo aquele o baile dele, ele tá curtindo aquela musiquinha de favela, aquele funk proibido. Ele fala que ele é brabo, ele fala que ele é matador de polícia, ele fala que ele é o pica, que ele bota um fuzilzão pendurado no, no, no pescoço dele, mais uma pistola, bota o vulgo dele no fuzil e fala: meu irmão, eu sou pica. Aqui, pai, se a polícia brotar, a bala voa. Aqui nós mata a polícia. É... Porra, ele passa essa visão pro moleque que tá ali perto dele. Ele não passa, não passa por um moleque que quando a polícia entrar, ele vai correr. Ele vai enfiar o rabo entre as pernas e não vai bancar. Ele não passa que se ele bancar ali com a polícia na troca de tiro, ele vai cair, ele vai morrer. Tá? E alguns vão ter que sair na rua gritando que a polícia só entra tirando. Ele pega um moleque desse, meu irmão, ele chama e fala assim, ó, toma aqui um dinheirinho aqui. Lá, compra um tênis para tu da Nike. O moleque fica seduzido. O moleque fala assim, porra, o cara é bandido, quero ser igual a ele. Só que daqui a três meses o maluco morre. Aí qual é a referência do moleque? Não tem. O, o, o projeto da, da, das UPPs, esse projeto aí do, do governo, de entrar com a polícia dentro das comunidades, é justamente para isso. para ressocializar, para tirar essa visão de alguns jovens que eles passam de que o tráfico vale a pena. Porque, porra, não vale a pena mesmo. O cara entra nessa vida pra morrer. Só fica na parede a pichação do vulgo dele, por saudade do meleca. Saudade do pulga de bunda. Aí eu pergunto pro moleque desse: Porra, tu quer estudar, tu quer viver, tu quer ser alguém na vida ou tu quer ser uma pichação na parede? Porque se você entrar pro crime, tu pode ter 12, 13, 14, 20 ou 30 anos, tu vai virar uma pichação na parede, porra. Porque quem tá te dando isso aí é o diabo, ele te dá com a mão e tira com a outra. E é isso que acontece, porra. A gente tá ali para combater isso aí. O que eu costumo falar pra molecada: Existe vida fora do crime, meu irmão. Você pega aí quer ser o quê? jogador de futebol? Pega os jogadores de futebol que saíram da favela. Eles são exemplo, porra. Pega os jogadores de hoje em dia com histórias de vida e escuta uma história de vida dele e pergunta se você precisa ser bandido para ser alguém na vida. Porra, mas eu não tive oportunidade. Eu estudei em colégio público. Eu não tenho chance. Tem sim, porra. Tem sim, meu irmão. Minha mãe largou meu pai, porra, porque meu pai, meu pai ele ele chegava alcoolizado em casa, irmão, batia na minha mãe, minha mãe largou. Sete anos a gente meteu pé. E eu fui vivendo ali sem essa presença paterna. Só que depois, irmão, quando eu fiquei maior, eu perdoei meu pai. Meu pai, porra, teve derrame, ficou numa cadeira de rodas sozinho. Eu peguei meu pai no colo, dava banho, limpava ele, porra, lavava ele, botava na cama, alimentava e ia embora. Eu tenho gratidão, porra, pelo meu pai. Mas que ele tenha dado as vaciladas dele, depois ele se arrependeu, porra, chamou minha mãe lá, pediu perdão, me pediu perdão. E isso me fortaleceu. Eu ter sido, porra, criado dentro de uma favela, com tráfico me seduzindo. Eu tendo a oportunidade de ser bandido, com prato e o queijo na mão, vendo vagabundo de motão, vagabundo de pistola, vagabundo com dinheiro, vagabundo tendo o que queria. Mas, porra, uma semana depois, o mesmo vagabundo. Que, que, porra, ostentava aquilo ali, ele aparecia morto. Numa guerra de terceiro comando com o comando vermelho. Numa guerra com a polícia, quando ele confrontava a polícia do 15. Meu irmão, a polícia do 15o tira onda, meu irmão. Isso é tira onda. Porque eu vi. Eu vi a polícia do 15o trabalhando lá dentro da favela. Dos dois lados, né, irmão? Porra, meu irmão, e eu vi. E eu... depois tu foi pro 15. Entendeu? É, porra. Aí depois eu vestia fato e trabalhei no 15. cara, meu irmão. Como é que é a vida? Então, porra, um vagabundo morreu na semana. Tinha um vulgo lá, Juruna. Depois o outro que era o dono. Que porra, era sinistro, só só gostava daqueles tênis 12 Mola. o maluco morto dentro de um valão com, com um o pé do 12 Mola dele dentro do valão, e ele morto sem o pé, sem o pé do, sem o, o tênis. Ele, caralho olha lá, o tênis cara do maluco. Porra, e às vezes lá na, na, na comunidade, cara, quando morria alguém, eu pegava a minha bicicletinha, isso era normal da gente, não tinha jeito, ia lá ver o corpo. Eu ia lá Caralho, é um maluco morto, com um cordãozão de ouro. Valeu a pena. É isso que eu quero pra minha vida? Porra, não é isso que eu quero pra minha vida. Eu quero ser alguém, pô. Quero ser um jogador de futebol. Porra, eu quero meter um concurso. Eu quero fazer alguma coisa pra dar um orgulho pra minha mãe. Porra, então quantos jovens hoje, cara, tem oportunidade de dar um orgulho pra mãe? E não dão. Por mais que alguns seja conivente e recebe uma coisa roubada na favela, porra, muita mãe, cara, não quer ver o filho no crime. E o traficante está ali seduzindo o filho dela. E ela dentro de casa, se apegando à fé dela, aquilo que ela acredita, ela pede. Porra, tira meu filho dali. Bota meu filho no caminho bom. Quantas vezes, cara, eu não já abordei, porra, gente dentro da favela vindo de uma fai-tech indo para uma faculdade, porra, vindo de uma relação, Porra, já abordei o maluco. Ela falou assim, porra, irmão, sou frentista. Tá, porra, tenho um, um grande sonho de, de fazer um concurso aí, quero ser policial civil. Porra, mas um sapatinho tá, vagabundo, aqui não pode saber porque eles cobram e tal. Pô, tô estudando pra caramba, cai. Cara, que orgulho, mano, que maneiro. Fiz muita amizade dentro das favelas que eu trabalhei, mas, porra, são amizades que não poderiam ser expostas. Porque o vagabundo cobra. O vagabundo acha que, porra, o cara ser amigo do polícia, a pessoa ser amigo do policial, ele é o X9. Ele que vai caguetar onde tá a droga, onde tá a arma, e cobra, e, porra, e vai lá e mata. Então, porra, quem entra tirando? É a polícia. Ou é esse vagabundo que cobra? Porra, o um morador que não, um, não pode ter uma situação boa. Porra, que não pode sair do crime. Então, irmão, é isso aí que o vagabundo faz. Ele seduz esses jovens. E a melhor maneira desses jovens saírem dessa sedução é com exemplos. Eu posso falar o que eu for aqui no, nesse podcast, mas se o meu exemplo não, não arrastar, meu irmão, se eu não for exemplo para essas crianças da comunidade que eu fui criado, Porra, tem vídeo meu aí, meu irmão, que eu entro em lugar aí com bola de futebol, paro a viatura, ligo o giro, para o futebol aí, rapaziada. Segura essa besteirinha aí pra vocês, uma bola nova, porra, de marca, né? Adidas. Um o moleque grita comigo, cara, qual é, mano? valeu, me abraça. Então, isso, irmão, não é. Porra, não é um embuste, cara. Não é pra se aparecer, não é pra se mostrar. É pra mostrar a Farda que eu visto que ela é boa, que ela representa o Estado e que dentro dela tem um ser humano com um coração que vivenciou coisas que muita gente na mídia não sabe que nós vivenciamos tem gente que não sabe porra que eu sou um favelado que eu fui um, um, um moleque criado dentro da favela que eu tive oportunidade para o crime e hoje sou um policial porra eu quero ser visto como um exemplo para essas crianças entendeu irmão então porra é isso que, que o tráfico faz cara eles seduzem mas a gente a gente tem bons policiais aí para mostrar a gente tem um Glauber cara que eu agradeço ele por estar tá trazendo esse podcast, por estar tá trazendo essa realidade da nossa polícia, tá? por estar tá dando a oportunidade de nós que somos policiais, estarmos expondo a nossa realidade. Igual você falou, às vezes a gente tem um Instagram, irmão, que não mostra tudo ali que a gente passa. que você libera para o polícia falar assim: ó, bom, tá liberado o canal para você falar o que, é que tu viveu, porra, fala aí. Nesse padrão. É contigo, irmão. É isso, irmão. Não, porque a gente vê o cara, irmão, a gente sabe que tem uma história toda por trás aí, parceiro. Meu irmão, o maluco pra botar a cara, ter disposição e viver a vida que tu vive, irmão, isso não é por acaso, irmão. Tem uma história, tu relatou agora um, um, uma parte íntima da tua família, que, pô, irmão, eu é arrepiado, parceiro. E emoção que a gente sente aqui ao vivo, parceiro. E isso forma, meu irmão, essa tua coragem, meu irmão, essa tua garra, essa, essa tua vibração. Porque você esteve lá do outro lado, irmão. E tu tá vivendo e mostrando um exemplo, né? Esse conto que estão contando aí, esse romantismo. E, que, e, porra, ah, tá bom. É, é porque você não teve oportunidade. Não, tem essa porra, não tive oportunidade. Minha família é destruída, irmão. E eu tô aqui, ó, refazendo essa porra toda, mudando o curso da minha família aqui, porra. Tem minha família, tem minha mulher, tem minha filha, sou exemplo. Aquela molecada que tá aí jogando bola, eu vou lá, faço um racha ali na viatura, cada um dá 20, pum, compra a bola por moleque e mostra, ó, oh, parceiro, exemplo tá aqui. E, é. e se você for pro lado errado, ó, vai lá na vala, tu vai ver o teu ídolo lá na vala. E nós estamos aqui, irmão, combatendo. Parceiro, vou aproveitar a oportunidade, porque tu falou muito da molecada, dos moleques que vão pro crime, mas também tem as meninas. Talvez, porra, por tu ter mais autoridade por tu ser homem, por tu ter vivido lá e por ter amigos de infância seu que foram o crime já não estão mais aqui. Mas, porra, tem as meninas que não dá para entender, parceiro. As meninas saem da favela sai da cidade, vai pra favela pra ficar porra, vivendo nesse ambiente, parceiro. E eu tenho certeza que tu tem vivência, relato, ocorrência. De situação é. dessa aí também, Irmão. O que, que acontece? Eu procuro criar minha filha de acordo com a realidade com o que vem acontecendo no mundo. Eu vou mostrando para ela. Tem 11 aninhos, mas eu vou mostrando para ela. Eu deixo ela com a liberdade dela escolher o que ela quiser ser na vida dela. Só que eu mostro o, o, o lado benéfico e o lado maléfico. As garotas que vão pro baile de favela, se ela, não, se ela for pro baile da favela, o vagabundo se encantar por ela, ela não quiser ficar com o vagabundo. Ou ela vai morrer, ou ela vai ficar careca, ou ela vai tomar uma coça, tá? É. Tem uns funks aí que muita gente canta. Porra, meu irmão, eu não sou, não sou hipócrita, eu também curto funk, curto Gosto do meu pagodão, curto um funk. Só que tem uns funks aí que eu fico às vezes analisando. Tem um que fala assim, porra, é a, é a tropa do robô. Foi pra treta do abate. Você sabe o que é a treta do abate? Você sabe o que é a tropa do robô? Roubo é um traficante, por um dono de uma favela, que ele tem a tropa dele e tem a treta do abate, que ele pega essas, essas menininhas, porra, que às vezes, né? Uma grande maioria são de, porra, de boa família, ou algumas que são até mesmo da, da própria comunidade, mas se iludem ali com aquela falsa, aquela falsa vida de Patricinha, de princesa. Com esses caras... Poder, e, né, irmão? A porra, sensação de poder que, que os caras passam. Ela fala assim, pô, eu sou mulher do dono. É. Tô saindo com frente. Se nessa Ela porra. vai para um amigo, eu tô saindo com frente. Vamos lá pra favela? Que é tranquilão, pô. Tudo comigo. Whiskyzada, um gin. Pô, fulano vai botar tudo lá pra gente. Fica à vontade. Aí, porra, uma já sai com o outro vagabundo. Se tiver uma operação ali, no momento da... Desse baile dessas meninas lá. Troca de tiros. Pegou na menina dessa. E aí? A culpa é da polícia, que tava na operação, como dizem. Ou é culpa de quem? Do traficante que levou a menina pra lá. E a menina que se deixou ser seduzida e tá dentro da favela, no lugar errado, com as pessoas erradas. Não quis ficar com vagabundo, foi a força pra treta do abate. E aí, meu irmão? É isso que essas meninas querem? Tem menina, cara, que tem. São, tem, tem família boa, cara. Família boa e parte pra lá. Por ilusão, cara. Por ilusão. Aí vai sair uma vez com o traficante. Vai sair a segunda. O traficante vai começar a sentir ciúme. Vai começar a se sentir o dono dela. Porque é assim que ele vai fazer. Aí ele vai bater uma vez. Ele vai agredir. Na segunda ele vai deixar careca. Porra, se você tomar a liberdade de ficar com o outro. E o vagabundo descobrir, ele vai te matar. Ele vai matar o outro. Porque ele é possessivo. E aí? Como que fica a vida da tua família? Que acabou? Porque não estraga a sua vida dela. Pô, irmão, imagina o um desgosto para uma mãe aí, cara. Faz de tudo pelo filho, vê o filho lá envolvido com a menina nova, a menina bonita, envolvida com vagabundo. Que tem vida curta e quer levar ela pra vida curta, pô. Às vezes ele sabe até que a menina tem um futuro, mas ele fala assim: eu vou fuder a vida dessa mulher. Essa garotinha. Tá comigo aqui, eu vou arrebentar a vida dela. Então, pô, vou engravidar uma menina dessa e acabou. Mulher do vagabundo. Pô, meu irmão, deixar uma vida social pra ir viver com vagabundo, pô, tá de sacanagem, né? Então, pô, meu irmão, o que a gente pode fazer aí? Orientar, trabalhar em cima disso, com vivências, com relatos. Pego, eu, o pô, trabalho muito, cara. Lá em Magé, em cima de mulheres que, que sofreram agressões domésticas, violência doméstica, né? É, eu até brinco lá, porque brinco não. Eu brigo, porque a gente lá não tem uma Dean, né? Que é a delegacia de atendimento à mulher, pô, Magia precisa muito. E, porra, é muita mulher agredida, cara. E. A maioria dessas agressões, cara, vem da bebida cólica ou do. Ou do da droga. Porra, se o vagabundo ali, ele já bebe e usa droga, o que, que ele vai fazer com a mulher, irmão? É. Vai agredir, parceiro. Então, ele tem poder, tem arma. Ele tem arma, pô. Ele é o dono ali daquela situação. Quando a bala voa, meu irmão, ele, ele corre, deixa ela para lá jogada lá e vaza. Deixa ela no sanço. Isso aí que elas querem pro vida delas, então a gente tem que usar essas vivências, relato de, de meninas. Acho que a gente tem, porra, relatos aí, vídeos de garotas que ficaram careca, que apanharam né, na favela, a gente tem um monte de. Começar a mostrar isso aí pra essas garotas pra elas verem essa realidade. E, porra. e, e tem muito tem muito mau exemplo na internet também do glamour, né? Bag funk, bico pro alto, armina tudo aqui, ó. Porra, tudo arrumadinha lá, aí vai a porra dos funkeiros lá também. Fazer o showzinho... Aí fica aquela porra ali, irmão... E a, e a grande verdade é o seguinte, irmão... Seja a menina, seja o moleque... Depois que botou o pé, já era, parceiro... Não tem volta... Não tem volta porque a conta já vai chegar... É assim Seja mesmo. por eles, seja numa ocorrência... Seja numa situação... Não tem como sair, tá devendo... Usou droga, fez as paradas... Pegou arma emprestada pra tirar onda... Já tá amarrado, irmão... Já tá devendo... Não tem pra onde sair, mas Tem como, irmão. Bom, pra gente não fugir, porra, tu falou do 15o, não falou? Top. Banquei 15, como eu te falei, a polícia. A polícia ela é assim, ó. Hoje tu tá aqui, amanhã tu tá aqui, amanhã tu tá aqui. Olha, é tá numa cara. condição maneira, né? Tá num, num local que tu tá com a gratificação, um local que tu tá com a escala boa. Porra, outra hora tua vida girou, tu tá fudido, tu tá num local que tu não quer trabalhar, tu tá num setor ruim. Às vezes tu trabalha com um colega que tu não se dá bem. Porra, que não casa, o cara tem outras ideias. Aí, Porra. Fui pro 15, cara. Fui trabalhar num Delta lá. Lá na, na, na a gente tem a área lá, porra, Nova Campina, Parque Político, uns lugares lá. Porra, comunidade chamada Massa P. Beleza, fui trabalhar no Delta lá, no DPO. Porra, Angola São Maneira. Quero até mandar um abraço pros caras aí, o Sargento Alvani, que me recebeu. Acabou Anderson Silva Silvio e o Robozinho. Parceiro nosso. Porra, mano, cheguei no DPO, cara. Mano com os caras lá e tal, beleza. Daqui a pouco chega o oficial assim, porra, a polícia pra caralho no pátio do DPO. Pô, eu chegando com o almoço aí. Falei, caralho, vou almoçar, né? Daqui a pouco o oficial, ó. Esquece o almoço. Vamos cursando a, a massa pena. Vamos falar o seguinte: vamos tomar a favela. Vamos pacificar. Caralho, mano. Do nada, se equipa lá. que estamos na nossa viatura. Fez o briefing, ó bom, você vai pegar a equipe que o Martins, Anderson Silva, Robozinho, vocês vão por aqui, vocês por aqui. Comunidade da Massa P, meu irmão, uma comunidade tomada pelo terceiro comando, fica em Caxias lá. Porra, bem pesada, umas barricadas difíceis, porque foram feitas com cimento. Eu tenho fotos ali dentro da, da Massa P. Mas beleza. Falei, porra, Anderson, não conheço. Aqui há é mais tempo, acabei de chegar no 15. Como é que é a ideia aqui? Por onde vai? Não, beleza, irmão. Vou te guiar. Tu banca a balaria. Ah, eu fiquei quieto, falei, pô, irmão. É. Vamos lá, Vamos lá pô. Pra roncar a gente tá aí. Vamos ver. Se, se eu frouxar, se eu correr, se eu, se eu botar a mão na cabeça aqui e começar a chorar, se eu travar, tu vai espalhar pro batalhão todo, parceiro. Porque é assim. Mas uma coisa que eu posso te falar: se a tua vida depender de mim, tu pode ficar tranquilo, irmão. Eu vou estar contigo. Ele, beleza. Tu ganha frente porque tu tem mais experiência que eu. Porra, entramos lá pela Avenida dos Coqueiros, pegamos uma praça com um campo de grama sintética que tem lá. Aí ele falou assim: Desembarca, aqui vai começar. Nosso motorista ficou, ficou só eu e ele. Só eu e o Anderson. Falei que ganhou um poste, fizemos uma conduta, certo? Ali era pra gente estar em quatro policiais. Só que tinha tanto polícia espalhado, tanto que, porra, eu falei assim. Não é possível que vai ter troca de tiro, né? Polícia pra cacete na favela, dá pra ir a gente só em nós dois. E o oficial falou assim: ali onde vocês vão ficar é tranquilo. Só cerca lá, pode ser que alguém corra pra lá, a gente pega. Porra, quando a gente chegou no segundo poste, bau, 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 bau. Porra, eu me abriguei, ajoelhei no poste, o Anderson, porra, ficou em pé, bancou. O Anderson tá até ouvindo aí. Forte abraço aí pro irmão. Ele bancou em pé, falei: porra, o um amigo banca. Né? que ele poderia também perguntar uma parada pra mim e dar ruim. O moleque bancou. Ele ganhou o outro. Eu, porra, fiquei até meio cansado. Tava fora de ritmo, chegando no batalhão. Eu falei, caralho, que merda, mano, Eu Banquei de novo, joelho. Falei, irmão, e aí? Ele, não, aqui, porra, é a parte de trás da vagabundagem. Aqui é de um tal de. um tal de. Puga de bundazinho lá, que era o dono. E, porra, muita barricada. Então a viatura entrava e a galera começou a incursionar a pé. Começou a incursionar a pé, o oficial pelo outro lado. Vamos, começamos a ganhar. Começamos a ganhar. Porra, uma equipe encontrou a gente, já formou aquela conduta de patrulha padrão, oito policiais, né? Uma ponta. a ponta. Aí um fazia laje, outro fazia o beco, outro fazendo na... a retaguarda. Fizemos aquela conduta maneira. Porra, os punga de bunda que tinham dado uns tiros quando eu e o Anderson chegamos, correu. Porra, quando ele correu, ele bateu de frente com a, com a guarnição que tava lá atrás, meu irmão. Balalalala, bala voando 762 cantando. falei: 762 é nosso. 762 cantando, e bala voando, e vagabundo na correria. Vagabundo na correria. Porra, oficial bancando com a gente, bancando. Porra, entramos no miolo da massa P, meu irmão. Quando a gente entrou no miolo da massa P, falei assim, porra, eu até arrepi. Falei, porra, meu irmão. Tomamos. Tomamos, vagabundo é frouxo, correu. Porra, é isso aqui mesmo. Porra, eu já todo sujo, meu irmão, todo suado. Porra, cadê os vagabundo? Vamos caçar, porra. Não vamos parar, não. Continuamos uma incursão. Continuamos a incursão. Daqui a pouco, o vagabundo correu atravessou o valão. Porra, meu irmão, vai o piroca do Martins atravessar o valão com o turno todo cagado de lama, todo sujo de carrapicho, todo suado. Falei, porra, meu irmão, é isso aqui mesmo. embora. E o Antônio falou assim, irmão. Falei, top, parceiro. embora. Se tiver bala dentro do matagal, vamos pegar, porra. E, porra, o oficial com a gente, bom pra caralho também, bom. Porra, bancando guerra, bancando guerra. Daqui a pouco falou assim, ó, pô, tem dois moleques lá no Automóvel Clube querendo queimar ônibus. Porra, já avisa daqui, já avisa dali. Daqui a pouco, pum! Uma guarnição com os dois moleques já sentadinho Pegou dentro do ônibus. Ah, filha da puta, tu quer queimar ônibus? Quer aterrorizar o trabalhador, porra, tranquilão passando. Tu quer queimar o ônibus. Já travou dois, gente. Porra, bom. Já vibrei, falei, porra, dois. Caralho, tá bom. Porra. Daqui a pouco, formaçãozinha assim, ó. Pularam dentro de um sítio ali. por lá, depois que tu atravessa a Massa P, é uma área de mata, meu irmão. um matagal tão extenso com um rio, que tu sai na rodovia Rio Magé. Caralho. E a gente falou, meu irmão, se tiver que rastar esse mato no peito, até Rio Magé, pra gente pegar esse filhos da puta, a gente vai pegar. E eu gostando daquela porra, meu irmão, falei, caralho, cara, porra. Eu tô num DPO aqui, e o, o patamo pelo um lado, o gato pelo outro, falei, porra. É, tu vê que sim não é só o gato pra todo mundo que trabalha não, meu irmão o RP, o DPO geral caindo para dentro Porra, e bom pra caralho eu Falei assim, porra, a gente vai pegar, porra Aí tem, porra, tem dois videozinhos eu dentro do mato aí, caçando ele Aí tem hora que eu mostro a roupa Deixou roupa de, de lençol, deixou boné Deixou chinelo, deixou a porra toda, meu irmão Aí beleza Eu faço questão de porra de mostrar, compadre Que ele não banca Aí beleza Começamos a invadir o sítio lá, um sítio abandonado uma porteira. Aí o... o capitão falou assim: pô meu irmão, a gente vai ter que a gente vai ter que pular, que não sei que daqui a pouco já tava eu varetando o muro. Vai ter que <laughs> Aí já o Cabo jogou né? o 762 pra mim. <laughs> Aí eu esperei ele, já fomos jogando fuzil, Daqui a pouco, o... o capitão falou assim: caralho, meu irmão, vambora. Pulou também partimos. Aí daqui a pouco, dentro do mato, Bau, caralho, meu irmão. Tamo perto. Porra, é bingo. Vamos caçar parceiro, a gente parecia uns Rottweilers ali dentro do mato caçando um coelho, a presa. E a gente caçando e a gente, porra, cada vez mais perto, cada vez mais perto. Porra, não fui eu que cheguei a, a, a pegar o vagabundo. Porra, poderia chegar aqui e falar assim, não, eu peguei, porra, eu vim com eles, porra, não. Os caras do gato estavam lá e, porra, o mato agora era grande, a gente dividindo, batemos um, um, um lugar lá, tipo um moinho irmão moinho a gente batia. Porra, aí a gente vinha um abrir a porta. Vai abre. Porra, a gente pum, porta, a gente às vezes arrombava um, um era um banheiro, às vezes era um um um, um, um só, uma casa de, de, de ferramenta velha. Porra, caixa d'água que a gente tinha que subir. Porra, tirava, desequipava, entrava na caixa d'água, caçando eles, meu irmão, caçando que a gente sabia que tinha corrido para ali. E porra, aquela porra tem cansaço com adrenalina, aquilo maneiro, porra. E o tiro lá para dentro do mato. Falei, caralho, meu irmão, esses vagabundos tão aonde, cara? Que merda. Beleza. O gato lá atrás, lá atrás mesmo. Tinha polícia pra tudo quanto era lado, meu irmão. Daqui a pouco saiu o gato. Todo sujo. Todo cheio de, de, de lama no coturno, carrapicho. cara todo suado. Hum. Aí vem com uns três vagabundos assim, ó, grampeado. Marradinho. Uma era uma mulher, meu irmão. Uma tal de Arlequina. Que era do Comando Vermelho. Pulou pro terceiro comando. Foi numa barbearia lá na área, Nova Campinas. Porra, baleou um monte de gente dentro da barbearia, meu irmão. Foi pegar um vagabundo do CV, deu tiro em todo mundo da barbearia, matou dois inocentes. Quem entra tirando? É a polícia? Ou é o vagabundo? Porra, pegando essa tal de, de Arlequina. Capitão falou: não, conduz, DP, vambora. Faz a ocorrência bonita. Conduziram pra DP. Porra, e eu vibrando, né, meu irmão? Não foi eu que peguei, mas eu tava ali, meu irmão. O dia inteiro, aquela aquela troca de tiro, aquela adrenalina, o tiro vendo dentro do mato. A gente baixava, caralho, o tiro veio dali. Ao invés de a gente afastar, a gente partia pra dentro do tiro, meu irmão, Onde estava o tiro? E, porra, a transposição de muro, meu irmão. Batendo o mato. Vambora! Porra, conseguimos pegar três vagabundos, tomamos a comunidade, foi instalado um trailer da polícia dentro da comunidade, onde posterior. Porra, eu rodei, né? Posterior a isso, fui maneiro, ele, Aí rodei outro DPO, depois eu rodei outro Delta, rodei RP, da RP trabalhei nessa. Nesse trailer dentro do miolo da favela. Eu e um colega do BOP, meu irmão. Colega do Bop, parceiro. O colega saiu do Bop. Tava respondendo uma parada aí, que na polícia a gente responde, infelizmente. Trabalhou comigo, fiz uma amizade maneira com o colega, igual eu te falei. Pô, a gente passa 12 horas junto ali, um contando a história de vida do outro, família do cara, pô, é. falou da, da, da filha dele, da mulher. Eu contava a minha família. Porra, virou meu amigão, parceirão do Bop. Porra, e. Pega aí que eu vou falar da RP. Quando eu banquei essa RP do 15. Essa foi o curso que eu tava um DPO. Troca de tiro na Rio Magé, irmão. Fala tu. Muito bom. Mano, volta. Por favor, parceiro. Irmão. Normalmente por isso eu acho de carne, né? Ele Lógico, é... porra. Deixa eu botar. <laughs> ah, parceiro. Esse, é... ali, né? esse aí. Esse é o padrão. Cadê, mano, volta? Ó. Esse é o padrão. Quem tá em casa. Porra, quase meia-noite. Já é jantaram, né? Parceiro. Planqueou o acesso pra gente aí, ir, ó. Irmão, como é que tá aí, Walter? Tá tranquilo? Hum. Porra, sem você... Como né? é que tá, rapaziada, aí? É? Tá maneiro? Só, só tem que falar que... Porra, é tipo vírgula pra gente. Assim, é, é, Porra, porra, porra. pessoal que não é do Rio não tá acostumado, né? Porra, meu irmão. Ah, cara Porra. Mano. e bela aí. Joga a PT pra lá. Vou botar no meio. Galera, vamos bater 3 mil likes aí. Já passamos dos 2,500, então tá tranquilo. Tem 1.800 ainda. Tem muita gente que ainda não deixou o like. Representa aí, deixa o mínimo necessário e contribui para o canal Mano, crescer cada vez mais. Quem tá, na, quem tá na transmissão até agora deve imaginar que vem mais vivência boa aí, coisa boa. Então. Quem assistiu as primeiras meia hora está aqui até agora. E quem está aqui até agora não vai embora, porque vai vir coisa boa. Vamos passar o superchat aí que é mais, mais tranquilo, enquanto, enquanto o Martins desenrola aí o. Um, Tem pergunta maneira aí, esperto para mandar. Manda aí, manda aí. João Anderson Fernandes está mandando um abraço do, do Tocantins, então devolve o um abraço para ele aí. Cleverson Silva, esse podcast só tem um problema, ele termina. Salve, salve de Rondônia. Ah. Rondonópolis, bom, Mato bom. Grosso. Muito bom, irmão. Gustavo, o que o senhor. Olha o respeito, porra, esse aí. Cabo, porra, o cabo manda pra caralho. Hum. O que o senhor acha do ponto de vista do policial que falta para melhorar a segurança pública? Seriam as leis que são, Seriam as leis que são fracas e não... e não são cumpridas ou a falta de apoio e investimento na força policial? Cara, a polícia hoje... Ela, a gente costuma dizer que ela tá depasada, né? Mas a gente, a gente tem o um Estado aí, a gente tem o nosso, nosso líder que tá lutando pela gente aí. Né? Inclusive, a gente teve um. Teve um aumentozinho aí, teve uma. uma consideração boa. Eu sou. Fico feliz por isso. Mas a polícia, cara, ela é a ponta da lança. Eu acho que as polícias de todos os estados, ela deveriam ser mais valorizadas, tá? Tanto em equipamentos, tanto em salário, quanto na mídia social, quanto no amparo jurídico, tá? O que eu acho que falta um pouco na nossa polícia é o policial ele ter um amparo jurídico. Porque quando a gente se envolve em uma ocorrência que a gente tem que responder, tá? Quando eu falo que a gente se envolve em uma ocorrência, não é porque o polícia fez merda, não. É porque toda ocorrência, quando ela é vulto, ela gera um depoimento. A gente tem que ir lá para o fórum, a gente tem que depor... E o advogado a gente paga do bolso, tá? Eu acredito que se nós tivéssemos um amparo jurídico mais firme, acho que o policial ele se sentiria mais seguro em trabalhar tá? juridicamente, porque às vezes o polícia ele fica com medo de fazer uma certa ocorrência, de sofrer sanções, de ser punido, sofrer punições. Então se a gente tivesse esse amparo jurídico, seria porra, de mais valia para nossa corporação, velho. Beleza, irmão? Perfeito. Lembrando aí o... A gente parou? Mandar um abraço aí pro Patama dos Bruxos. Galera do Unidos Venceremos. Turma 1 barra 2009. Turma de Monstros, que é minha turma de polícia, minha rapaziada dos grupos do Zap. Gato Preto, que é minha rapaziada. Grupo do GBB, que é onde eu jogo bola. tá? A 10 é minha lá, tá, irmão? Só pra tu saber. Não, a é 14. A 10 é minha lá. É hein? Vou devolver a 10 pro dono que tá com ciúme de mim lá. É. <laughs> Meu parceiro. e Então, mandar esse alô. E um grande beijão, cara, pra minha mãe, que ela me acompanha, ela é da área jurídica, ela é formada em direito, ela é, minha, ela é minha advogada. O meu padrasto, cara, que eu chamo de pai, às vezes as pessoas falam assim: porra, cara falou que não tem pai, meu pai morreu com 51 anos. O meu padrasto, irmão, é um cara tão gente boa, um cara tão foda, que ele, ele cumpriu esse papel, porra, ele cuidou tão bem da minha mãe. E cumpra esse papel de pai comigo até hoje. Eu tenho respeito o caralho com o cara, meu irmão. Cuida da minha yeah. filha como se fosse filha dele. Então, Marcão, te amo. Forte abraço, minha família. Minha avó tá, irmão, tá me assistindo. Ela tem 86 anos. Ah, e já tomou a neto. terceira lata de taipava. Latão. Tóxico. Ah, né? A minha avó bebe taipava todo dia, meu irmão. Vovó e taipava. E falou assim: Eu não vou dormir enquanto não acabar teu podcast. Porra, e começou tarde ainda, vó. Desculpa, benção. Porra, 86, irmão. tá, irmão? Muito e bom. E bebe mano. demais. Então, um forte abraço pra essa galera aí. Sim. O Arthur aí, ó. Que tá comigo aí, minha rapaziada. Eu prometi, né, irmão? Que ia chegar no Glauber. Os caras falaram assim: Porra, tu vai no Glauber, irmão? Ah. Caralho, manda um abraço pra mim lá, mano. Eu vou estar no YouTube, porra. Me ajuda. Então, se eu esqueci de alguém, é reunião dos primatas, a galera do Morro de Macacos, que eu já falei. Forte abraço pra essa minha rapaziada, patama dos bruxos. Galera que me ensinou essa vivência. Não é uma coisa contada, né, irmão? É uma coisa vivida. Então, é o que eu passei? Galera do 15º Batalhão e os oficiais aí que, porra, me abraçaram. Na polícia, tá, ô, ô Galberto? Tem uma... Tem uma certa linha, cara, que a galera fala assim, porra, o Praça não pode ser amigo de oficial. É. Sabia que tem essa porra na polícia? É. Tem um, um paradigmazinho. Só que, porra, meu irmão. É, é na civil também com delegado, tem, né? tem essas paradas de divisão. Não, não cara, né? Porque alguns colegas falam assim, se você for amigo de oficial, você tá babando o ovo do oficial. Só que, um, porra, meu irmão, eu não vejo assim, cara. É, a forma como eu, como eu me apresento. Pô, chega um soldado na minha unidade, cara. Eu, eu com o cara, eu assim, pai, irmão, beleza? Hierarquia, disciplina, sempre, respeito, consideração. E eu com o oficial, é aqui, ó. É, tudo bem. E eu no meu particular com o cara, tudo bem. É minha conversa. Eu tenho um grande amigo hoje que é coronel, mesmo. Eu frequento a casa dele, que é aqui na barra, ele a esposa dele, eu vou com a minha esposa. A gente, porra, pega uma praia, curte uma parada. O cara é coronel, eu sou cabo de polícia. E é um cara que eu ligava, mesmo. A polícia fala assim, chefe, é. Porra, aí se isso com minha conduta, eu pedi orientação e nunca pedi nada, cara, irmão. Não é camisa, ah, me tira daqui, me bota ali, não. Só orientação. O que, que eu faço? Qual o caminho? Porque um cara, porra, meu irmão, um dos caras que que nessa polícia aí, o até vou falar que o nome dele, Coronel Seabra, já foi comandante das UPPs. Quem conhece, quem conheceu o Coronel Seabra, sabe a ali do cara. Então eu me inspirei no cara, meu irmão. o Cara é sensacional, me me ajudou muito, tá, com essa vivência de polícia. E, então, porra, tem, tem esse, esse, essa quebra aí que a gente pode ser amigo de, de oficial. Eu trabalhei com, com os oficiais aí no Quinto Batalhão, que os caras são sacanagem, irmão. A gente boa demais. Então, eu sempre procurei o respeito, né? A gente respeita, é respeitado, vai carregar isso aí sempre, meu irmão. É, irmão, tem que entender qual é a estrutura, né, cara? Tu falou hierarquia e disciplina, né? Meu irmão, tem um oficial, o oficial tem a, a função dele. O soldado tem respeito, o cabo, respeito, o sargento de e por aí vai, irmão. Cada um tem a tua função. Tu vai evoluir tua carreira, vai chegar no sub, vai estar lá, subvestre de experiência Deixa com de a tua tempo. moral e assim vai, irmão. Na, na civil, mesma coisa, parceiro. Qual é que é, inspetor? Vai chegar comissário na moral dele com a vivência dele? Entregou. E cada um no seu nível, irmão. Um mais tático, outro estratégico, e embora aí. Essa porra aí bom, e ganha todo mundo. Bom. Divisão nunca foi bom, parceiro. A gente tem que somar, né, irmão? Essa porra aí, irmão. Meu, meu camarada, falar em polícia e velho ainda, acabo de ver o polícia velho mais garoto que eu conheço tá aqui no chat, Copy tudo? Te amo, irmão. Tu tá sumido, hein, porra? Tá cobrando você aqui. Ele falou que não. De... De ele falou que tem até batata, no dele não teve batata. Mas é porque se eu botar é. batata pra tu, vai atrapalhar a tua braceta, porra meu irmão. Tu já tem 60 centímetros de braço, que é tudo gordura, tu tá ligado né? É, porra, grandão ficou quase agarrado na cadeira aqui que o bicho é tão grande, não irmão, atora meu irmão, o bicho é um monstro aí eu te poupei, parceiro, quando tu vier aqui de novo eu te dar barrinha de cereal é meu irmão, irmão parceiro, turão Satisfação, irmão. Ó, esse canal tá aqui hoje. Como tá? Deve a você, parceiro. tô teu tijolinho colocado aqui lá no começo, irmão. Lá no comecinho os primeiros polícia, você, Naval, João. Depois veio o Ramos. E é isso aí, irmão. Entendeu? Eu aqui só proporcionando em conta. Então, o cara, quando senta aí, mostrar a tua história, se expor. De certa forma, né, irmão? É, assim. é, é isso, cara. E, e se estamos aí com duas mil pessoas assistindo é porque. Quanto, Walter? Você ia falar? Volta, já te 17 17 anos, tu 17 17. O aí, Eu já sei o que tu quer falar. É porque irmão. o Ramos aí tá, tá se pronunciando também. Ah, deixa é? Um abraço pra ele aí. Então demorou. Eu acabei de citar ele. Então, é isso, irmão. Então, assim, todo mundo que botou o tijolinho aqui, irmão, e se a gente tá tendo audiência, parceiro, é porque vocês são foda e a sociedade quer ouvir vocês, irmão. Então, assim vamos, vida longa pro canal. Essa rapaziada aí. Cada vez mais aí vindo pra cá. E se tu voltar daqui, irmão, daqui a alguns meses vai ter ocorrência nova, vai ter vivência. Porque não para, irmão. Não para. Não para, né? Não para. Falando Ramos, Cabo Novo, né? Porra, meu irmão, ó. Meus parabéns aí pro Ramos. Porra, ficou maneiro demais aquele vídeo da tua filha trocando tua divisa. É. Inclusive, então, foi o seguinte. Minha promoção de sargento. Vou colocar a Manuela para colocar minha Aê. divisa. Vou copiar o teu vídeo, porque o que é bom a gente copia. É. Tá, irmão? Não é inveja, é copiar um parceiro que tá dando um bom exemplo, tá? O parceiro que é guerra, né? E muita gente tem, tem falado o seguinte, irmão. Caraca, irmão, um dia eu ainda vou ver o Ramos e o Martins trabalhando junto. A gente vai bancar lá, irmão, ó. Zero! É o Barça. Zero! É o Bruxo. É o bruxo. Pau no lombo deles, irmão. É bem assim, parceiro. Como o Ramos fala... Se bater de frente, vai se atrasar, irmão. Vai se machucar. Vai se machucar. A gente não tem medo de vagabundo, não, pô. Esse frente aí. a frente é só bancar, pô. É só tentar. É isso aí, irmão. irmão muito Porra, bom. o Instagram do Ramos é bom, meu. Pô, tu sabia que eu... eu fui banido, cara, do Instagram? Pois é, cara. Eu vi lá, assim, perfil novo. Qual foi? Porra, eu tomei um, um, um Shadow ban, depois fui banido. Eu tava com 13,5 mil seguidores. A tá quanto hoje, irmão? Porra, irmão, eu criei um novo, tô chegando a nove, mas lutando, cai seguidor, Nossa, sobe cara, o seguidor. Cara. Aí. Sobe o seguidor, cai seguidor, ah. porque o Instagram agora, ele tá fazendo com o Ramos também, tá? Tá limitando as minhas postagens, não tá deixando chegar em todo mundo. Sim. Porra, tá travando e tá uma dificuldade na nada para usar o Instagram, cara. E tu segue o então, Ramos? E o Opa, Ramos te segue? Meu irmão, como claro, caiu no filtro do Instagram, então, Caiu irmão no filtro, tá fudido, irmão. Tá fudido. Mas olha só, Fábio o podcast tá aqui pra isso. Acho que o Ramos deve ter ganho uns 50 seguidores depois que veio aqui. É. Tu vai ganhar também uns 50. <laughs> tá bom, já ajuda, pô. E vai dar certo. Já ajuda, a gente vai mostrando a realidade. Então, irmão, Cabo Martins 14. E agora, como é que vai ser aí o nome? Vamos ter que mudar, né, papai? Sargento Martins. Então, dependendo pô. de quanto tá assistindo esse vídeo aqui, porque esse vídeo é eterno. Sargento Martins 14. O 14 mantém, né? O 14 mantém, porra. a gente vai manter. Falando, porra, mais uma vez falando, come aí, irmão. Aproveita e come essa Vamos porra voar. aí. Falando do Ramos aí, falou: pô irmão, meu Instagram mudou de novo. Foi caralho, irmão, toda hora vai, Glauber. Falei com os moleques, ó. Atualiza aí no vídeo do Ramos. Ramos 5. Já vou deixar programado para daqui a uma semana. Ramos 6. Copy Ramos. Não, Copy Underline Ramos 5. Então, você que está em casa aí, irmão, vai ver quem é esse polícia aí, esse magrinho foda. E Cabo Martins 14 ou Sargento Martins 14? Demorou, meu parceiro? É isso claro. aí? Então, essa porra aí. Então, fazendo ajuste homenagem aos meus amigos, meus irmãos, que acreditaram é nesse projeto, botaram o tijolinho aqui. Mais uma vez, Turião. Cop Turião. Batatinha, vou mandar chegar uma batata pra tu aí. Hoje não, porque não dá mais, né? E eu fico prometendo coisa pra caralho, tô devendo, irmão. Já prometi 10, ao vivo não paguei. Essa conta vai chegar. Isso é coisa de moleque, né? É, é. porque acaba a transmissão, irmão. E não dá tempo, não tem espaço, a câmera não pega, irmão. Mas vai vir um estúdio novo, tudo isso vai acontecer. Porque o estúdio novo vai ser grande. Bom, parece. perece. trabalho chega, né, irmão? É isso aí. Suportou o processo, tem que viver o um propósito. É verdade? Perfeito. Então, e quando ficar. vem, irmão, é muito mais do que, do que tu sonhou, né? Quando vem, porra, eu pensei assim, cara, vai, o canal vai chegar aqui. Já tá lá. E tamo indo. Meu irmão, vamos tocar, mano, volta. Pega lá pra gente também, quem tá mais perto e pega lá, Guilherme. É, Red Bull pro meu parceiro aqui. Aqui tá tranquilo. Tá tranquilo? Gelo, então. De gelo, gelo vai. Gelo, por favor. Obrigado, irmão. Aí. Traz, é traz nada não só re... só o gelo mesmo essa parada aí irmão vamos que vamos ó oh, rapaziada eu não citei alguém botou aqui zero do ml tá é quando a gente cita nome é sempre complicado né eu falei os camaradas do início mesmo do podcast tá e provavelmente eu esqueci alguém peço até desculpa já mas assim é porque eu lembro que determinante mesmo esses cara naval cop tudo João foram bem ali no mês de junho, cara. Logo no comecinho. Julho, logo depois veio o Ramos. Mas, porra, nós já estamos no podcast 75. Muita gente já passou por aqui, né? Então, os outros 74 botaram o um tijolinho para caralho. Porra, o Martins chegou aí hoje. Tá botando mais o tijolo. E essa porra aí, fora. se vamos falar de vivência policial, ocorrência, história. Irmão, o que, que tu manda pra gente aí? Tu, do 15, tu foi pra onde? Do 15. Eu tive duas passagens pelo 15, cara. Por isso que eu me embolei aqui. Eu fui de uma do 15, eu fui pro, pro quinto, que eu fui pro patamar dos Bux. E, porra, continuando no 15, Voltei como é que 15. foi, cara? Tu chegar lá na tua, lá na, na tua área, irmão, onde tu, tu foi criado. Então, porra. Eu achei que. que não seria tão. receptivo. Mas foi bom, cara. Sabe por quê? A minha galera toda de infância, a galera que, que jogava bola comigo, a galera que a gente, porra, saía, curtia, a galera que eu vi da época, porra, me receberam bem. Não dentro da comunidade, mas pro lado da praça ali de Bahia, fora da comunidade. Me via ali fardado, porra, irmão, trabalhando aqui, caralho, que maneiro. Porra, parabéns, caralho e tal. Porra, bacana, fui bem recebido. E teve uma ocorrência ali, cara, porra, tava na RP com um o Sargento. Rio Magé, rodovia Rio Magé, porra, tava passando o deputado e, o, e os assessores dele, o segurança dele. Porra, tu acredita que o doido tentou roubar, acho que tentou roubar o carro do deputado, cara? Carro blindado. O moleque, o moleque, fuga de bunda. Eles roubaram o EcoSport Prata. Eles roubaram o EcoSport Prata. Roubaram umas duas motos, fecharam a via, tá? E esse carro do, do, do deputado lá estava chegando, eles iam tentar roubar. Só que o colega desceu, segurança, abriu a porta, a porta blindada, abrigou tomou uns tiros, revidou a injusta agressão no moleque, o moleque atrás da passarela, subiram a passarela. Pô, e a gente foi acionado, né? Maria Zero acionou falou: Ó, possível troca de tiros na, na, na rodovia Rio Magé. A gente partiu para lá. Pô, chegamos lá, cara. Esse vagabundo que trocou o com deputado já tinha esticado. Tinha uns vagabundos no EcoSport. A gente chegou já, porra, a bala voando, já salgamos. Porra, eles vazaram com esse EcoSport, meteram o pé. Os dois malucos vazaram de moto. E eu falei assim, porra, irmão, vamos recuperar esse carro. Eu falei pro Sargento, vamos recuperar esse carro. O deputado ficou lá no local lá com os seguranças dele, que trocaram o tiro lá. Porra, a gente partiu. Para possível situação onde estava o carro, né? a gente tinha o uniforme, os malucos vazando. Irmão, quando a gente chegou numa rua lá do, no, no posto de saúde, os vagabundos estavam encostando para deixar o Sport para partir dentro da favela. Bala voou ali, vagabundo deu aquele estirinho para correr, te revidou, ele largou o, o carro, atravessou a linha do trem e vazou para dentro da favela. Eu, meu irmão, naquele ritmo de PP já meio despirocado, travessei correndo, porra, atrás do vagabundo, nem me dei conta que eu já tava embicando. Porra, travessei o vagabundo correndo e eu já ganhando canto. Pô, quando eu olhei, eu entrando naquela porra sozinho, falei, porra, meu. Caralho, se meu objetivo é voltar vivo todo dia, eu não tenho que fazer uma maluquice dessa, porque aí já é maluquice. Eu já tô fazendo merda. Sim. Entendeu? Até que se dá um porra, um caô maior ali, uma parada, eu ia responder o tava fazendo sozinho lá dentro da porta, Rafael. só que eu fiquei, aquela porra que tinha que pegar os moleques, caralho, eu deu tiro lá no amigo, o maluco deu tiro na gente, aí quando eu vi a geladeira já de, de, de cimento, já no meio da rua, falei, porra, não vou entrar, vou voltar, por nisso a contenção lá dentro, não sei se o moleque era dali, ou fugiu para ali, a contenção já começou a mandar uns tiros, eu falei, porra, meu irmão, não vou entrar não, Sargento do outro lado, eu voltei, recuei, Voltei lá para a situação onde estava o carro. Porra, recuperamos o carro. Recuperamos o carro. Voltamos. Entregamos o carro lá ao proprietário, um senhorzinho deficiente. Porra, tem um vídeozinho também com ele. Senhorzinho deficiente, chorando, nervoso, tenso. Porra, e voltamos para a gente ir para a delegacia. Nessa que a gente tava voltando para a delegacia, porra, um moleque da moto. Porra, batemos de frente. Balaria full, balaria full. Os um moleques largaram as motos, correram para dentro de uma comunidade lá, que é chamada como, conhecida como Vila Sapê. Godfrey falei, irmão, quando eles vê o salseiro, quando ele vê o polícia batendo de frente, eles correm. Corre. Vazou lá para dentro, recuperamos as duas motos. Era uma titã vermelha e uma titã preta. Fomos para DP, porra, duas motos recuperadas, o um Eco recuperado. O deputado lá com o carro dele lá fazendo a ocorrência com as marcas de tiro. Porra, elogiou a gente, agradeceu a gente. o bancaram também tá tal. Os caras, porra, bancaram a guerra. Porra, tranquilo. Né? Não não falando aqui de política, tá, irmão? Só falando que a situação aconteceu não, com claro. a política e tal. Pra gente não fugir. Porra, e aquilo ali aconteceu, meu irmão, numa RP. Só pra passar pra galera o que, que é uma RP, uma rádio patrulha. Sim. Porra, a gente tava indo pegar uma é ocorrência. Coisa. Eu não sei se a ocorrência era de... de som alto, não sei qual era o. O que tinha acontecido? Porra, a gente recebeu a informação, né? De, de Maré Zero e tivemos que partir para lá. Irmão, isso era uma tarde, duas horas da tarde, mais ou menos, sol estalando. Foi o polícia pingando, equipado de colete, numa RP. Porra, a gente bancou ali com o um moleque, um vagabundo. Porra, a gente descobriu com um o vagabundo acostumado a roubar ali. A polícia civil. Vou tá, de parabéns galera da Meia2DP, fez uma investigação bacana. Porra, fizeram o levantamento, descobriram que eram os moleques. O moleque tava acostumado a, a roubar ali na, na Rio Magé. É, tanto que, porra, meu irmão, eu até falei com os caras que eu ia falar sobre isso aqui. O nosso amigo o Sargento Washington, um desses moleques, cara, porra, meteu um roubo ali na, no mesmo lugar ali na Rio Magé. Porra, na fuga, ele pegou o carro, um compasso, Compass que era roubado. Ele jogou na direção do colega do polícia, o sargento que tava com um fuzil. Jogou o polícia pro alto. O colega já tá indo para pro quarto mês, quinto mês, não consigo dizer aqui. Porra, internado, com ah, coma. Entendeu? Uma situação que, porra, mexeu com a gente, o nosso grupo Unidos venceremos. Porra, e. Esse vagabundo aí, ele. Dois deles foram pegos, tá? O gato empenou dois. Só que tem um ainda pra ser pego, esse moleque tá foragido. Mas eu acredito muito que, porra, a gente vai pegar esse moleque, a polícia vai pegar, a PM vai pegar. Porra, e é um moleque que já tem passagem. A gente volta a bater na mesma tecla, né, irmão? Porra, não machucou o colega de tiro, mas atropelou o colega. Por mais que a gente não queira falar disso, é inevitável, a irmão. A gente sempre Não, volta tem, nisso, como, cara. não tem como o polícia não, não bater nesse, nesse problema. Porque resume essa porra, irmão. Ah, qual é o problema da segurança? Como é que resolve? Primeira coisa, irmão, tem que ficar caro. Barato demais, porra. Sim. Tá barato demais, os caras estão toda hora na rua. E aí vem, vem a ideia do enxugar gelo. E essa porra aí. Então, assim, a polícia tá fazendo a parte dela. Tá faltando a outra ponta. Não, é não? Bem assim, irmão. Então, porra, é, tu falou aí, porra. O polícia toca tiro com vagabundo, vagabundo. Corre. E, porra, é recebido, bala pra caralho, bala voando, bala pra caralho. E ainda tem a situação. O, o, o polícia na, na patrulha, né? Tava numa rap aí, né? Não, e na verdade. É, é, não, na verdade, cara, a socorrência dele, eles receberam a informação que os vagabundos estavam tentando roubar ele novamente. Se não me engano, fecharam meia pista ali pra poder fazer o cerco, fizeram o cerco. Sim. Porra, o vagabundo saiu de trás de um carro, porra, não deu pro colega ver, atropelou o colega e vazou. O colega na beira da, da, da pista ali, cara. Porra, então machucou o colega. Então, a gente entra naquela situação da, da, da energia na abordagem. É isso que o polícia passa, pô. Entendeu? A gente quando aborda, cara. A gente quando aborda. Se vier um carro todo fechado, com isso filme e tem uma família dentro do carro, eu vou abordar com o um fuzil apontando para eles, cara. Até a, a, a segunda ordem, eles vão baixar o vidro. Eu vou ver que tem uma família. Eu vou abaixar o meu fuzil. Mas, como tem uma família, pode ter cinco vagabundos armados. E aí? Como é que fica a minha situação? E a questão, de, a questão de segundos? A polícia, ela é questão de segundos, você tem que decidir ali. Porra, meu irmão, é a tua vida. É a vida do teu colega. É a vida do, do popular. Como é que tu vai explicar isso aí? Tem, tem que, cara, infelizmente, tem que ter rusticidade. O polícia tem que ser policial de verdade. Tem que ter polícia na pele. Ele tem que abordar já esperando o pior, irmão. Tem que abordar esperando o pior. Porque ele não sabe o que vai vindo ali, cara. Eu já perdi colega em Magé, pô. Antigo. Eu não era polícia. O colega abordou. Quando ele chegou no vidro, o vagabundo deu no olho do polícia. Sumiu, vazou. Aí depois pega daqui, troca de tiro, mata um, mata outro. Mas e a vida do colega? E aí? Então tem muita gente que não entende, pô. tem muita gente que, pô, tá me abordando, tá com arma na minha cara, sou vagabundo? Não, olha aqui, mas pô, o dia a dia do policial, cara, é pra servir e proteger a população de bem, só que pra servir e proteger, ele tem que trabalhar, pô, então tem que deixar o polícia trabalhar, tem que entender o que é o polícia, pensa fora da caixa, pô, pensa você ali dentro daquela farda, o que você faria, qual seria a sua reação, como seria você de farda e colete abordando, como você abordaria? É o que a gente vive, pô. Isso aí, irmão. É, rapaziada, mano, volta. Separa o super chat, tá? Se você não mandou no super superchat, manda aí. Deixa teu like. Como é que estamos de like aí, mano, volta? 2,870. 2,800, padrão. Vambora, rapaziada. Vamos pra dentro. Irmão, gelo. O que, que tem aí, mano? Fala aí. Macatraffix TV ou TV. Aqui é o goleiro Marcha Lenta. Toda vez que o Martins jogava no meu lado, ele ganhava. <laughs> Tempo bom. Grande abraço. A vitória começa no gol, né, parceiro? Se, se não tiver um goleiro bom... Pô, que um eu não vejo esse moleque do, do Marcha Lenta. Lá de Embaria também, ó. Ia lá da, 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 da outra comunidade, que era outra facção. Foi pra ir jogar do outro lado. Como é que era? Pô, Marcha Lenta. era uma guerra, né? Porque quem morava de um lado não podia ir pro outro. A gente ficava nessa guerra ali. Era tipo Serrinha ali, em Madureira, acho que é assim... Uhum. Entreira ali, aquela rapaziada. Mas, pô, eu tenho um grande carinho pela galera de Bahia, cara. A galera que me viu começar, sabe, porra, ali na. Na minha correria, virar policial, porra, e dar segmento na carreira, que, porra, é difícil, irmão. É difícil. É... A gente às vezes passa por provações, por situações. Às vezes tem o um canto da sereia, entendeu? Às vezes tem a caixinha do morango. Porra, a vida não é a caixinha do morango, não, irmão. Então cabe a você. Né, aceitar ali o que que é certo, o que, que é errado, então a galera que me acompanhou desde dessa época sabe que que tá bacana, tá maneiro, então vai ser, vai vir, veio o soldado Martins, veio o cabo Martins, vai chegar o sargento Martins e vambora, irmão, quanto mais tiver ocorrência, a gente a gente vai mandar. Eu tenho, eu tenho uma passagem pelo 34º batalhão, cara, que foi onde eu me formei, saí para pra, pra lá, trabalhei por muito no RP no 34, cara, escola de vida também, tá? Bom de trabalhar, hein? Então, no 34 já é uma uma situação menos guerra? Irmão, hoje. Guerra, não. guerra aquela balaria mesmo de. Vou te explicar como que é o 34. O 34, mas já é hoje é uma área que moram. É, 90% dos policiais que trabalham lá moram lá. Então a galera cuida do bairro. Vagabundo fica meio assim pra, pra ir lá. Porque mora um polícia aqui, mora um polícia ali. É um pelo outro, um fica pro outro, um ajuda o outro. Porra, é um excelente batalhão. E tem algumas é, favelas lá com tráfico porque estão pesados. O patão lá dos meus parceiros, do Oliver do Coranda, rapaziada, tá trabalhando muito, caras, porra. Inclusive, quero mandar um salve pra eles aí, tá? Foi quatro vagabundos pro saco aí anteontem, tá? Galera entrou lá na, na comunidade, de, deram tiro na poliçada. Poliçada revidou a injusta agressão e botou quatro pra vala. Repercutiu. a espunha de bunda lá começaram a querer queimar alguma coisa. Aí eu vi um videozinho da mulher... Polícia covarde, corrupto, safado Senhora, prova aí que o policial é corrupto Me prova Tá? Pegar o, o celular e o mal policial Lá na beira do hospital Socorrendo as vítimas É muito fácil Eu quero ver a senhora pegar o celular e filmar a boca de fumo Mostrar o vagabundo vendendo a droga Mostrar ele aliciando as crianças Eu quero ver a senhora mostrar Eu não tenho medo de falar não, irmão Eu boto a cara e falo mesmo Foda-se, eu trabalho certo, meus amigos trabalham certo E é assim que tem que ser Parabéns pela ocorrência, quatro vagabundos pro saco Tava tudo de pistola, granada Tá lá a ocorrência Uma pistola, uma granada, um .38 Bolsa de droga e quatro vagabundos Que tentou bancar Os que correram ficaram vivos, os que ficaram Foram pro saco, parabéns ao patama do Moleques. Então lá no .34 é isso, irmão Tem guerra Eu trabalhei na área da terceira CIA, que é RP Pô, a gente pegou muito a ocorrência de RP, só que é assim é divisa com Caxias, na beira da, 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 nossa, da nossa área na divisa, porra tem vagabundo de Caxias, então eles partiram para lá para roubar. Irmão, eu e sargento a gente trabalhava na RP do Mal, era tudo mal parceiro, porra a gente no patrulhamento, cara, para ver como é que ocorrência de RP, assim, a gente no patrulhamento nada com nada, meu irmão. A gente foi na beira da Rio Magé, aí voltamos assim para um lugarzinho chamado Garba. Então não teve tiro, não, tá, rapaziada? Mas teve quatro vagabundos caçapados na jaula. Porra, a gente voltando, irmão. A gente voltando assim no RP. Me passa um Corsa. Desse, desse antigo. Tipo, Corsa 97, por aí. Sedan. Ah, assim. ah, um aquele bem. sedã, Tipo, um indie, o Classic. Porra, meu irmão. Parecia aquela, aquela, aquela bicicleta do ET voando. <risos> Passando na <laughs> nossa frente, meu irmão, o Corsa. Porra. Caralho, irmão. Que porra é essa, meu irmão? Caramba, opa. Bateu, ele pegou um, um ressalto assim. Falei, irmão, vamos pegar, mano. Isso, isso tá legal não, vamos pegar. Aí, porra, quando ele virou assim à direita, tinha tipo um, um, uma valinha onde o pessoal botava uma barraquinha de caldo de cana. Só que só quem conhecia. Porra, ele pegou com a roda direita ali, meu irmão. Bah, deu ele uma porrada, eu já cheguei já abordei. Pô, quando a gente abordou, meu irmão. Desembarca, desembarca do mal pela direita, eu pela esquerda. Desembarca, desembarca. Porra, nada de ninguém sair do carro, mano. Falei, fudeu. O maluco tá lá de dentro apontando pra minha cara, vai balear a gente, vai pegar eu e do mal, o que que eu vou fazer, meu irmão? Vão manter a pegada. foi do mal, vão manter. Pô, e o sargento bancando lá. Desembarca, porra! maluco de peça, não. Eles estavam dentro do carro com isso, filme. A gente não sabia o que que tava caralho, acontecendo caralho, no cara, cenário. Cara. A gente tava ali naquela incógnita, porra, o do mal ali na direita, eu na esquerda, e aí? Caralho, é verdade. que que vai acontecer? Aí, bala vai é fácil, voar, irmão. bala não vai Bora. voar. É alguém bêbado, perdeu a direção. É é um, uma mulher bêbada com as crianças, com os filhos em casa, Pô, com, com os filhos que tirou de casa, botou no carro, caralho mesmo. Bora porra, desembarca, desembarca, desembarca. porra, é aquele meio que vai, meio que não vai. Falei do mal, porra, faz aí que eu vou, meu irmão. Não tem jeito, o do mal com fuzil, eu com a pistola, porra, fui chegando devagarinho, fui chegando. Vai tomar, Vai tomar. Porra, daqui a pouco a porta abriu. Falei, caralho, agora. Adrenalina, sangue sofre, balaria, vai comer, vai começar agora. É bala, é bala, maluco. Daqui a pouco desce o primeiro. Cabelinho pintado de cotonete. Aquela cocô de rato. Desceu o primeiro. Daqui a pouco do outro lado desceu o outro, quando mal. Abriu as duas portas de trás, desceu mais dois, mano. Falei, caralho, meu irmão, é bingo. É bingo, mano. É pegamos, é bingo, é bingo, é bingo. Deita, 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 deita os três, deita os três, deita os quatro, deita os quatro, porra, beleza, deitamos quatro. Do mal, fica neles, porra, só dois polícia pra quatro? A regra é, jamais aborde se tiver em número inferior. Só que ali a gente bateu de frente, faz o quê? Meu irmão. Do mal, fica neles, fica neles, põe no carro. Quando eu cheguei no carro, porra, no porta-luvo uma bolsa, assim, mais de 20 telefones, mano. O moleque tava fazendo a limpa na cidade, roubando pra caralho. Quando eu olhei no pé do banco, porra, um fuzil, irmão. Falei, binguei. Falei, caralho, bingamos um fuzil, parceiro. Quando eu peguei, tirei o carregador, por pesado. Réplica, irmão. Porra, não era um fuzil de verdade. Se fosse. Porra, se fosse, caralho. Não, mano. se fosse, o que teriam dado. Não, é, eles teriam dado, ou a gente, porra, ia ficar bonitão lá no batalhão, né? Caralho, Sim. a RP apresentou um fuzil. Se recuperar um fuzil, porra, é bom pra caralho pro batalhão mesmo. Seria uma com da bagagem. Eu, eu fiz esse comentário, irmão, porque tu falou, ó, abordagem com ah, energia, tá é, é, é. só que tava tudo preto, irmão. Pô, se é de verdade, a gente poderia ter se machucado. Tá ligado? A gente que... não sabia o que tinha lá, é. lá do outro lado. Então, assim, se o polícia não tem, porra, Boa. meu irmão, disposição pra caralho, vai abordar? Bom, não vai, porra. Dois polícias, tu não sabe... Parceiro? Pode ter quatro, cinco ali dentro, pô. Eu, eu, eu falo para essa galera que tá entrando, irmão. Vai abordar? Rusticidade, meu irmão. Rusticidade. Chega chegando, mostra que a polícia já chega botando a cara, gritando, falando, meu irmão, arma em punho e foda-se, porra. É um cidadão de bem? Pede desculpa depois. Eu, eu não tenho é, esse ego. Eu tenho humildade de chegar e falar assim, ó, oh, sou me desculpa, tá? Eu, eu cheguei é, agressivo, mas é a minha vida. Eu tô protegendo a minha vida e a vida do colega. Aí, tá, tô, pro, tô protegendo do senhor. Como eu abordei o senhor dessa forma, poderia ser um vagabundo. Vagabundo que vai roubar o senhor, vai tirar a tua vida, da tua família. Tá bom, meu amigo? E, pô, fiz amizade assim, tá, irmão? É isso. Já fiz bastante amizade abordando. Tá, irmão? Então, beleza. Aí, caralho, meu irmão. Os caras no chão, né? Achei o fuzil. A réplica. Uns 20 telefones numa bolsa. Porra, mais uma pistola. Pesada. Falei, porra, agora é pistola. Bingamos. Réplica também, meu. Fumbada... Carregador alongado aqui assim. Porra, dava golpe. Caralho. É uma um moleque. Qual o cidadão de bem que não vai passar os bens aí? Porra. Um fuzil réplica e uma pistola réplica na cara. Porra, aí beleza. Esse aqui eu, eu vou falar porque já tem tempo e eu quero que se foda também. Eu meti a porrada nele, que ele tentou. Porra, dos três moleque, dos quatro moleque, três ficaram tranquilos. Porra, um, meu irmão, já começou a se coçar. Eu falei, culpade. Fui na viatura, por pedir apoio, né? Porra, é, brevidade aqui na né? frente posto de gasolina e tal. Manda mais uma guarnição para cá, porque tem quatro vagabundos detido aqui. A princípio, reais furtiva é, armas, falei armas aqui, possivelmente armas de fogo, que eram réplicas, né? Beleza, foi a guarnição pra lá. Chegou uma guarnição do Instituto de supervisão do Patam. Quando ele tava indo pra pedir a, a, a brevidade, porro do mal tava com eles lá. Pô, o moleque se coçou já pra levantar e correr, mano. Pô, quando ele se coçou pra levantar e correr, eu falei assim: não tenta não, porra. Não tenta não. Porra, aí é o bonito partiu pra segurar em mim, mano. Partiu pra meter a mão no meu colete. Parceiro, é... Meio desnecessário da força. Ele agarrou em mim e eu botei cotovelo. Eu não, porra. Se chegasse ao extremo, eu daria um tiro na perna dele. Não tenho medo de responder, tá, irmão? Não tenho medo de responder. Partiu para cima de mim, e tiro na perna. Se eu não conseguir controlar, tiro na perna, levo preso, levo socorro pro hospital, levo o preso, faço o procedimento. Chego lá na delegacia, faço a minha ocorrência e apresento lá no, no juiz, tá? Respondo: ó, dei o tiro porque ele queria me agredir, tentou tomar minha arma e poderia me matar, eu poderia não estar tá aqui hoje. Então eu fiz. Então, irmão, ele quando garrou, eu botei o cotovelo. Já amoleceu, ele ameaçou fazer com a mãozinha, banda. Quando o coquinho bateu no chão, eu já fui para cima, meu irmão. Porque a gente só tinha duas algemas, eram quatro. A gente tinha que algemar os quatro em caranguejo. Sim. Fazia a cordinha do caranguejo. Sim. Esse aí, meu irmão, já subiu, meu irmão. Já fui na cara dele esfria, a cara dele no chão. ele porra, tu fica aí, ô filho da puta, tu tá pensando que isso aqui é o quê, rapá? Já meti a algema nas costas dele, e o do mal lá já com os outros três. Pô, muito bom, recruta. Me zoava. Muito bom, recruta. Porra, e o moleque já algemado, porra, foi chegando no apoio. Os outros três, porra, perdi na moral, perdi na moral. Aí, porra, algema do colega, algemão. E eu já, porra, puto ali, né? Porra, meu irmão. Caralho, esse filho da puta não tinha que estar tá com a arminha aí pra bancar. Tinha que bancar, esse filho é... da puta. <laughs> que ele ia ver onde ele ia parar. Ia pra Vanhala, contra o Ragnar. Saiu com a cara toda. Porra, saiu de com um pouquinho de terra na cara. Aí. Chegou na DP lá, o Charlie, que foi isso filho. Não, eu caí, pô, não conhece. Falei, muito bom. Muito bom. <laughs> Gostei. Já viramos amigos. <laughs> bom, não nem botar que vocês ele sabe, mas é sacanagem, né? Botei lá e tal. Porra, daqui a pouco puxei o moleque, cara. O moleque. Dois moleques eram de Bahia, que é ali próximo onde eu te falei que é Caxias, que é divisa. Um era de pé que conhecia a área toda, e levou os moleques para lá. Porra, o outro era da pedreira, cara. Pedreira é Costa Barros. Sim, porra. Olha a distância que tem pra Magé, meu irmão. Tá entendendo? Porra, dois de Caxias, um que era morador da área, mas sempre tem um que leva. Sempre tem um que é da área que leva. Porra, os quatro lá com réplica, roubando. Aí a gente volta lá de novo. Filha da puta da pedreira. Cheio de passagem mesmo. Pô, oh, uma porrada de coisa. Aí tinha saído no indulto desse doido de Natal aí. Voltou para lá e acredito que já tenha ficado mais um tempo. Pô, então essa foi uma ocorrência muito boa lá pelo 34. Né? Eu costumo botar essas ocorrências de vulto assim que foram boas. Porque essa também gerou um elogio, tá? Um boletim, gerou solenidade no batalhão. A gente recebe aquele, aquele diplomazinho. Pô, então foi maneiro, foi gratificante. A gente vê que, pô, tá sendo reconhecido. Muita gente fala assim, pô, mas diploma não serve porra nenhuma tal, cara. Porra, é gratificante, cara, porque você tá. Todo mundo é, gosta de, de receber um parabéns, cara. Aperto de mão, elogio. Falei, irmão, pô, parabéns. Tu fica bem, cara, porque tu sabe que tu tá trabalhando certo, tá trabalhando direito, tá trabalhando legal, né? Então, pô, é, é bacana. É bacana você fazer uma ocorrência dessa, você tirar quatro vagabundos da rua, quatro pulgas de bunda, tu saber que por um determinado tempo. Eles não vão estar tá naquela área ali roubando novamente. Isso repercute. Tu vai para outras comunidades, vai para outros de ladrões. E, porra, eles ficam um tempo sem e falam assim, não vamos roubar lá, não, porque, porra, lá tá foda, meu irmão. Os caras tão prendendo, lá tá matando, lá se bater de frente dá ruim. Então, porra, não, não vamos, não. E eu fiquei, porra. Mais uma experiência. Falei pro Sargento, e aí, do mal? Bacana, né? Ele é, a recruta. Tá, tá bom, bom pra gente, tá, melhor, tá bom. Né? Tá maneiro. Então, porra, <laughs> essa ocorrência ficou maneira pra gente, cara. Foi lá no 34 na área de Magé. Já pô. tem guerra, cara. Magé não é só... E, e... Não, irmão. Porque guerra. assim, porra, o cara tava com, com um simulacro ali uma réplica. Irmão, mas ir e, e pro, pro paisano na rua, o terror que é, pô. Pegar uma velhinha, pegar, mas... porra, pegar um maluco no Uber trabalhando aquela porra ali na cara do cara. Mosculacho, né, cara? É terrorista, porra. É um musculacho, né, e, e, e como tu falou, né? Covarde, porque sabe que, que vai segurar uma pica menor, né? Sabe que o polícia não vai poder derrubar. Entendeu, irmão? Ali ampara muito eles, cara. E aí fica protegido ali, mas aterrorizando geral, mano. Né? 40 celulares só que tinha, né? Pô, tinha. Não tinha. Tinha vinte e poucos. 20 e pouco? Imagina, 20 e poucas vítimas. Porra, mesmo. irmão. Não adianta tua mulher tua filha na rua. É, filho, porra. E o um que é, pô. O ah. bem é fora, tu trabalhou. Mas o esclássico, o terror, porra. o trauma... Pô, isso foi simulacro, quando é de verdade. Essa semana aí, porra, a menina entregou o telefone, o cara deram um tiro na menina. Matou a menina. Irmão, o Rio de Janeiro não é pra brincadeira não, cara. Rio de Janeiro... O telefone tava com a tela quebrada, né? O negócio... É, porra. O telefone tava quebrado, a menina entregou, o cara foi... Pô, matou porque a tela tava quebrada, pô. Covardia que tá esse Foda. Rio de Janeiro. Por isso que eu falo que eles são covardes, porra. Aí quando, porra, toma uma, uma pistolada na cara, toma uma na cara... Chora, porra. Chora. Não, meu chefe, vou entrar pra igreja. O que mais fala? Pelo amor de Deus, chefe. Vou entrar pra igreja. Pelo amor de Deus, chefe. Faz isso não. Porra, teve um que se mijou. Se quiser que eu volte, eu volto. Pra tamo dos bruxos. Porra, agora, Porque vai porra, vendo, irmão. vai lembrando. Se agora, agora. Se mijou. Manda. Tem um vídeo aí, porra, no Insta, que eu tô Olha com só, esse Todos esses vídeos aí tu vai me mandar. Não, beleza, beleza, beleza. Me manda, porque depois a gente coloca na, na, na parte do corte. Beleza, esse aí... A gente até desce com eles, porra. Eu desço uma escadaria com eles. né, é... Porra, é... Eu postei. mas eu, postei. eu fui. Eu fui banido do Insta justamente por causa dessa porra. Cara. Falando nisso, cabo Martins 14, ou Sargento é... Martins 14, porque o cara vai mudar. Eu tava postando muito essas ocorrências. Algumas ocorrências eu tinha que mas no... embaçada no rosto do vagabundo e tal. Então, de repente, alguém denunciava alguma parada dessa, então falando muito de, de Jesus, falando muito de vagabundos, tipo, não tem algum alguém que se incomoda, então eu denunciava. Então, porra, mas eu tenho esse vídeo maneiro, porra, parceiro, ali na dentro do Rio uma escadaria lá tinha uma boca lá, né? Boca de fumo, porra, a gente falou assim, caralho, meu irmão. Provavelmente tem a troca de tiro, talvez não tenha. Porra, porque ali é uma cagada um tanto caralho. Só que a gente já tava mais para que não não teria. Não foi, essa não foi nem tanta de guerra, mas é bacana de ouvir. Porque, porra, são mais três ou quatro vagabundos sou conhece que estão saindo de circulação, meu irmão. E a bruxaria que é maneira pra caralho. A forma como a gente pegava. A gente passou com o Patamo. Porra, aí a barca passou. vagabundo lá em cima. Aí o, o Inácio falou assim, ó. Casaco do Flamengo. Camiseta preta. Mais um outro lá que não dá pra ver ser é viciado. Conseguiu ver, Martins? Eu falei, não, porque eu, só, eu tinha um lugar certo no patama. Eu ficava sempre atrás do carona, eu gostava de ficar ali, deixava o moleque na frente, porque é, por mais que eu fosse mais antigo, mas eu porra, gostava do meu cantinho ali atrás. Eu deixava o outro parceiro na frente, às vezes um parceiro local, o um soldado, o Inácio na ponta e outro parceiro no meio, o Laerte. O. Não minto. Porra, o Ricardo dirigindo, o Silva, que era o sargento comandando. E a gente eu só ficava lá na frente quando eu, o Silva não tava, eu tava de folga de comandar. Então, irmão, eu na ponta direita, o Inácio lá na esquerda, o Inácio falou assim, ó, casaco do Flamengo, camiseta, voltou lá em cima da escadaria, e passamos com a barca. Quem não quer nada. Só que essa escadaria, ela dava pro outro lado, mesmo. irmão, da. Lá da, da. situação que a gente tava. Meio que a comunidade lá. Que não era aquela comunidade brava, sabe? Porra, mais fuga de bunda do que esses usam o armamento. Porra, passamos e deu uma volta lá pelo, pelo outro lado. Porra, do outro lado o, o olheiro tava boiando mesmo. Olheiro boiando, a gente, ó. Olheiro de camisa preta e tal, perere, perere. é beleza. Deu uma volta de novo. Só que dessa vez a barca passou com dois. Ficaram três. A gente já veio pelo cantinho, curcionando. Pra gente pegar essa escadaria de frente onde o maluco do casaco do Flamengo tava. Porra, beleza. Descemos, ninguém viu, a barca passou. Provavelmente o moleque bateu lá, ó. Passou a barca aí de novo. Porra, beleza. A barca passou deu a volta. Quando chegou lá do outro lado, desembarcou mais um. A barca passou pelo moleque que tava olhando o um radinho, não sei se estava de radinho era solheiro. Porra, e parou lá na frente. Só que já tinha desembarcado um já tinha, porra, agarrado na direção do esse moleque que tava de olho. O motorista parou lá e e veio junto com ele Pra subir. Porra, veio nós três lá pela frente da escadaria, mesmo o moleque, porra, do Radinho, que tava na atividade, viu os dois polícias subindo na direção dele. O que, que ele fez? Bateu pros caras, chinelo na bunda, correram em direção à escadaria que a gente tava. Meu irmão, a gente já subiu ali na bruxaria, falou assim, <laughs> pegadinha do malandro, irmão. perdeu. Já era. O moleque, quando bateu de frente, aí, cargueiro, jogou, voltaram, subiram mais um pouquinho. Porra, meu um mesmo, um muro de quase 3 metros. Começou a caçar o rato. Porra, ficou um atrás. Porra, tinha um atalho, a gente já foi naquela adrenalina de ter alguém de peça e dar na gente, só que a princípio ninguém deu tiro, o cara porra, no sapatinho meio que ele já conhecia a gente. Porra, na nossa sala ele já sabia ali, porra, esse maluco tá aí hoje, é os careca, ou é os bruxos. Porra, vamos dar mole, caralho. Se botasse peça na pista, era bem provável de, porra, morrer alguém e perder uma pecinha. Sim. Então eles ficavam bancando no, no gato e Rato. Porra, começamos a bater aquele mato ali, começamos a bater o mato. Porra, a gente pegou aquele muro lá, mesmo. irmão. É pé, pé, jogamos um, jogamos outro. Demos uma volta pelo outro lado, batendo na casa, senhora, senhora. Meu irmão, sei que a gente ficou uns 40 minutos procurando esse aí, moleque. Uns 40 minutos. Eu olhava, solto de casa. E entrava, e cachorro latindo a gente, porra. Caía em quintal, o cachorro partia para dentro da gente, garrava em coturno. Meu irmão, que, que doideira. Porra, tinha que voltar o muro, o cachorro. Porra, mordendo de caralho, meu irmão. Como é que esses moleque passa aqui o cachorro nem vê? Porra, tamo procurando, tamo procurando. Que a pouco, porra, cara. A gente olhou assim pra cima. Uma... As... Parada que nem faz pra caixa d'água. Aí tem tipo um sótãozinho. Sim, pra sim. Pra botar a caixa d'água. Aí só tem alguns que usa. para abrir ali e pra passar embaixo. Aquela telha. Porra, a gente olhou pra aquela porra ali e falou assim. pô, não é possível não, cara. vamos tentar ali. Vamos embora. Subimos. É, abriu um porra, um breuzinho meteu uma lanterna. É. Daqui a pouco o Sargento falou assim: não, faz o seguinte: dá um tiro de 7,62 aí pra dentro, que se ele estiver aí vai pegar nele. Eles, perdi, perdi, perdi. Perdi, vou sair. Quer morrer? Não quer morrer, né, irmão? Daqui a pouco vem um dos sujo pra caralho. Aí tinha mais um, sem camisa. A gente pegou também. Aí tinha um quarto que falou que era o usuário, tava lá só comprando. A gente, mão na dúvida, encaçapou. Porra, a gente é o ele fomos descendo aquela escadaria toda. Irmão, eu todo sujo, parceiro, eu todo sujo, tudo cagado, tudo cheio de carrapicho. Sargento rindo, zoando, porra, zoeira pra caralho. Aí um deu um moleque, porra, sem camisa. falei assim: Ué, pai, tu é da onde? Tu não é daqui não. Ele, porra, sou da Rodrigues Alves, lá de Barier. E eu falei, porra, tu não é da R.A. não, porra. Até da onde? é sou. Foi pra lá há quanto tempo? Ele, não, tem muito tempo que eu vou para lá, ou seja, eu já tinha saído, por conhecia já rodou ele, pô, rodei no tráfico, rodei lá. Aí tô na rua de novo, eu vim bancar aqui, porra. Me ofereceram uma, uma graninha aqui para bancar a boca aqui. Tô bancando aqui. Porque, pô, no ano de tudo ainda trocava ideia com eles, cara. pegar, e fala aí, cara. eu tinha uns que não, chefe, perdi mesmo. Pô, não dá pra bancar, não. Vocês estão a pique vocês estão sufocando. Não tá deixando nós trabalhar. Porra, tem um papo não? Fale, tem, pô, tem um papo. Vamos lá para quinta DP que tem um papo. <laughs> Chega pro delegado lá e perece ele esse papo aí, porra. Aí te botava lá, mano. Aí tem umas fotos maneiras nossa com a droga deles assim, em cima do balcão. Porra, era tanta droga, lá do balcão assim, de fora a fora, cara. Porra, eu vi essa, porra. Aí gente assim, com assim, do batalhão, de fora a fora, meu irmão. A droga dos caras, os caras quietinho lá, chamado. Porra, aí tu faz lá preencher ocorrência. Meu irmão, aí tu olha assim, tu fala assim, caralho, mais uma do bruxo, essa foi da escadaria. Aí o moleque fala assim, porra, cara. Vocês aparecem do nada, meu irmão. Vocês estavam com a viatura do outro lado, apareceram aqui. Que porra é essa? É, o gente, bruxaria. É o não adianta, porra. <laughs> Se por pra explicar, a gente não faz, porra. Só recebe aí, Só essa, mostra, né? Essa besteirinha, porra. Então, porra, cara, aí a gente. Depois na DP, porra, comemorava, zoava, falava, caralho, meu irmão, deu certo. Aí a gente falava, né? Pô, tivesse uma pistola ali, caralho, podia dar ruim, podia dar bom. Mas, porra, a gente sempre trabalhou assim, cara. Moleque. Que... <laughs> porra, sempre pra botar ocorrência, cara. Bom demais, mano. Bom demais. Mais uma do Patamo dos bruxos. Muito Brux. bom, muito e bom. E assim incorporou, incorporou o nome, foi... Patamo dos bruxos. Foi pegando. E vai ficando, irmão. E aí, como é que foi sair de lá, cara? Os colegas continuam lá? Cara, a gente ainda tem uma, uma intenção de trabalhar junto, por isso que eu te falei que ela é redondinha, né? a gente tem a intenção de trabalhar junto, as guarnições fizeram, porque muda o comando do batalhão, né? às vezes tem um comandante que, porra, gosta do serviço de, um, de uns policiais, gosta leva do GAT, a equipe, né? porra, ele leva a equipe. Não, mano, trabalhar lá, vamos fazer um bom serviço nessa área. <laughs> então, a gente se desfez. os né? colegas foram pro o sétimo batalhão, três colegas, um ficou no quinto, outro foi, saiu, eu saí também. Mas... A gente ainda tem muita ocorrência de, de, de dessas que eu falei que eu não postei, que eu tô falando aqui algumas primeira vez, né? Outras eu já tenho uns vídeos que eu postei, outras que eu não postei, né? Que tá lá ainda, que a gente vai jogando durante a semana para não te fazer, para não perder essa galera do Instagram. Então toda semana a gente tá jogando e os caras também quando botam a ocorrência, qual ah, é, Martins, pô, divulga lá, ó, o bruxo porrou de novo e vamos embora, você. E vai que vai. Quanto mais o conhece. Os caras, porra. Que a é bruxaria eterna, né, porra, irmão? bruxaria eterna, é a gente vai. Muda, muda o batalhão, mas a bruxaria é mesmo. A gente vai rodar, porra. Daqui um tempinho você vai ver a gente de novo aí, ó. Formação do patambo dos bruxos de novo. Caralho, meu irmão. Os caras estão aí, tão com o batalhão. Tá o lugar. Vamos trabalhar no mesmo ritmo? Mesmo ritmo, parceiro. Bota o bruxo na pista. Zero. É o bruxo. É o bruxo. E vambora, meu irmão. E teve a parada do Insta também, né, cara? Porque tu perdeu muita. Postar, imagina, né? Eu Quando caiu o Insta. Coisa, perdi muita coisa. Só aqui tem gente falando. Ontem, cara, porra, mandou um abraço pra ele, Caveira42, parceiro do Bop lá. Ah, o Alan. Pô, conhece o Alain? lá ir, tá jogamos, jogamos junto no Bop, pô. É. Jogamos junto no Bop. Conheci o Alan pelo futebol. Sargento boa Pô, pode trazer, irmão. Fechamento, bom de guerra. Tô esperando ele, porra. Porra, irmão. Meu irmão, meu parceiro. Pô. Aí me mandou ontem assim, falou assim: porra, rapaz, tu, tu me bloqueou, cara? Porra, essa tá de meninice? Falei, caralho, <laughs> <laughs> bloqueei não, cara. O meu Instagram caiu, eu fui banido. Então, a galera que me seguia, porra, que me procura, não me acha, acha que eu bloqueei a galera. Acho que porra, eu não quero saber mais da galera, mas não é, não, cara. Quando eu fui banido, eu perdi todos os meus vídeos, eu perdi minhas ocorrências, eu perdi minhas fotos, porra, eu perdi conversas de pessoas que me seguiam, porra, de Rondônia. Porra, pessoas que me seguiam de São Paulo Uma galera que quer prestar concurso que porra, Eu dou bisu de concurso também Falo como que é, que é na polícia Perdi essa galera, irmão Eu não bloqueei ninguém, eu perdi o Instagram Eu tô tentando recuperar minha conta E eles não liberam, estão mandando eu Eu acionar na justiça Porra, aí eu falei Até com o Dona ele... aí, falei, vamos acionar no X, então. você já gasta com advogado pra caralho pelas ocorrências, pela polícia ainda porra, tem que. aí eu, eu guardo essa porra, cara. Eu gosto de Instagram, gosto de botar lá, a polícia fazendo ocorrência, gosto de botar, mas o, é bom, a Polícia irmão. com uma criancinha no colo, porra, a polícia que dão uma básica. Eu gosto, porra, pra Acabar com esse lado de que, que só entra tirando, porra. Tem que acabar com isso, cara. Sim. Polícia irmão. é bom. Quando eu vejo uma mãe falando assim, ó, eu tô fardado, ela fala assim, ó, a polícia vai te pegar. Eu vou na hora, irmão. Não, não, não vai pegar, não. É. Quem pega é o bandido, quem pega é o ladrão. O tio é legal. Aí, porra, vou às vezes eu tenho uma bala. Aqui, ó. Vou te dar uma bala aqui. O tio é legal, tá? Pô, senhor, não ensina isso pra ele, não, cara. Não, ele cresce com medo da gente. Ah, não, mas é pegar. essa é uma coisa, coisa inconsciente, né, cara? É, ela não é pra educar, senão. Não entendo a senhora, mas, pô, tenta botar a gente como uma imagem boa. Não, ele já cresce com aquele medo, né, meu irmão? Da, da polícia. Então, a gente trabalha em cima dessa imagem. Então eu gosto de usar o Instagram. Vai que vai. Aproveitando essa deixa aí, é, chegou um superchat aqui do Pablo Henrique. Ele tá, ele tá falando: faria a prova em 2022. Você acha que vale a pena? Já que você tava falando Porra. bizu. Então, manda um recado pro amigo aqui. Pablo, Henrique. deixa eu te falar. Irmão. Eu falo para essa galera que tá concussando. Vieram 74 agentes aqui, né? Vão vir mais. É, você vai pegar um pouquinho aí da vivência de cada um, mas eu vou te falar aqui o Martins, particularmente. Se vale a pena, meu irmão. Até arrepio, parceiro, aqui, ó. É. Se você não quer isso para tua vida, se você não quer trocar tiro, se você não quer pegar o vagabundo, se você não quer ter aquela sensação de tirar o vagabundo da rua, de proteger a sociedade, de, de, de receber um agradecimento do cidadão ou não, ou ele nem reconhecer porra que tu tá fazendo. Se você tá com a intenção de entrar e não tá disposto a bancar isso, nem entra, irmão. Faz pro, pra Caixa Econômica, faz pro Banco do Brasil. Mas se você quer viver polícia, se você quer sentar no podcast do Globo e contar, porra, o que você passou, que você quase morreu, por uma troca de tiros, uma ocorrência, seja ela qual for, meu irmão. Então faz o concurso, entra pra essa porra e me ajuda a tirar esse vagabundo da rua. Me ajuda a matar o vagabundo que dá tiro no polícia. E foda-se, meu irmão. Se a tua família não tá te apoiando, se a tua família não quer, a minha mãe não queria, porra. Minha mãe é contra, foi contra, passou mal, mas eu tô na farda até hoje, porra. Eu sei que eu tô fazendo certo. Eu sei que eu tô fazendo bem. Então estuda, faz a porra da prova. Não fica de mimimi. Não fica jogando videogame. Não fica jogando bola, ficando celular. Pega o teu tempo que tu tem, meu irmão. Estuda. Porra, mas eu não tenho tempo. Qual o teu horário de almoço? Pega uma hora de estudo, porra. Pega uma hora de estudo, meu irmão. Tu tirou aqui, ó, porra, um tempo, porra, tá vendo a gente? A gente agradece pra caralho. É. Valeu, obrigado. Mas, porra, essa hora que tu pegou vendo o podcast, pega ela e estuda também, porra. Tirou uma hora para ver o podcast? Tira uma hora para estudar. É. Tu vai entrar, vai vestir a farda, seja lá qual o teu estado, porra, e faz por onde, irmão? Não cai no canto da sereia, não se corrompe. Porque é assim, irmão. Tu pega aqui tu toma uma porrada ali. E o dinheiro que tu vai gastar com o advogado é muito mais do que aquilo que tu vai catar na rua, no canto da sereia. De corrupção. Não se corrompa, meu irmão. Essa porra, irmão. O camarada vê filme policial, vê série policial, joga Free Fire e o caralho vem hum. viver essa porra aqui, né? ver, porra. Eu jogo Fortnite, meu com a minha filha. Aí. a filha tem 11 anos, me ensinou a jogar Fortnite. É tiro pra caralho, construção e bala voando ela. Aí, pai, vamos botar a bala pra vamos, voar. Vamos ver se você é bom, né? <laughs> Aí eu fui joguei com ela um pouquinho, porra. Gostei, cara. Minha filha, pai. Eu já estudou, já, já fez tarefa já. Vamos botar a bala pra voar, pai? Vambora, porra. Tá Cai pra dentro, senta lá no Xbox, porra. É o momento Papai que eu tá tenho que a minha tá treinado, já filha. botou a bala pra voar ontem, e não sei. Pô, meu irmão, então <laughs> vambora, porra. Então, é isso, porra. É isso, viver isso, família, cara. Viver pra família, a família. a vida é dividida certinho, parceiro. Dá tempo pra fazer tudo. Sabendo controlar, entendeu? É isso, irmão. É isso, ó. Oito horas pra dormir, oito horas pra trabalhar... 8 horas pra viver. Isso Sim. não é bem assim dividido, mas é... É, é nessa lógica, irmão. Tu tem que dormir, trabalhar estudar, depois viver, parceiro. Agora, a rapaziada quer viver e não quer fazer o resto. Não quer fazer. Aí não dá, irmão. Entendeu? Irmão, Aí vai seguir é... o caminho errado, vai fazer. O... Não, não vai dar certo, a conta não vai fechar. Não vai fechar, porra, não vai fechar. Entra com a cabeça, meu irmão, que tipo, vai ser concursado, tu vai ter teu salarinho lá, tu vai ter riscos, que a vida não é uma caixinha de morango, mas que, porra, você vai estar tá fazendo uma coisa que gosta, porra. Tu vai estar tá na rua trabalhando, eu e o Glauber estamos aqui, a nossa família tá lá fora, tem os colegas patrulhando ali fora e, porra, protegendo a gente. É isso, irmão. Entendeu, irmão? E então... tu falou, porra, minha mãe não queria... Porra, meu irmão, mãe, mãe é um ser protetor ao extremo, irmão. Por vezes, até exagero. Mãe é mãe, é inexplicável o amor da mãe, irmão. Pai, nós somos. Pai, pode falar. Agora, mãe não vai querer, por Mãe vai querer saber que tu tá na guerra, irmão. Que Porra. tu tá abordando aquele que a gente tem que pode vir fogo em cima. Não vai. Mas, qual é o nome da coroa? Del. Dona Del! Um beijão que você que a senhora tá assistindo. Hoje, tá aqui assistindo assim. Caralho, meu filho é foda. <laughs> Fui eu que paguei essa porra aí, irmão. Essa porra é carinhosamente pra quem tá fora do rio. É, claro, tá? porra. Então, irmão, é isso. Depois é vai ter porra. orgulho, vai contar para as amigas. Vai falar, ah, eu fico Vai rezar lá, irmão. Vai pedir a Deus e vai dar certo. Pô, é assim. É? Pô. A gente e vai assim, com Deus. Pô. E o camarada que perguntou se, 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 se vale a pena, se é tranquilo vir pro Rio, vai viver uma cena dessa aqui, né? Olha ah lá, tá respondido. Eu tenho orgulho desse moleque aí, repa. Aí, ó. Dá pra ver aí, mano? Isso, isso aí tá no meu Instagram. Pô. Isso aqui tá no Instagram dele. Olha o sangue do vagabundo isso escorrendo aqui, no isso chão. Aqui, isso aqui é um pouco do que o polícia vive. Em todos os estados, no Rio, com, com uma certa frequência uma, um terreno mais fértil pra isso. Aí. É isso, irmão. Essa é a cena. Tem uma canção nossa que é assim, porra. Esse sangue é muito bom. Já provei, não há perigo. É melhor do que café? É o sangue do inimigo. Porra, zero! É o bruxo! Vibra, porra! Tem que vibrar, <laughs> cara. É, é assim, Essa porra. Essa porra aí, ó. E esses dois aqui que estão assistindo não estão vibrando, não. Tá faltando energia não, nessa né? porra. porra. Tem que vibrar, caralho, porra. Olha o teu segurança aqui. Segurança é brabo, porra. Que é já bom. já ele tá aí, ó. Já já ele tá aí, ó. Essa porra. Meu mano, é. Falou, falou do bruxo mais uma vez aí. Nós passamos no 34, passamos no 15, passamos nas UPPs. UPP Macaco, Vagará. É... Mandela. Manguinhos. Manguinhos. Faltou o que, irmão? Irmão. Já. Porra, o Orix lá que. Na raça. Falamos do LX, né? falamos eu te falar agora, Falamos, falamos e falamos bem no início. Porque não, não foi é? na farda, né, irmão? Foi na folga. É. Foi na minha folga, parceiro. aquilo ali foi é uma história que eu tenho pra minha vida, né, irmão? Uma história que eu trago para pra, as pessoas. É uma coisa que eu vivi com um sobrenatural. Me chamam de maluco por ter de encarar três, quatro, não sei quantos vagabundos sozinho com uma pistola 380. Qualquer um falaria assim, meu irmão, eu chamo a equipe, eu chamo meus amigos, eu pego um fuzil, eu vou de. com a minha pistola, meu irmão. Acreditei. Eu é tenho polícia mesmo. no sangue, é 380. De repente, se eu tocar com a Glock, porra, o moleque tinha morrido na hora ali, porque a porrada é maior. É. eu só tinha bichinha por aí, porra. Não tinha jeito, porra. Foi bacana, porra, da, da LX, cara. Então, porra, eu. Eu. Porra, já fiz uma situação aí, cara na situação aí, porra, é, eu tava. Tava na folga, lá no centro do rio. Porra, é até meio complicado, mas como é antiga, porra, eu me vesti de mendigo, meu irmão. Me vesti de mendigo, me joguei lá na. Sabe dessa, né? Parei lá na, na situação lá da boca de fumo, cheguei lá todo sujo, meu. Tudo largado. Sentei do lado de um cachaça, pegando cigarro-varejo, fumei nem fumo um cigarro varejo, botei lá. Um derbizão? Ó, botei uma. Botei a pistolinha assim na sunga, tal. Sunga assim, botei, consegui botar, não dava para ver. Caixa ela assim, não dá para ver. Pô, meu irmão, telefonezinho preparado, paradinho lá. Daqui a pouco a boca de fumo montada. papapereira isso é doideira, tá? Não aconselho a ninguém fazer. Poderia ter me fudido, poderia ter respondido. mas é antigo, deu bom. Daqui a pouco, porra, montou a boca de fumo eu. Sozinho do do lá, do, cracu do lado, menino, a galera pra lá, pra cá, e o porra todo sujo, meu irmão. A gente tinha, que, porra, os caras tava precisando de mim ali, cara. Daqui a pouco eu peguei meu telefonezinho, assim, talentinho, tá falei assim: vem, tá de camisa vermelha, o outro tá encostado no bar, tá é de pistola, o outro, porra, joga a droga pra dentro do barzinho ali e tal, e tô lá quietinho. Meu irmão, daqui a pouco só eu vejo o patão me bicando de bicho. Deu tempo nem dos caras pensar, meu irmão. Agarraram da camisa vermelha, pegaram a carga dentro do bar. Pegaram a, a, o maluco da pistola, porra, que ocorrência linda, meu irmão. Eu não podia aparecer, não podia botar a cara. tinha lá o mendigão, porra, o nego fudeu de caçarolheiro, nego, pega daqui, pega dali. Corrência bonitona e, porra, levanta aí lá. Patinho todo sujo, meu irmão. Todo largado, fedendo. Porra, meti o pé. Aí passei lá no num batalhão, né? Pô, tinha como usar lá o banheiro, fui no batalhão. Usei o banheiro também, um banheiro lá no batalhão pra ter minha roupa. <laughs> que o pé, correce lindo dos caras, meu irmão. Não, e foi maneiro também que tu viu porra, tudo, né? Porque porra, quando mano. tu tá na ação, tu, tu tem só a tua visão ali. Aqui tu viu tudo, tu viu a cena, a coisa linda, os caras chegando. Irmão, essa parada aí, quem é sabe, a moleque sabe. Foi uma doideira, só que, porra, eu vim, eu vim, eu vim relutando, cara. Eu falei assim, eu não posso falar essa porra lá no Graubel, não, cara. Eu não posso falar não, mas porra, meu irmão, é mais forte que eu. Então eu não aconselho a ninguém fazer. Porra, é passado, tá? Aconteceu. Porra, não deu ruim, deu bom. Irmão, então, quem é sábio tá lá, porra, guardado na história. E depois no de um zap a gente vai comentar essa porra. Vocês vão falar assim, porra, viado, você é maluco, porra. foi pra, pra tu não falar essa porra, porra. parceiro, eu não posso nem mais fazer nada, né? Mas, porra, foi uma pegada monstra, meu irmão. Foi uma parada que... O que, que acontece, irmão? Mais... Ah, Porra, tu falha... é bruxo, porra. Mais um relato. É bruxaria mano. mesmo. Mais um relato, os colegas falam essa porra aqui. Caralho, Globo, não sabia que eu falava tanto. Porra, não era pra eu falar disso, Caralho, Falei, Não irmão, cara, tem que te pedir porra nenhuma. Cara. Porra, eu fico tão à vontade aqui, cara. Eu fico tão à vontade, eu vou viver nesse momento que acaba saindo. Mas assim, cara, o polícia às vezes fantasia as paradas da cabeça dele, né? Às vezes ele achou que fez, não fez. Né? Porra, com então, certeza, cara. Isso, parceiro, e a gente não tem como, né? Não tem como. É, essa é, porra aí. É essa porra, é a polícia, cara. Isso aí é o, é o que eu passei, meu irmão. Então, porra. É... Manguinho, porra, Mandela, Arará, porra, Macacos, Jacaré, porra, ali o Jacarezinho, a Abóbora, aquela, aquele pedaço ali, por São João. Então, porra, eu passei a conhecer morros que eu nunca tinha pisado. Borel, que a gente subiu, Formiga, meu irmão, esses morros da Tijuca. Cara, a Mangueira, porra, a gente na Mangueira lá, cara, com a P2 e CPP. Eu não achava que, porra, o morro era tão hostil, entendeu? Eu olhava assim, pô, tem a escola de samba. Logo tá, na entrada tá aí, é samba. Tranquilo ali dentro, tarar, tranquilo né? porra nenhuma, pá. Buraco quente ali na... na, na... Aquele, aqueles pedacinhos ali que a gente, a gente entrou. Porra, é muito morro, favela que a gente entrou. Cursionou, porra, apoiou. Cara, é... A gente vai vivendo e tu fala assim, porra, vou parar com isso para porra nenhuma, rapaz. daqui a pouco tu tá de novo, vivendo tudo de novo aí uma hora tu dá uma parada, não uma estagnada, trabalha num lugar mais tranquilo, mas daqui a pouco tu volta isso tudo de novo porra, porque o tráfico não para a polícia não para, o roubo não para, o crime não para, e por que, que a polícia vai parar? É. entendeu, irmão? Então, porra, gratificante demais, cara, vim aqui porra, tu abrir esse espaço né, a gente igual eu falei, tudo do plano de Deus, né, irmão a gente não tava nem programado pra estar aqui hoje é, não sei o né? mas... Me ligou, falou: irmão, bora, o cara vamos montar, vamos preparar. Vamos, vamos correr, né? O amigo, porra, minha agenda acho que tava, tava pra, pra depois. É. Porra, eu ia eu vir. careca, o cara de maluco, sem barba. Sei, é. Acabei vindo barbudo, tá acabando minhas férias. Bem, pai, é isso que a gente tá, falta pouco, né? Pô, a galera que não sabe o que eu tô barbudo, né? Eu tô de férias ainda, acaba agora dia 2. Sim. Vou voltar voltar. Mas, pô, foi bacana, cara. Foi bacana. Assim... Igual tu falou, a gente nem, nem, nem repara que tá falando muito, cara. Né? A galera aí vai perguntando, eu nem sei, que eu tô aqui atrás da Telena. Não sei se a galera, porra, tá curtindo, tá, tá vibrando. Porra, tá vendo se. E eu fui muito sincero, tá, rapaziada? Isso aqui que que eu coloquei aqui hoje foi, porra, tudo que aconteceu na minha vida, eu me arrepio de novo. Porque, porra, só quem vive polícia, só quem passa por isso aqui que, que eu passei, meu irmão. E é, é bom a gente passar isso expor, mostrar pra galera o que a gente vive. Porque não é só o que você vê na telinha da televisão, não, cara. É isso aqui que eu tô te falando. Porra, eu tô aqui no podcast. A minha cabeça, irmão, já é minha volta para casa. Será que eu vou bater de frente com o Bonde? Será que o vagabundo vai tentar me assaltar? Será que eu vou usar minhas armas? Será que vai ter troca de tiro? Será que eu vou quebrar alguém? Ou será que é hoje que eu vou morrer? É assim que a gente vive, meu irmão. Aí, porra, mas tu é maluco. Maluco não, meu irmão. É quem vive isso no sangue. Porra. E eu passar por isso, e eu bingar e eu empurrar um vagabundo. Já é mais uma história. Eu falar, Glauber, empurrei mais um, parceiro. Vou marcar aí daqui a um tempo eu vou te contar o que eu fiz saindo do teu programa. É Entendeu, irmão? A minha cabeça é aqui. E menos um para fazer covardia irmão, na rua. Sim, pô. Já vou daqui lá ligado, meu. Vidrado. Irmão, se botar cara, vai tomar. Pô. Quero saber, posso tomar, mas eu sempre acredito que eu vou ganhar. Eu não vou para perder, não, irmão. É isso. Vagabundo que sai de casa para matar tem que saber que leva também um corpinho para morrer, tá? Zero! É o bruxo! Pega essa aí. Muito bom, irmão, é assim. muito bom. Mano, Val, temos superchat aí temos. pendurado. Vamos, deixar vamos. Deixar aqui um abraço pro aí, Barbosa. Mandou superchat, não deixou pergunta, tentei localizar, não achei. Sim. Tá? O Gabriel Moraes, ele quer saber se você já teve ocorrência com CAC. Já abordou algum CAC, alguma coisa desse tipo? Cara, eu nunca abordei um CAC, Pode ser sincero, eu nunca abordei um CAC. Eu tenho amigos que, pô, que, são CAC que já foram abordados. Mas pô, irmão, já vou te, te deixar aqui ciente. A abordagem é o seguinte, meu irmão. Porra, você, caque, é tá? O Martim te abordou. Irmão, tá armado? Levanta a camisa. Pô, tá armado? Tô armado. Me dá a arma aqui. Procedimento. Ah, não, não vou dar minha arma. Meu irmão, a polícia já tomou minha arma, tá? Só pode falar. Vou, vou chegar nessa. Me dá a tua arma aqui. Peguei sua arma? Se identifica. A tua identificação. Revistamos, né? Tomei a arma dele, revistei, não tem mais nenhuma arma, se identifica. Se identificou, tá dentro da legalidade. Irmão, obrigado, tá? Esse aqui é o procedimento. Porra, ninguém agrediu ninguém. Porra, bacana. Só atividade na pista aí. Essa é a abordagem. Porra, o que foi abordado, roncou? Não, meu irmão, sou que eu sou colega, eu sou isso, aquilo. Bom, o polícia tá ali fazendo o trabalho dele, porra. Como você, que foi abordado, você poderia ser um vagabundo de peça na cintura saindo para ganhar. E falando que é Caque. Falando que é Caque. Entendeu, irmão? A polícia já me abordou, irmão. Fui abordado, desembarca. Desembarquei, falei, pô, tô armado. Tô armado. Tá armado até o quê? Sou Mike, irmão. Sou colega. Beleza, tu é colega? Conhece o procedimento, né? Beleza. Foi na minha cintura, tomou. Mais alguma arma? Falei, não tenho, não. Porra, posso levantar a camisa? Levantei. Levantei. Posso me identificar, chefe? Sargento. Se identifica. Peguei, me identifiquei. Ele olhou, pô, irmão, obrigado, tá? Me devolveu minha carteira, me devolveu minha arma. Pô, atividade aí tá, irmão? O bairro aqui não tá muito maneiro não e tal. Porra, eu vou ficar chateado com o polícia que me abordou e, porra, tomou minha arma? Eu não vou deixar assim, for, porra, no paisano, caralho. É diferente, mas o cara tá de fardado, tá de viatura. Porra, tá, já tá identificado para mim. O que, que custa eu colaborar com o trabalho do colega, porra? Entendeu? Às vezes, porra, não, não, não pode ter. Vamos botar que eu seja, seja sargento, seja sargento. O colega é soldado, me abordou. Polícia, polícia, irmão. Qual é o procedimento? Na arma aqui, vou pegar. Aí pega a minha arma. Meu irmão, qual é o problema do soldado meter mão na minha arma, porra? Ele é polícia, ele tá fardado, pô. Esse é o procedimento. V5 assim eu aprendi a abordar. Polícia, ou pode ser Papa ele pode ser. Qual a força que for, meu irmão. Entendeu, irmão? Já abordei, porra. Eu tenho amigos na PRF. Eu já abordei um PRF na, na Rio Magé, porra. Que o cara não queria se identificar, e eu fiquei ali, pô. Se não se identificar, a gente vai pra DP, porra. E acabou, não. Que eu sou. Eu sou PRF, sou PRF, tá? Beleza, se identifica. Não, mas você não tá. Eu tô falando que eu sou, porra. Cara, ali eu sou polícia, tô fardado, porra. Então você se identifica. Vai ter o tratamento que, que porra, que ele me der. Entendeu? Então assim que, que funciona na força. Colega, porra, não. Colega aqui, PRF, identificar. Porra, beleza, chefão, que é sempre porra, não te viu? Beleza, chefão, vai lá, cuidado aí e tal. Essa é a abordagem, irmão. Esse é o padrão. Brasil? É, um é outro isso, aí. Irmão. Igor Freitas, como descobriu a vocação para ser policial? Irmão, eu te falei, vim da favela, vi muitas ocorrências do 15o lá. Né? Vi como que vagabundo ia morrendo. Vi que vagabundo ia morrendo. E, né? de, de, de cara, assim, a princípio eu não queria. Não tinha essa pretensão de ser policial tá? de cara. Mas sempre, porra, gostei da polícia. Sempre gostei da polícia. Então eu já tinha escolhido o meu lado. Né? Lá da favela. Tinha polícia Quando eu brincava de, porra, polícia e ladrão na época. Eu não sei se a molecada hoje brinca dessa, porra. Eu gostava de ser o polícia, não tinha essa de ser o ladrão. Eu era o polícia, a gente fazia nossas armas lá de madeira. Era polícia, polícia, Eu era porra. polícia, meu irmão. Tinha essa polícia porra. Polícia é polícia. Aí, porra, tentei ser jogador de futebol, porra. Não consegui. Foram os planos de Deus, né, irmão? Fiz teste em alguns clubes, porra, fiz minha correria. Né? Que a gente adianta essa parte. Porra, não consegui, irmão. Bati voltei, porra, jogava um campeonato, bati e voltava, então não é plano de Deus. Falei, cara, eu tenho que ser alguém na vida. Eu não quero ser só, porra, o, o, o Cláudio, não. Porra, eu quero, porra, uma parada que, que dê impacto, meu irmão. Eu quero a polícia. Vou pra polícia. Comecei a descobrir, meu irmão. Fiz o concurso de 2008, não passei. Falei, Caralho, não passei. Fiz o de 2009. Porra, passei em 2009. Pra galera que tá fazendo concurso mesmo, de repente não é no primeiro concurso, tu vai passar, tá? Tenta o segundo, tenta o terceiro, o meu irmão é polícia, tá? 87 milhão. Porra, ele tentou acho que o de 2005, tentou. O de 2000. E... O de 2008 que ele fez. Fez o de 2009 junto comigo, porque eu não sabia se ia passar no 2008. Porra, fez algumas etapas comigo do 2009 e foi chamado pro 2008. Então, porra, mesmo foi tentando. Então, a galera que tá tentando, pô, reprovou na primeira, vai embora, irmão, tenta de novo, tenta de novo, tenta de novo. Pô, se você tiver na polícia, chega lá e vê que não é aquilo que você quer, pede baixa, porra. Nossa. Vai pra outro concurso. Já Entendeu? passou em um, passa em outro, irmão. Então, como eu falei no começo aí, porra, com Glauber, a minha ocorrência no Morro dos Macacos, que teve troca de tiros, que eu, porra, pulei lá na casa lá sem colete, eu e meu parceiro, a bala voou. Depois daquilo ali, meu irmão, eu parei e falei, pô, não morri não. Essa porra foi bom pra caralho, meu irmão. Que adrenalina gostosa tomar tiro, cara. Tipo assim, cara, tu é maluco? Não, não é maluco não, meu irmão. Um vagabundo te dá tiro? Tu fica maluco pra dar tiro nele, porra. Tu fala, é, viado? Então calma aí. Toma. É assim, porra. Vou pegar. Não, vou pegar, porra. Corre não pô. tu ver. Fica, banca. Banca, porra, meu irmão. Aí, porra, aí tu fala assim, ó. Tô vocacionado. É bom pra caralho isso. Gostei. É bom, vou ficar. É isso que eu quero. Aí tu vai galgando teu caminho e vai fazendo tua, tua camisa, porra. Não é de um dia pouco outro que vai chegar e tu vai sentar num gato, não, parceiro. É, Não é né? um dia pouco outro que vai pisar num patama. É tudo um convite. Se tu trabalhar bem, tu vai chegar, porra. E do jeito que eu tenho a minha vida aqui, porra, policial, tem inúmeros policiais hoje aí, porra, no, no, na tropa, né, cara? Que, porra, fazem um triplo de coisas que eu fiz, o triplo que eu faço. Porra, e, e não aparecem, sabe? Estão ocultos aí, mas que a gente parabeniza os caras, porra. A polícia é de verdade, irmão. A polícia é de verdade, parceiro. O cara que vai lá, troca tiro com um vagabundo, toma tiro, porra, entra na favela, ganha o terreno e toma o terreno é como se tu enfimcasse uma bandeira lá dentro do coração do tráfico. Cheguei, meu irmão. Botei para correr. Acabou, porra. É isso aí. É assim que é a polícia, irmão tiver outro aí, então e estamos aqui representando os colegas que estão lá. Que esses caras que tu falou que não Sim. botam a cara aqui, mas estão botando a cara Pra caralho ah. aí, batendo de frente. Que a gente aqui na humildade representando a polícia como um todo. É isso. manda aí, mano. Zander Fernandes, prazer foda acompanhar o canal. Meu sonho vou fazer PSRG e agora PEMERGE. Meu pai tem 30-31 anos de PEMERGE. Parabéns, o agora sargento, mais pra Mas frente, foi, né? Bom. Ao Glauber, por dar voz a voz a quem realmente precisa ser ouvido. Polícia sempre, sempre manda alô. Polícia sempre. Manda alô pro meu velho. Velho, é. subão já, subão, né? Subão, bom, porra. 30 anos. Moralizado. Porra, eu rendo porra, homenagem pra esses caras, meu irmão. É. Bancou a etapa dele, porra. Então, sub lá no nosso grupo lá do Indos Venceremos. Né? Porra, o Sub Leleco, forte abraço também. Velhinho, cabeça branca. Não larga não, meu irmão. Tá lá bancando. Tá lá bancando. A gente vai fazer uma festa maneira para ele quando ele encerrar. Pô, gente boa demais, pô. Fecha com a gente, legal. Forte abraço também pro pai do, pai do amigo. Bem-vindo a Pemerg, né? Se, se vier, porra, meu irmão. Vai ser uma honra. E esse, esse programa, cara, aqui do Glauber, ele é tão importante. Pelo seguinte. Por alguns colegas, assim, um brincam com o outro pelo, pela situação de embuste. fazem assim, porra. Fulano é mó embusteiro, porra. Fulano é mó fanfarrão. Sim. Esse canal, cara, ele dá voz pros colegas que, porra, vivem isso, que viveram isso. Tu conta a tua história, o que tu passou. Entendeu, irmão? Porra, se o cara chegar aqui, pisar aqui e contar um, uma mentira ou a história do outro, ali na frente ele cai, porra. Essa porra fica gravado. Então, porra, eu acho maneiro, cara, dar essa oportunidade pros caras virem aqui, né? Eu mesmo, para chegar aqui, pô, contar um pouco do que eu passei e do que a gente ainda tem para passar. Porra, e, e tá levantando a bandeira da polícia militar, cara. Porra, eu tenho o maior, o maior orgulho de estar tá sentado aqui, cara, falando isso, de estar tá aqui conversando contigo, porque, porra, é o que eu faço lá, cara, na minha vida, no meu Instagram, é levantar a bandeira da polícia militar, meu irmão. Porque é uma tropa guerrida, meu irmão, uma tropa sofrida, que tá no dia a dia ali, parceiro. Tu pode passar quatro horas da manhã e tu tem uma viatura baseada. Porra, então, cara, eu sou apaixonado pela polícia militar, cara. Eu visto a minha farda, eu beijo o escudo dela igual o um jogador de futebol faz quando mete o gol, meu irmão. Essa porra aí vibra, porra, vibra. Zero! É o bruxo! Vibra, porra, vibra! Essa porra aí. Não tem é pra brincar, não, porra. E, e é o manto que tu conquistou, né, parceiro? Porra. O manto lá do Foi futebol bom. vê. É bom pra caralho, né? Oh, porra. <laughs> e, e, porra, falando do canal aí, irmão. É uma oportunidade única, pô. Tu vê o polícia no Instagram, tu vê o polícia no story, uma ocorrência, é um trecho de 15 segundos, pô. Aqui são 3 horas, 4 horas, 5 horas. Então, cara, o cara que não é polícia, ele não vai sustentar aqui 3 horas, 4 horas, porque não vai ter, porra. A foto do Instagram não dá para render 3 horas de resenha, meu irmão. Então, assim, irmão, todo mundo posta sua foto no Instagram lá mas o cara tem que passar o que ele vive, porra, sem embuste, porque o embuste, o embuste, pulo, embuste, pulo, embuste, embuste, ele é prejudicial pra polícia, é claro que é, porra, entendeu, faz a imagem, mas tem que ser a imagem real, porra, igual o colega falou aqui, meu irmão, eu adoro contar minhas mentirinhas lá no Instagram, mas minhas mentirinhas tudo tem prova, <laughs> eu conto as mentirinhas que eu posso provar, Entendeu? Tá tudo no papel, tá aqui. Tem um vídeo, essa parada aí, irmão. Então, assim, todo mundo faz um papel importante levantando a moral da polícia lá no Instagram, seja o cara que só quer mostrar foto. E aí, se alguém achar que aquilo é só embuste, aí o colega senta aqui e vai contar a história dele. E vão ter vários outros policiais aqui mostrando: ó, tu tá aí, cabo. Acho que é tá o primeiro cabo que veio aqui não, veio a Amorim recente agora. Amorim é meu parceiro, pô. Veio a Amorim recente. Comigo, Mas veio soldado, veio sargento, veio major, veio coronel. Entendeu? E essa porra aí, irmão. Todo mundo ali, irmão, hum. com a tua parcela na polícia. Com e Tudo certeza. isso forma a polícia. Não tem essa porra de praça oficial, polícia, porra. Já veio bop, já veio core, já veio delegado, já veio técnico de necrópsia já veio investigador, inspetor. É isso aí, irmão. Tu quer saber como é que é a polícia no Rio de Janeiro? Meu irmão, tem algumas, algumas horas aí de podcast para tu assistir. Já vou jogar o meu Fortnite com a minha filha lá com o fonezinho. Vou catar os podcasts todinho. É... Vou ficar no Fala Glauber, rapaziada. Essa porra é Essa aí. porra mesmo, E aqui, meu irmão. irmão, se tu não quiser assistir o canal, vou te dar uma dica. Não assista, nem um minuto. Porque se assistir, vai ficar viciado, irmão. Vai maratonar. E essa porra aí? <laughs> Melhor que Netflix, porra. Mano, <laughs> já, já estamos em um horário. Avançado, ainda tem 1.250 pessoas assistindo a gente. Então precisa falar? É sinal que Eu a galera preciso. curte, a galera vibra. Eu preciso. E é isso aí. Só reforçando mais uma vez, quem ainda não deixou o like, galera, mínimo necessário aí. Acabou o superchat, irmão? Não, tem mais um montão aqui. Augusto Mendes mandou. Não mandou pergunta, só mandou o superchat mesmo, pra prestigiar. Manda um abraço para ele, Augusto Mendes. Augusto, por si honra, tá? Zero, é o bruxo. Porra, ó, é segue lá no Insta lá o Fala Glaubio, o Cabo Martins 14. Se quiser me marcar lá, pode marcar que eu vou repostar. Porra, eu vou falar com a galera lá no privado também, beleza, É o Fala Glauber, porra. Zero! É o Caralho, <laughs> né? Essa porra. aí. Irmão, Moralizar. eu não mandei um abraço pro Major Palagar, cara. O cara que me recebeu lá no, no Quinto Batalhão, montou o Patão do Yushi. Por honra, tá? Forte abraço. chefão. porra, vou esquecer do outro. É isso, hora. né? Depois se eu... não for cega, não tem porra, porra, depois lembro. eu tô um empurro no zap aí, ó, porra. Cara, ah, ele falou do coronel, não falou de mim, porra. Mas qual... também sou populado dos amigos todos. O outro <laughs> falou, às vezes eu esqueço de alguém. É pô. complicado falar o nome. Porra, porra, a galera do segurança presente lá de Magel, é presente, porra, forte abraço pra galera. Porra, sou fã de vocês também. Inclusive um colega nosso, Cabo Mascarenhas, porra, tirando o um raizinho. Pô, moleque tancou atrás de um vagabundo, porra, eu só vi no vídeo. Porra, meu irmão, ele pegou no banco de cimento da praça, capotou, quebrou a perna. Pô, tá internado. Forte abraço aí pro moleque Melhoras. Precisar também de ajuda, tá, irmão? Polícia é essa. Unidos venceremos. Tamo Aquela aí, vaquinha. O né? que precisar, meu irmão? A gente vai chegar junto. Mas já já vai estar tá de volta, porra. E tá aí, ó. Vibrando. Caiu, porra. Tentando pegar um ganso. O ganso vazou na motinha sem placa, o moleque caiu. Beleza? Um abraço aí pro amigo aí. Mandei, aí, manda aí, volta. Manda Mercearia, mercearia DS. Podcast top demais. Deus abençoe vocês. Não sou PM, mas sou fã da PM. A é polícia isso, tem cara. que abordar da melhor forma para proteger a vida dele. Cidadão de bem, vai entender. Polícia merece respeito. Tamo junto. É isso, irmão. É, é, a rapaziada tá sempre querendo roncar uma bronquinha que, que não deve, né? Sim. Que não pode. E aí é isso, irmão. Roncar bronca com a polícia. Pô, irmão, não sou vagabundo, vai aprender vagabundo. Isso aí, cara. É, é, é a sociedade. Fazendo o, o, que, o que já está acostumado a fazer em qualquer situação, é quando dá um escolacho no, no atendente que tá ali vendendo um salgado, né, não sei o quê, e reproduz também no polícia. Irmão. É isso aí? Então, meu irmão, qual o segredo da vida? Humildade, respeito, respeito respeita quem construiu, quem deixou um legado, os mais velhos, respeita quem está trabalhando, quem está te servindo, porra. Acabou, irmão. Seja o polícia na abordagem, seja quem está te servindo, limpando o chão ali para tu passar, porra, no shopping. Essa porra, dessa porra de falar essas porras, não fico puto. <laughs> mas é isso é aí. Assim mesmo, porra, mas e é aí, isso aí. aí, esse mesmo cara vai arrancar com a polícia. Aí vai ter o tratamento que deve. Mais dois. R. Cabral, fala Glauber. Minha continência é o Cabo Patameiro. Por aqui, Cabo também. Choque PB. Sou de Caxias e hoje estou na PM choqueando. PM, bom. choqueando. Vocês são foda pra caralho. Foda. bom, irmão. bom. R. Cabral. Charlie bravo, né, meu irmão? Manda mais coronel, pô. É, <laughs> é. é. Eu assim, tô mais né? te essa porra. Eu tô esperando, irmão. É, porque... vambora. Irmão, fala pra gente aí, porra. Quem manda na polícia é o cabo, irmão. É o cabo, porra. Tá doido? É o cabo. Eu, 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 cara, eu sou casado, mas é o cabo, é o cara que tem mais mulher na polícia, meu irmão. O cara que. Que, que deslancha, entendeu, irmão? Não eu, porque eu sou Os casado, outros, entendeu, é. mano? sou fiel. Os outros cabos, porra, meu irmão, é o que tem mais mulher, é o que manda mais na polícia. E o cabo, cara, é o seguinte, ele... A gente brinca lá que é o seguinte, ele não manda porque não é sargento e não obedece porque não é soldado. Então, foda-se, deixa o cabo quieto, deixa o cabo fazer o que quiser. É assim, porra, mas já, já eu vou sair dessa. É, é. Vou perder, né? Eu Vou ganhar. Meu irmão, o cabo é tão foda no joguinho lá, no combate lá, que eu jogo com meu filho, é o único que detona a bomba, porra. Aí, ó. Tá vendo aí? Quem já <laughs> jogou esse jogo aí sabe como é que é. Eu nem lembro se o nome é combate mesmo. Tem tudo. Tem general caralho. O cabo vai lá e destrói as minas todas. É regra do jogo, porra. Por que, <laughs> que fizeram isso? Deve ser porque o cabo é foda, mano. O cabo é foda, porra. Forte abraço aí pro amigo aí, pro cabo e porra, obrigado mesmo aí, tá? Tu comemorou também, gente, cara? Pô. Quando foi a cabo? Cara, quando eu fui a cabo, eu, eu não comemorei tanto assim, mas, mas foi bom demais, né, irmão. Vou te falar, você. sair dessa, dessa transição aí de soldado. Tu banca soldado, soldado e, porra, um monte de cabo, sargento, tudo. cara, quando tu vai a cabo, tu fala assim: caralho, meu irmão, subiu uma patente, mané A sensação. Aí tu já procura um soldado. Entendeu? <laughs> irmão, cadê ele? <laughs> Ô, soldado, vem cá. É sacanagem, né? Cá, <laughs> ó, essa porra aqui, né? Igual a gente já tá no grupo aqui, irmão. Se eu fui cabo, eu nem me lembro. É. Já não lembro. Sou sargento. Cadê os cabos aí da polícia? Ó, ó, meu irmão. Assume lá o volante que é teu, sou sargentão. Só que a gente olha para frente e os antigão. Ô, sargento recruta. Porra, eu vou deixar de ser cabo, mas vou virar sargento recruta, cara. E o antigos. Eu vou ser o sargento mais recruta da polícia. E aí? Você é. <laughs> vai olhar e vai ter saudade e cabo pra é, caralho. Vou olhar, né? mas porra, irmão, é bom para caralho, irmão. Eu... O que o Ramos deve estar sentindo aí, porra, por ter sido promovido. Não, a molecada é casa da turma dele, tá todo mundo aí no Instagram, galera. Ana, né? Porra, é bom demais, cara. Eu quando peguei minha divisa, comprei ela novinha. Porra, aí peguei Ana né? no, no, no dia que eu fui, fui dormir, eu botei ela do lado da cama assim, acordava, olhava assim. Não vou colar essa divisa na <risos> <risos> Aí Aí floa aí trabalhando. Pô. Trabalhando, tá trabalhando e faz assim. Tá... Aí. <laughs> aí daqui a pouco. Porra. Sou cabo, porra. Tá sozinho assim. Porra. Socavo, promovido, porra. Aí tá de currículo. Tem um aumento de salário, né? Sei quanto? <laughs> Bora, vamos beber, irmão. Bota um combo, lança, porra. Eles toparam tudo, meu irmão. Sou cabo, porra. Você já aumentou 100 reais. Tá todo fodido, <laughs> cheio de dívida, cheio de empréstimo. Mas é bacana pra caralho. É mas não serviço aí, cara. Na, na. Ah, é bom demais. Na... Muda, muda muita coisa. Então. Começa com uma. O mais antigo, dependendo, já tá. Cara, muda um pouco a responsabilidade. Você. Porque a gente brinca muito. Na guarnição, na nossa equipe, é todo mundo igual. Tu vai fazer uma, uma ocorrência, tu vai fazer uma incursão, uma operação. A gente junto fala assim, ó. E aí? Dá para pegar? Vamos. Aí o sargento fala assim: o que, que vocês acham? Porra, trabalhar em equipe isso. Os bruxos trabalham assim. Entendeu? O cara é, porra, é primeirão. Antigão pra caralho, sabe muito. Chamava a gente e aí, dá ou não dá? Pô, chefe, dá não, vai dar merda. Tá cheio de criança, cheio de gente. Então vamos não, né? Não vamos não. Porra, chegava assim, ó. Zé, eu acho que dá. O que, que vocês acham? Ou o próprio soldado chegava, sargento. Porra, dá pra gente pegar esse beco aqui. Dá pra gente subir naquela laje. Dá pra gente ganhar atrás deles. Porra, dá pra gente montar uma bruxaria aqui que vai explodir eles. sargento pegava e, ó, beleza. Vambora. O soldado comandava, meu irmão. Só que aí a questão da responsabilidade é o seguinte. Pô, você é o comandante da guarnição. Deu merda? Chama o comandante da guarnição lá. Chama o sargento. Que porra é essa? Caralho, deu ruim. O que, que houve? É o primeiro. A primeira pancada, entendeu? Que responde. Porque nós, é, como temos na, na hierarquia, somos inferiores, hierárquicos. Quem responde é o mais antigo. Entendeu? E vem pegando a rebarba na gente. Então, assim, aumenta a responsabilidade aumenta a carga daquilo que você trabalhar. Não, pô, tu vai pegar e vai deixar um polícia, tá trabalhando com a polícia maluco. Vamos botar aí um sargento, com um cabo maluco. Você Vai deixar o cabo fazer o que ele quiser, ele prende você e meu irmão. É. Entendeu? Então a responsabilidade aumenta um pouquinho aí, você tem essa, essa bagagem de travar o cabo. Fala, Não. Segurando anda aí. Aí quando o cara trabalha com mais antigo, e o mais antigo é maluco. Caralho, meu irmão. O cara vai prendendo um, dois, cara é maluco. Aí tem que ficar chefe ou vai dar ruim, chefe. Caralho, chefe. Entendeu? o mesmo muda, muda tentar, nessa né? situação. Tem que tentar dia né? ali levar na maciota. E. e Todo fazer respeito, aquele... né, meu chefe? Porra, chefe. Vai dar merda, porra. Vai dar merda. Então, é bem assim, irmão. A hierarquia. Antônio Dias, fala sobre as pistolas que estão aí. Modelos, calibres e etc. Força e honra. Irmão, essa aqui é, é o meu xodó. Tá? É a Catarina. Essa aqui foi anchieta. baleou dois vagabundos, né? Ou Tô, três, não sei, antes. cadê o outro? Foi apenas com 20 munições, porra, tiro pra caralho. Eu voltei. Cara, eu voltei pra casa. Acho que com quatro ou seis munições desse dia. Quase acabou. Então, irmão, essa aqui é a 380, tá? Essa aqui, essa aqui é a PT-59S. Comprei essa, essa arma quando entrei pra polícia. No macaco, fiz requerimento, fiquei maluco. Queria minha arma de Te qualquer jeito, né? minha arma. Pô, então esse é o meu xodó, cara. É uma 380, mas é o meu xodó. Foi a arma que eu dei tiro, que eu dei tiro, pô, com 38. Com pistola e me identifiquei com ela. Meus melhores tiros foram com a pistola. Eu falei, então eu sou bom de pistola. Pô, não adianta eu comprar um oitão. Um oitão do, do Coringa. Porra, vou errar o tiro. Soltou de oitão aquele dia, eu perco. O maluco me matava. Então, pô, esse é o meu xodó. A PT-59S. Que eu já tenho ela há 10 anos. E essa aqui é a Glock, né, cara? É a g 22 que ela é cautelada pela Polícia Militar. Né? A gente faz o requerimento lá. Pega pega lá na Decemun, fica com a gente, pro nosso porte. Pô, ela vem uma maleta bonita, tá? Vem uma maleta bonita com 50 munições. Né? Ela, ela é austríaca, porra. Essa arma aqui sempre foi o meu sonho. Cara. Uma arma dessa aqui, ela é 14 mil reais. O carregador, porra, é bem bacana, tá vendo? Dá pra, dá pra ele ver aí, de parte do amigo. Porra, um carregador bacana dela, calibre 40. E, meu irmão, essa é a arma, tá? É a famosa Glocada. Essa aqui, se pegar de jeito, se. Falei com o Galvez, se eu pego o maluco lá de Anchieta aí, que a gente comentou aí no começo do programa, com a Glock, meu irmão. Não tinha nem hospital, não tinha ganso sendo socorrido. Eu acho que o para-brisa daquele gol tinha sido arrancado fora. Então, meu irmão, é a arma que, porra. A gente. A gente sempre sonhou, cara. A gente só via no filme do Edley Snipes, porra, um Glock é. dessa. Agora a polícia militar, porra, todo mundo de Glock é cautelada. E é um. Porra, meu irmão. E é linda, meu irmão. É bonita dá, pra caralho, Dá uma moral do caralho na tropa, porra. Isso aí é o mínimo, né? Porra, é o mínimo, Mas porra, demorou é mínimo. pra caralho pra polícia, porra, porra pagar uma quarentona, Glock. Como que eu ia ficar disputando a pista e vagabundo roubando aí tudo com, com alongado? O cara com a 380. Não dava, não, meu irmão. Não tinha como, não. Tem, tem mais um? Algum... Não, pode falar, dá é continuidade, uma, uma situação aqui, Galba, que muita gente pergunta. uma dúvida muito grande. Irmão, quando você sai, você saca a sua arma ou você deixa em casa? Saca a arma. Isso é uma dúvida na tropa, tem polícia que, que deixa a arma, a identidade, tudo, saca a família. Mas se o vagabundo te reconhecer na rua, fazer é o quê? E outra coisa, pô, tu vai ficar na mão dos terroristas aí, com a tua família? Meu irmão, se o cara te reconhecer armado, você tem a chance de matar ele. Salvar tua família. Pode dar ruim? Pode dar ruim. Se o cara te reconhecer e você tiver na mão, qual é a tua chance? É, tá? Eu, irmão. Eu. Oh. Falei para você. Tô aqui porra no globo podcast mais famoso de policial. Caralho, tô botando a minha cara. Não tenho medo de vagabundo. Eu vou andar na mão, irmão? Eu vou andar pra disputar bala, pô. É isso aí mesmo. É minha Glock, é meus dois carregadores, é minha 380. E se eu tiver com condições financeiras de comprar mais uma, eu vou comprar. E é assim, porra, vamos pra disputar. Vagabundo não tá na pista para brincar, porra. Por que, que eu vou brincar? Então, porra, é de cada um, tá, irmão? Não tô criticando quem, quem não usa, não, tá? Pelo amor de Deus. Eu falo assim: ah, a polícia lá falou que. Não, meu irmão, é de cada um. Tem polícia que, porra, não tem Instagram, não tem Facebook, não tem mídia social. E, porra, ninguém sabe que o cara é polícia. O cara deixa a arma dele em casa, identidade. Porra, ele sai com, com, com a esposa, com os filhos. Às vezes o cara era um professor, então ele tem uma matrícula, ele tem um crachá o pendura um crachá no carro, bacana. É bacana, o cara vai ser assaltado ali, nego. Porque até o que não, eu sou professor, irmão. Leva o carro, levo, vai embora, o carro tem seguro. Brasil, meu irmão. Eu já vivo outra vibe, eu vivo outra vida. Minha vibe é guerra. Por mais que eu tente sair, tente me esconder, minha vibe é guerra, meu irmão. Não tem jeito. E vou te falar, irmão. O vagabundo, vagabundo, ele sabe, cara. O vagabundo, ele sabe. Ele. O vagabundo, ele tá lá na favela dele lá. Porra, mas ele sabe que quando ele sai ele sai pra, pra fazer as sacanagens dele, ele sai pra pista, ele tem um grande risco de bater com um polícia que a é disposição que vai entupir ele. Tá? O vagabundo sabe disso. Porque uma coisa que eu odeio na minha vida, cara, é um 5-7. Meu irmão, um maluco que sai da porra da favela pra roubar, pra meter um carro, pra subir no ônibus, roubar marmita de trabalhador. Caralho, meu irmão, esse, é esse cara aí que mata o colega na rua, cara. É um 5-7. Meu irmão, quando eu pego... O, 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 o vagabundo, e vejo que é um 5 na passagem dele, me dá um ódio, mano. vou me dá ódio mesmo, parceiro. É. O, o, o vagabundo, cara. É, como que a gente fala assim sobre respeito? na né? Nessa tese da polícia. Porra, tu é a polícia. Eu vou pegar um vagabundo, eu não vou pegar e não vou dar um tapa dentro da cara do vagabundo, assim. Pô, a galera tá pra mostrar que eu sou o polícia é brabo. Eu dou aquele tapa dentro da cara dele, eu não sou brabo. Eu vou ser brabo se ele trocar tiro comigo e eu quebrar ele e a pistola dele ali no chão. Igual tem uns colegas aí que me mandam ou conhece eu posto no meu Instagram. Esse é o polícia brabo, tá? Não é a porra, a gente sabe que tem uma margem de erro, o colega se exalta, isso aí não é mostrar brabeza, cara. Então, o vagabundo, ele sabe disso, cara, ele respeita essa porra. Ele fala assim, ó, porra, não, tem um polícia aí, mesmo. que esse cara aí, ele é foda, ele é troca-tiro, ele quebra, é pau a pau, ele vai subir na favela aí, vai ser mano a mano, vai dar ruim. Senão não o é um maluco que chega, porra, que fica dando tapa na cara dos outros com, com o vagabundo algemado, não. Isso aí é da balaria. Então tem essa porra, tem esse respeito. E o vagabundo sabe, rapaz. Ele sabe, rapaz. Irmão, e outra parada, cara. O, o colega, foi o que tu falou, meu irmão, é decisão. Da mesma forma, se tu não for ter a disposição para bancar, a arma vai ser também. O colega, porra, não, ó. Deixar deixa na mala, ou deixa no porta-luva, ou joga ali escondido. Irmão, deixa em casa. É Continua mesmo. sendo decisão do cara, mas como nós estamos comentando aqui, deixa em casa, irmão. Botou é pra puxar e dá. Se não, deixa em casa. Se não, deixa Tem em casa. Tá preparado. Entendeu? Te... Caralho, falou tudo. Tem um vídeo aí também que eu vi, cara. Porra, o polícia meteu a mão, não deu, o ganso quebrou a polícia. É, ah. porra. Meteu a mão e ficou aqui, ó. Vou dar, vou dar. Meu irmão, tá com medo de responder? Nem sai de casa, porra. Nem bota a porra da pistola na cintura. Irmão, puxou. Dá, porra. Vai responder? Vamos responder, porra. O cara tá armado. Qual, o que, que vai dar de ruim pro polícia, meu irmão? O cara tá armado ali, trocou tiro, tu quebrou vagabundo. É só não mentir. Não conhece, irmão. Aqui, ó. cara, porra, veio pra mim roubar, tava armado. Papel. Papel, porra. Aqui, ó. Joga no papel, meu irmão. Tá aqui a arminha dele, tá aqui o corpinho dele. Foda-se. Ah, a sociedade inflamou, tu quebrou... Foda-se, meu irmão. Não botou o corpinho na rua para matar? Tá com o corpinho para pra morrer, porra. Aconteceu, tô rindo aqui, que aconteceu lá no bairro. Na rua de cima. Aconteceu ontem. O que que houve? Tentativa de assalto, tentaram assaltar a filha do policial. Pô. O policial tava indo buscar a filha no portão. Conta, porra. Deve, deve Não, não tô sabendo. Não, não fala era, o nome do que Não, não por que, que foi? Entupiu o maluco? Qual foi? Aí, ele, quando ele estava saindo no portão, o cara falou, perdeu. Quando ele escutou, filho, o maluco já. Quebra-coco, filho. Aí foi troca de tiro, né? Aí, é bem o, assim, porra. O rapaz ficou lá, o Meliante é, o ficou cedinho. lá. no E tava sozinho. O maluco tava em disposição, o maluco sozinho. Pô, moto, moto nova. Então passou na rua, a filha do polícia tava entrando, ele perdeu, o policial foi, aí foi troca de tiro Uai, mas aí a polícia foi lá e tal, devidamente provavelmente deve ter não, responde aí, o porra, não, questão, não né, cara? aí o que, que poderia sair disso aí, vagabundo errado já... tá o cara que tá assaltando não, pô, não, não o policial... então, tô falando, fazer covardia com a, com a filha do policial, claro, ou que não seja feira com a polícia, com a filha do vizinho porque Explosante. não pode, né, não é só com a filha do polícia, não, irmão, é com ninguém, pô. Ninguém. ninguém. Isso. E os pactos. Ah, nós já nós falaram que o bairro. Foi ele, Foi ele, Foi ele. Volta, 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 Tá preocupado, viu? Volta, tá, <laughs> tá preocupado pra falar, né? Não, vó, volta, não, volta. essa porra aí, ó, senta aqui, conta a história pô. agora pra gente aqui, conta aí. Porra, aí é foda. <laughs> o bairrozinho dele é salgado, né? É, o bairro é, é ruim. Pô. É meu bairro também, cresci é, lá. lá. O Globo é made in com Made in. Cresci lá, época boa. É aqui? São a sala. São a sala. Oh, esse parceiro meu morava no Catarina. Caralho, mesmo. Hoje não dá mais, né, pra morar por uhum. policial. Não lá. Cara, todas as ruas da barricada. Tem, tem polícia, só né? Não tem, só não tem nas ruas principais, onde passam os ônibus, mas todas elas têm barricada. Teve um vídeo que rodou, acho que foi ano passado, um cara que foi baleado, né? Ele entrou na rua lá, os caras deram em cima dele. Aí vai falar, porra, não, o polícia é fodão. Às vezes surge um comentário assim, porra, meu irmão, esse podcast aí só tem polícia fodé, porra. Sim. Tem um <laughs> filtro pra sentar aqui, guerreiro. Entendeu? E o polícia tem as derrotinhas também. Só que é o seguinte, o cara tá aqui inteirinho, mano, então, né, Entendi. o Tiagão tomou um tiro no braço, tá com o bracinho dele de é uma coisa mais linda, só que o Malco tomou uma sete e meia outra, matou três e Caraca. saiu vivo, Duas entendeu? Horas da dela. Então, parceiro, o polícia tem a derrota? Tem, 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 porra, o polícia acontece uma situação ali, aquele amigo que tomou aqui, porque que eu fiquei assistindo esse dia. Bem contigo aqui. É, pô. Ele é Pesserg, né? É, é, no beiquinho que ele porra, falou. ele olha. tomou aqui assim no beiquinho. É. Por sorte que eu sou gordinho, que senão já era, meu irmão. É. Ele me ganhou a casa. Então, parceiro. Porra, foi então, bem, colega? Porra. Tá, porra, meu irmão, aquele moleque, moleque com um coração desse tamanho, moleque parceirão, meu irmão. Que honra de receber esses caras aqui, irmão. E essa, essa ocorrência dele em 2012, Mati. Ai, caraca, cara. meu. Martins, 2012, mano. Só agora, meu irmão, que nós conseguimos dá o mínimo pro moleque que quer é mostrar o feito do cara, mano. o moleque tava até hoje aí, ó, não deu mídia, não deu porra nenhuma. Eu procurando técnico de necropsia. Querendo falar sobre necropsia aqui. Bingou, o negão na minha mão. É o porra, irmão. E aí, parceiro? Tá para somar lá com a gente? Não, porra, e tal, não sei o que eu falei, porra. E aí, mané? Cara, tem uma situação, você assim. foi como é que é? Caralho, irmão, cala a boca, ele não fala amarrada não, que dia que tu vai? Porra, irmão. Entendeu? E Como aí, é? porra, aí, só pra concluir esse raciocínio, o que que o polícia tem que fazer, irmão? A polícia vai tomar os cuidados dele, porra. Vai continuar na comunidade? Não vai, irmão. Vai dar um, vai dar merda. Vai dar merda. Entendeu? A polícia vai ficar de bobeira na rua. Vai ficar doidão na noitada. Vai isso, aquilo, irmão. É isso, porra. Agora, o polícia quer tirar o principal, que é a arma? Complicado, uma né, coisa irmão? tá errada, né? É complicado, irmão. Então é complicado. essa porra aí. Manda aí, mano. Volta. Vamos lá. O Marcos... Marcos Basaglia tá presente nos últimos, últimos podcasts aí. Valeu, Marcos. Tudo bom, Mudou irmão. Aqui. Show de bola de live. Abraço. Papa Fogs. O cara é da casa aí. Tirou de onda, irmão. Essa porra aí, irmão. Tirou onda. Todo mundo aqui, bravo. Todo mundo aqui no... A missão é a mesma, irmão. A missão é a mesma. Cada um na sua atribuição, com a sua com seu, sua particularidade aí, mas a missão é a mesma. Grande abraço pro meu primo Juninho aí, o Siqueira, o moleque que passou na prova da Federal aí, vai incorporar. Deus quiser, quem sabe aí, né? No, no fim do ano já não temos história boa para vir no grau. Moleque fotos também aí, fechamento. Tô, tô com orgulho do moleque. Vai bancar a fronteira? Vai, vai ter vai coisa pra mim. Vai. Vai, vai. Ter, vai ter coisa. Não tem como bancar, vai bancar a bancada. outra pode mandar. Irmão. Sandro Furtado mandou em dólar. Provavelmente tá lá nos States, né? Bom. Fala, Glauber. Pergunta pra, é, uma pergunta para você e pro convidado. Entre uma Mark 23 e uma USP Elite, as duas são Calibre 45. Quais vocês escolheriam para ganhar de presente? Acho que ele tá querendo mandar. o oh, um oh, oh, é, Rapaz, não Ei, brinca irmão, assim não, irmão. Irmão, olha só, eu não vou nem escolher. Ele escolhe aqui que sobrar, manda para mim, irmão. Manda SP-23 aí, por favor. Não brinca assim não. Porra. Porra, porra, porra irmão. Você meu tá convidado, doido. porra. Ele escolhe. É Doida. Porra, prazer. Obrigado, irmão. Vai que vem, porra, irmão. Já pensou? Oh, Essa brincadeira porra. do cara é verdade? Porra. porra. Aí, eu, aí, meu irmão. Aí eu, te, aí eu te prometo, eu te entrego um ganso morto de presente. <laughs> de 45. De 45 no, e na mano. peitola, tá aqui, ó. Que eu prometi, tá arriado aí o vagabundo. É, Começa a andar com meu carrinho nas áreas de risco, onde tem mais roubo. Se foda, meu. Vou testar <laughs> essa porra aqui, ó. aqui é pro amigo. <laughs> de 380, eu fui, porra, no de Filha, vai ficar em casa quietinha. É. A gente vai de 4,5. Beleza. Fala, mano. Rodrigo Ferreira, vibrando com todas as suas ocorrências do Sargento já. O outro Porra, já tá, já mano, tá antecipando, aqui, já a Sargento sou Martins. A espera. Sempre bom. admirei todas as forças. E o canal chegou para expor todas as realidades pra cada futuro policial que deseja abraçá-las. Zé Aru. É o Bruxo. É o Bruxo. É isso aí. Pô. Bom. Muito bom. Acabou, mano? Acho que chegou mais um aqui. Deixa che eu dar uma olhada chegou aqui. Chegou um o membro aí, né? Chegou o um membro, foi o um membro. É isso aí. Chegou o um membro. Essa super porra, chat irmão. zerado, galera. Mano, como Dedo é que tá o like? Audiência? Como é que tá a audiência? 1.260 pessoas. 1.260 pessoas que eu tem, guerreiro. Pô, irmão, Pera aí, já é uma hora, 1h30. É. 1h30, é meu irmão, cumpriu uma missão, parceiro? Porra, missão cumprida, irmão. Te falar é, eu, eu tô feliz, cara, tô satisfeito, Eu tô grato tá? a vocês. De estar tá me dando essa oportunidade de passar um pouco da minha vida aqui. Por exemplo, essa minha ocorrência aí, cara, do LX, porra, quase ninguém sabia, cara. Passou na Recopa, tu tem ideia. Aqui tem mais mais visibilidade do que, porra, uma emissora que postou a parada lá. Eu tive que dar entrevista de máscara. Eu fui por quase morri, cara. O cara não fala isso aqui. Porra, meu irmão. Rapidão, hein, Aqui não, meu irmão. Aqui agitado. a galera queria saber, caralho. Que isso, cara? A polícia maluco, foi lá e pegou os caras. Peguei os caras, porra. Foda-se, foi baleado mesmo. Um foi pro cacete. Então, pô, irmão, bacana demais, cara. Foi, foi até a mais daquilo que eu esperava, cara. Tá? Foi, porra, tão satisfatório que, que pô, meu, meu irmão, é, eu vou carregar você com a amizade que eu vou ter pra vida toda, parceiro. Aquilo que eu te falei no começo. Beijo, no que bom. precisar do Martins, pode ser a hora que for que tu vai ter um amigo, irmão. Porque esse, essa porta que tu tá abrindo aqui pra gente, cara... Porra, meu irmão, é... Coisa que você não, não tinha visto aí fora ainda. cara. Alguns vão copiar, alguns vão fazer parecido, mas o progenitor de tudo é o Glauber, porra. Esse cara ali, cara, que falava comigo, pô, meu irmão, podcast do Glauber. Eu falei, porra. que Eu confesso que eu não, não tava tanto atento. Fala Glauber. Porra, peguei lá, meu irmão. Posso ser o brabo que for, tá, irmão? Mas dentro de casa, minha mulher falou assim: ó, oh, tô de plantão, tu lava essa louça aí pra mim? Chegar amanhã do plantão, tem que estar tá na moral, a pia. Eu falei, cara, vou fazer pra lavar essa porra. Eu peguei. Botei lá, fala Glauber. Aí comecei a ver a ocorrência do parceiro que foi baleada, vi ah, do sacramento. Aí fiquei vendo e lavando aquela bilhão de a pra minha mulher ali, ficou meu irmão. a moça, né? Porra, e como? Fala Glauber, assistindo. Então, porra, é maneiro, cara. A galera aí Aí vou te falar, porra, eu sou polícia. Eu curto, eu curti. Me amarrei em ver um colega contando, porra, o que aconteceu na vida dele. Pô, tu imagina a galera que não é polícia, a galera que é comerciante que gosta, a galera que tá prestando concurso, porra, deve ser muito bom assistir, cara. É. Entendeu? Eu tô do lado de cá, eu não, não sei, mas eles devem, né, cara, porra, gostar muito. Então, irmão, porra, tu que, é tu que tirou, né, parceiro? Tu que é o né? Papai, papai do céu abençoa, irmão. Como eu te falei, eu sonhei, sonhei mesmo, irmão. Quem, quem acompanha o canal sabe a história do canal. Tu tá aqui em casa, né, irmão? Aqui é minha casa, parceiro. Um, um quarto e sala, aqui é a sala, tiramos o sofá, montei o estúdio. Porra, maneiro, maneiro. Então, tipo assim, aqui, irmão, meu moleque não tem mais onde brincar, minha família tá aí. É, é o estúdio do, do Falagor. Meu, meu filho fica tudo feliz hoje, né? Então, parceiro, sonhei, mas não chegaria em nada se não fosse vocês, irmão. Porque isso aqui é feito para vocês. e Eu tenho minha atividade, porra, tô, tô, tô lá na minha casa, tenho minha arma e tal. Mas aqui, irmão, é vocês, entendeu? Então, irmão. É isso, parceiro. E, e nessa missão que eu falei contigo, né? a missão aqui é simples, parceiro. Não tem como dar muita volta no canal. É engrandecer a instituição, polícia ganhando e vagabundo se fudendo. Essa é a missão. Acabou. Irmão. É o que o comerciante quer ver. É o que o pai de família quer ver, irmão. É o que a sociedade toda quer ver. A sociedade tem três: é o tripé da sociedade, irmão. Saúde, educação e segurança. Acabou. E nós estamos aqui na segurança, irmão. Não é, a proposta não é ser especialista, é comentar, é adaptar, que é porra, não é mostrar, meu irmão. por isso é isso aqui, ó. Tá ligado? Isso aqui é PME. É bem Entendeu? Assim, né? É isso aqui que acontece aqui agora. Ou tu assiste aquela merda lá daquela televisão, ou tu vem aqui saber qual é a real, pô. Aquela merda daquela televisão lá tá levando a tua filha pra favela. Tua filha tá dormindo com a porra de um vagabundo fedorento lá. E nós estamos te mostrando aqui qual é, irmão. Isso aí. Bota a tua filha pra assistir aqui o polícia e ver qual é. Então, irmão, nesse sonho aí, cara, Papai do Céu entregou muito mais do que eu pensei. Me deu o presente de receber vocês, de ter vocês, porra, com meus irmãos. Então, assim, porra, hoje, irmão, é uma camaradagem do caralho. Isso é maneiro. E, e porra, feliz demais, irmão. Parar de rasgar essa seda aqui, né? É, mas é porque é sincero e ao ponto de, porra, o convidado programado, planejado, anunciado. O colega não pôde vir. Os motivos dele, pô, que tá muito à frente do canal, e pode vir outro dia. Família é família, prioridade é família. O colega não pôde vir. Três da tarde eu falando contigo. Porra, essa foi sinistra, irmão. E tu, porra, chegou aqui hoje, entendeu? Era pra tu chegar daqui a duas semanas, mas de repente o dia era hoje, guerreiro. O dia era hoje, foi foda hoje. Sim. Talvez daqui a duas semanas, três semanas, era outro podcast, outro dia, pô, entendeu? deu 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 o erro aí pô, mano volta olhando aí pra gente ó o que que houve irmão tão invadindo o um prédio qual é entendeu deu problema mas aí deu bom parceiro no final dá bom Cara, é esse mesmo, né, irmão? Não foi forte, isso, mano? irmão. É, plano de. A bruxaria rolou aqui mano, nessa porra, é, irmão. É o patama do bruxo, cara. Pô, eu vou te falar, eu sou muito apegado a Deus, cara. O pessoal pensa, pô, tu é crente? Não, eu não, não sou, irmão. Crente todo mundo é, gente. apegado, é pegado, né? É. Eu não frequento a igreja, tomo meu gelinho, mas eu sou devoto de Jesus. e agradeço, pô, ao pai por estar aqui hoje, a oportunidade que você me deu. Me ligou três horas da tarde, eu tava na praia com a minha filha em Rio das Ostras, irmão. É. Estiquei pra Magé, meu irmão. De Magé, vim para o podcast, então, porra, meu irmão, foi aquela triangulação. Eu falei, não, eu vou ali. Irmão, vem, vou, porra. Vambora, vou botar de férias, pô. Eu bato aqui e boto lá de novo, não tem problema. E, porra, a gente começou, né, irmão? Eu falei, caralho, mano, é o bruxo aí, ó. É? Mas, porra, do jeito que tem uma cargazinha negativa, a gente não vai agradar todo mundo, né, irmão? Sim. Tem um que vai falar assim, essa porra desse podcast aí, não gosta do Glaube. Outro vai falar, porra, Martins embusteiro, pagando embuste aí. Aí, porra, até um colega do, do Macacos, ele tomou um tiro na perna. Na providência ali, Ué, o Évio Bonfim, meu irmão. Porra, hoje ele é do herói do Rio, não tem uma perna. funcionei no local que ele, que ele. Ele me ligou e falou, irmão, essa porra aí mesmo, caralho, vai mesmo. Essa porra aí não é embuste, não, meu irmão. É o que tu viveu na tua vida, é o que tu é. vive. É o que eu vivi, fui baleado. Porra, tô vibrando aqui. Caralho, moleque, porra, a visão aí, do a aí. Tu reparou, né? Aí, aqui, pô, o herói, eu tinha visto no começo. Herói do Rio. Parceiro Herói do Rio. Sargento Fávalo ah. teve aqui. E é isso, irmão, nossa missão é essa, parceiro. Eu tô em contato com o um colega do Acre, colega do de Alagoas, já tá confirmado dia 17 de fevereiro. Sargento velho, brabo de Alagoas, vai vir aí, é um spoiler, aí tu vê quem é. Cara, cara bom. Caralho, irmão, tu tem, hum, tu tem Telespectador é espectador da Austrália, cara. Tem, pô, tu viu eu lá? Não, tem também meu, Meu cunhado tá na Austrália lá, pô. mandou um abraço pra você. Alô, Maurício, forte abraço. Largou a PM do Rio e foi embora pra Austrália. É, eu tenho um amigo que largou e foi pros Estados Unidos tá também. Tá em Sydney. Então, assim, tem um camarada que tá sempre aí, o Matheus, né? Isso. Da Austrália, tem rapaziada da Noruega, do Japão, Portugal, tem um monte, Estados Unidos. Porra, e mania. aí, irmão? É ah. isso, irmão. A gente sonha isso aqui, irmão. Mas o pai sonha muito mais, parceiro. E essa energia aqui faz isso acontecer. Se fosse de mentira, estaria em queda, igual tem outros canais aí, em queda. O nosso tá subindo. Não tô falando isso para tirar onda com ninguém. Já cresceram para mim na internet aqui no começo, um fanfarrão aí. E eu vou falar mesmo agora, foda-se. Tirou onda, pô, esse canal de merda, o canal tinha 25 mil. O canal tá com 300 e não sei quanto. Porque não é canal de merda, é canal de homem, irmão, canal de polícia. Canal de quem é de verdade, meu irmão. Que não tem busca nessa porra, não. E volta a dizer: não sou eu. Eu não sou nada aqui. Eu só sou o cara que acreditou, botou a cara, botou dinheiro que nem tinha, acabou com a sala da casa e fez acontecer, irmão. E o que você faz todo dia na polícia, os parceiros estão aqui na PME fazendo, eu tentei fazer para dar espaço para vocês. E é isso, irmão. Irmão, vamos, vamos, vamos encerrar. Quer uma de finalzinha do Bruxo? Só pra ir embora? Não. Porra, na de, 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 ai, da central? Irmão, porra, Dá pra ir ou não? Irmão. Dá pra ir. Antes, antes de encerrar, posso ver o superchat ou você. Não quer... vai encerrar, Walter Tá dormindo, Walter ele, ele tá falando <laughs> porra. Eu vou, eu vou largar <laughs> ele Vai cortar mais bruxos. uma, irmão. A última do bruxos aqui. Porra, mano. Eu ia embora, eu tinha esquecido dessa Aldomaro. Fala do Bruxo, Paulo Aldomaro Costa, porra. É o nome da rua na Providência. 4 horas da manhã, eles acharam que o Patamo tava dormindo. Porra, meu irmão, tamo vindo pela Central do Brasil. Aí tem o... aquele viaduto ele tem a antiga rodoviária, a rodoviária fedorenta que tem ali. Pô, tamo vindo devagarinho com um patamo, Daqui a pouco a gente olhou assim, meu irmão, um gordinho. panguano, aí, Cochilando. E caralho, meu irmão, o maluco tá dormindo? Daqui a pouco, porra, com uma mochila, meu irmão. Mochilona, uma pistolinha aqui assim. Não sei se você tava nessa posição. Acho tava assim, ó. Ele tava aqui, aí a Gordinho tava assim, ó, ó. Alucinação. Eu falei, caralho, mané. Dá pra pegar. Desembarquei. O sargento, calma aí, ô, filha da puta. Eu... Meu caralho, dá para pegar. O Inácio veio comigo. Inácio, quase que eu esqueço dessa, tá, irmão? Você, te devo... Te devo 10 centavos. Sabou minha cobrar. vida. Meu irmão... atravessei a rodoviária velha. O patão deu uma volta lá por trás. Silva, Ricardo e Laerte. Ouro. Vai eu. Correndo. Cavalo corredor de sempre, né? Falei, pô, dá pra pegar, ele tá dormindo, pô. Vou matar esse filho da puta, essa pistola, né? Vai acordar ali do susto, ele. vai me dar um tiro, eu vou dar outro nele. Vai ficar ali mesmo, de meiota. Entra pequeno sai gigante. Vai se fuder, beleza. Daqui a pouco o gordinho, ó. Pô, olhou. Meu irmão, ele deu pro alto, em cima, deu pro alto. Esticou. Porra, o gordinho corria pra cacete, rapaz. Ele entrou num beco, esticando. Só que eu tava correndo, eu falei assim: porra, o eu corro, eu pego ele, que eu vou fazer. Corri mais um pouco, falei: na, se você dá que eu vou pegar ele. Eu joguei o meiota pras costas e ó, que coisa eu saco. Porra, vou com a pistola e rebento ele de pistola. Meu irmão, um buraquei num beco, um beco escuro, um beco escuro. Essa aqui é, é. que eu tô contando é porque é derrota, tá, rapaziada? Pra não falar que o cabo veio aqui e contou só, só a vitória. <laughs> Teve derrota, tá? Pra fechar com essa. Meu irmão, embura aqui atrás do moleque. Blu, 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 blu. Daqui a pouco o moleque sumiu na escuridão do B que tô indo atrás. Porra, o Inácio veio. Martins segura, segura. Daqui a pouco só deu pra ver aquela labareda assim, do final do B, com as cinco labaredas. Pistolada cantando, eu falei. Puta que pariu, meu irmão. Pulei debaixo atrás de uma casinha de bomba. As casinhas de, de cimento, Sim. só tinha aquilo ali pra mim. E abriu. Era pra eu ter morrido ali, irmão, naquele beco. Deus colocou uma casinha de bomba ali e falou: pula aí. Deitei ali, naquela casinha, a bala voando. Porra, o Inácio botou a cara quando o Inácio botou o fuzil assim pra tentar me ajudar, tomou um destilhaço no dedo. Caralho, Martim, mantém, tá dando ruim, tá dando ruim. Porra, eu me joguei ali, peguei o fuzil, coloquei em pé, né? Deu pra ficar apoiado assim no fuzil, a caixinha de bomba, eu atrás da caixinha de bomba. Tiro pra caralho, meu irmão. Moleque de bloco. Blá, blá, blá. Não dava pra gente pegar. Aí, porra, desceu desceu o moleque. Aí veio o Silva, veio o Ricardo, o botar, porra, O Silva botou a porra, fuzil e a voando, não dava. Daqui a pouco o Silva. Ó. Bá, ó, bá, bá. Quando estalou o 762, que eles. Caralho, mas eles estavam andando, porra. O gordinho vazar, pra eles vazarem e subir lá no morro e continuar ganhando. que, porra, meu irmão, do jeito que eu tava ali, eu falei assim, cara. Porra, esses moleques vão vir. Pra frente, vamos prosseguir, porra, vão me matar aqui. Eu tenho que tentar arrumar uma posição para eu pegar o meu fuzil e embarulhar eles aqui nesse beco. Só que eu não conseguia ver nada, meu irmão. Eu só conseguia ver os moleques aqui atrás. E eu falava, Inácio, pô, como é que tá essa porra? Me fala ele, calma, meu irmão, mantém, fica, fica, fica. E o Inácio, como é que tá aí, meu irmão? Como é que tá aí? ele? Irmão, fica, pegou estilhaço no dedo, estilhaço no dedo. E o Sigo gritando: meu irmão, fica aí, porra. Fica aí. Eu falei: não, não, não vou ficar, não vou ficar ele fica, porra, caralho, aquela tensão e bala voando porra, o Silva botou lá de novo bah, bah. deu aquela cessada falei, porra é agora, ele, não, não vem não, fica aí, não vem não falei, não vem um caralho, eu levantei para trás quando eu ganhei para trás, um moleque de pistolada bah, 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 bah. passando aquela porra no chão falei, caralho, quase que pega, mané quase que pega, e daqui a pouco zimpou na orelha de Ricardo Filha da puta Porra, quando a gente olhou uma Kombi velha que tava assim perto da rodoviária, a Kombi toda furada de tiro. O tiro do moleque tava pegando reto assim, ó. Porra, isso... eu só tinha aquela casinha de bomba, irmão. Ou era aquilo ali ou eu ficava pegado. Se eu consigo progredir no beco ali e passo da casinha de bomba, hoje eu não tava nem aqui pra contar a história. Foda, né? Aquele dia ali não deu pra pegar, a gente não ganhou. O Silva falou: caralho, mané, porra, que pica. Quase pegou, eu falei, quase peguei, pô, mas deu ruim. E tu vê, né, meu irmão, a mesma vontade que deu, deu bom, tem dia que não dá. Tem dia que não dá, porra. Porque tu, porra, dá pra pegar, vou, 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 calma aí, já foi. Aí, a partir dali, irmão, hum? tem que desenrolar. Então, irmão, essa vivência, é. eu passei esse perrengue, um tirozinho pegando do lado, pegando perto. Por que, que eu tô falando isso? Pô, tem amigos que vieram aí, que já foram foram baleados, né? Foram atingidos. Eu nunca tomei tiro, tá? Graças a Deus, o pai sempre me protegeu. Pô, tem esse vídeo aí que eu tomo, porra, um tiro que passa muito perto da minha cabeça. Esse aí da Aldo que passa na perna, passa do lado. Porra, o Inácio toma de estilhaço. Então, são situações que a gente passou, meu irmão. Vem aqui, às vezes, o cara fala assim, pô, mas maluco foi lá, né? Só baleado que vem aqui não, meu irmão. É quase baleado também. A gente passou esse perrengue, foi uma parada séria, a gente eu particularmente quase morri porque porra, eu tomei uma decisão é, errônea naquele momento, não era uma decisão porra, poderia ter dado bom, mas deu ruim então é o que a gente vive só você que tá num momento decide só você que sabe se tu vai matar ou se tu vai morrer a tua farda tá ali, então meu irmão essa é a vida da polícia militar essa é a vivência do policial militar e esse é o patama dos bruxos, meu irmão medo de porra nenhuma, a gente só tem medo da mão de Deus e vagabundo, meu irmão. A gente tá acabando a bunda deles. Zero. É o bruxo. É o bruxo, Nossa, irmão. E a vontade, errar com vontade de acertar, irmão, não é erro. Entendeu? Mano. Entendeu? Faz parte. Essa porra aí, irmão. Podcast 75. Brabo, mano. Volto. Não vou acabar, mano. Volto. Podcast 75. Dos bravos. Manda like. Fala, mano. Volto. Juan Caio Cruz. Melhor podcast do país. Aprovado na PMPR. Em breve serei Mike lá na gloriosa PMPR. O que precisa para ser um PM operacional de verdade, Cabo Martins. Ah, assiste o podcast <laughs> do Luiz Talvinho, tá parceiro. Assiste aí é que vai ver, ver hein, irmão. Entrei na resposta, é, mas... não, mas é bem isso aí, irmão. Tem uma, uma vivência aí para você aí que tu vai ver se tu quer ir para papelada, para administração, ou tu quer ir para guerra, tu quer ser operacional. É. Boa. Se quiser ir para guerra, passou no concurso certo, irmão. Bom. Thales Alexandre. Quase duas horas da manhã e todo mundo acompanhando. Quem é de verdade é diferenciado. Manda um abraço aí para Volta Redonda. Thales Alexandre. Irmão, no começo da PP Macaca, a gente tinha que escutar o ônibus para Volta Redonda. Tem muito polícia de Volta Redonda que trabalhou comigo, tá? Forte abraço aí, Volta Redonda. Rapaziada da maneira, pô, é que eu lembro do minha rapaziada. Tu faz uma amizade, né, é. cara? Dez anos sem ver os caras. Então, Volta Redonda, forte abraço, cara. E obrigado aí, essa galera que tá assistindo, né, e, porra, tem vocês, tem essa galera para assistir isso aqui que, que a gente vive e a gente não é nada, meu irmão. Então, porra, brigadão mesmo. E, e, porra, isso aí, irmão, isso aí é. Não tem preço, meu irmão. Poxa, isso aí. Cara. Isso aí a gente não sabe a gente não tem como explicar, irmão. Quando eu volto pra casa, eu falo, caralho, o podcast foi foda, irmão. Porra, 1.200 pessoas, duas horas da manhã, irmão. Isso aí tem é, é foda, maneira, irmão. É do caralho, não tem como explicar, irmão. Fala, Walter. Thunder Fernandes, aquele amigo lá que falou do pai dele, ele botou aqui: não mandei o nome do meu velho. Pro abraço. Marco Davi, o passarinho. 26 milhões. 26 milhões. milhões caralho, é, irmão. Alô, Subir! Subir! Choque, de e etc. Uou. Vários altos e gansos deitados. 26 Uou. milhões. Uou. Zero! É o sub, bruxão! <laughs> O Subão, vem pra cá, porra. Vem pra cá, irmão. 26 milhão Bom, máximo respeito, hein? Isso aí. É isso aí. Vou, vou agradecer aqui o Vega Predador e o Lucas Vieira que se tornaram membros do canal. Então, galera, muito obrigado aí. E é isso aí. Bora com você. Beleza, irmão. Obrigado. Antes, antes de te agradecer mais, quero agradecer o Mano Volta. Mano, volta. Mais um dia aqui. Essa porra não tá aqui se não fosse você também. Às vezes eu te dou uma zoada. Não chora não, irmão. Não, tá maluco? Chora não. Chora não, eu tô Chora não, que tu é, tu é coelhão, irmão. Tá ruim lá, mas vai ficar bom. Porque vai mudar essa porra, vai, mudar, vai, vai ficar cara. igual quando a gente era moleque lá, é isso. no máximo tampar na porrada, correr, tacar pedra, ah, pau, essa porra aí, bom. tem que voltar, e porra mano, brigadão tá, Tamo junto. Hoje, hoje, hoje foi começou tenso, mas quero o começo, no final fica bom, fica bom porque aqui só tem gente foda, então não Pô, tem como mano. dar ruim, meu parceiro, brigadão irmão, brigadão pela disponibilidade, pela disposição, ter vindo, Principalmente pela exposição na polícia, o Rana Farda. Por estar, porra, estende meu, muito obrigado pros colegas. Patamos dos bruxos, não só lá, toda a rapaziada, o grupo lá dos 256, é isso? É, pô. Manda meu um abração lá. E, porra, a rapaziada que fala, meu irmão. Porra, foi lá no Globo canal fora, porra, Globo fora tu fala, não, irmão. É um molequinho, gente boa, <laughs> garotinho lá, magrinho, da barba branca, irmão, na humildade, e o canal é pra eles, parceiro. Bom Beleza? Então, é isso aí, tamo juntão. Obrigado pela contribuição, irmão. O teu tijolo tá aí. Precisar da é gente pesado. aí. Vamos fazer milhão nessa porra aí. Pegar porra, essa enorme. tua história do RX aí, igual o Tiagão lá. Vamos trabalhar. A partir de agora é com a nossa molecada aí, trabalhar no esporte. Bom, e a meta é mostrar pro mundo aí o valor da PMR. Bom, obrigado pelo convite, tá, irmão. Obrigado pela porta que se abre aí. Jesus Cristo, porra, que me rege, tá, Jesus o Senhor, ele que deu essa oportunidade pra gente estar junto aí, estreitando os laços, né, irmão? Obrigado de verdade. Obrigado essa galera que assistiu a gente aí, tá? Essa porra aí. E zero. Ó. Só só vive o propósito, quem suporta o processo. Zero é o bruxo. É o bruxo. E é o Fala Globo Podcast 75. Tamo junto e Fala Globo. Pô, acho que eu falei o Glau.